Oi pessoal, sou eu, o Pequeno Smirnoff! O Ben Yur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras! As grandes aventuras do Pequeno Smirnoff! Até mais! Desculpa, patrocinadores, aí, desculpa aí. Cara. Desculpa aí. Olha é. o oh, eco. Eco. Ou, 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 ou. Desculpa aí. É. Se é a sua primeira vez, Yuri Moraes, <laughs> Bento Ribeiro. bem o podcast, o podcast do <laughs> Jovem Místico, né? É, jovem Místico que, que cobre o um umbigo agora. Ah, é. Isso, exato. Eu não vou mostrar, mas é uma coisa Mostra, que... aí, mostra Não. Aí. Cara. <laughs> Bento estava no carro hoje, cara. Não só. Ele cobriu realmente o umbigo dele. Como ele estava lendo os horóscopos, cara, para ver que se Capricórnio e Gêmeos combinam, né? Que é, são Os nossos signos. Isso. E aparentemente não, né, cara? É. Deu um coraçãozinho e meio só, de cinco, cara. É, de acordo no... com a capricho, capricho né? a gente não combina tanto. Mas era. Quer ler um pouquinho? Uma disso? coisa amorosa, na verdade. Quer ler um pouquinho né? da nossa combinação aí? É, será que que você tá, leu? tá na página? Tá na ah, página? Acho que tá, né? Você estava lendo Tá na tava... página. Né? Gêmeos e Capricórnio são signos completamente diferentes, começando pelo elemento ao qual eles fazem parte, ar e terra. Assim como na música Te Devoro de Djavan, Capricórnio não consegue compreender a forma de pensar tão viajante de Gêmeos. Ele não entende como que Gêmeos não. Ele, ele não entende como que Gêmeos não consegue ver o mundo da forma lógica e racional que ele mesmo vê. Ainda assim, há um magnetismo físico que atrai esses dois, hein? Teus sinais me confundem da cabeça aos pés. Mas por dentro eu te devoro. Teu olhar não me diz exato quem tu és. Mesmo assim, eu te devoro. Essa é a música, né? Esse é o tipo de coisa que eu venho no carro <laughs> com ele lendo para mim, cara. É, eu não aqui. posso fazer nada, eu tô dirigindo. Tá continuando. Se na cama eles se dão muito bem, ah. a atração não irá faltar. Por mais que o tempo passe, eles precisarão encaixar, e equilibrar suas naturezas diferentes para fazer com que esse relacionamento seja duradouro. Certo? Capricorniano olha o geminiano de forma intrigada. O que, que essa pessoa tá tentando fazer? <laughs> e os gêmeos é como o vento previsível. É quase impossível você adivinhar para qual direção o vento sopra, como é. um geminiano. Quem vê o pixel tá acostumado já é. com isso. E por mais ao último, por mais que é. o conselho da astrologia seja, não tente adivinhar para onde Gêmeos está indo, Capricórnio insistirá sempre, maçantemente em saber a resposta para essa pergunta e poderá se frustrar quando perceber que Pois Não é. há resposta. Essa é minha vida agora, pessoal. Tô preso no estúdio. Caprista, tá... uma salva de palmas para Capricho aí, grande ah, é a Última, olha, mais o mais é. estranho que possa parecer, Capricórnio irá atrair Gêmeos com seu mistério, sedução e ó psicológico. Já Gêmeos será visto pelo Capricórnio com alguém que poderá ser útil. De alguma forma! Caralho! Tá aqui, ó. Não sou o que tô dizendo, não. A é, internet. Do é o ca... site da Capricho. Caramba, eu sabia, eu sabia. Pois é, cara. É. Mas tudo bem, vai. É a vida, Finalmente, né? tudo foi descoberto aí através do site da Capricho. E olha que eu não li tudo, não. Tinha muito mais coisa é. aí. Tinha textos e textos. Qual que é a próxima coisa que você vai fazer agora, o cara? Que... Além de cobrir o umbigo. Além de cobrir o umbigo? É. Cara, próxima coisa na minha agenda. Porque no começo do, do é. podcast, né? No começo que a gente começou aqui a fazer o podcast, eu tava cheio de, de vida, projetos. Eu tava risada com o Tony, com a Jéssica. Oi? A gente. É, o é, é, que, que tá rolando, galera? O que, que tá acontecendo? Tô tentando trabalhar. Tô, tô Pô, tentando pelo amor de Deus. falar que a gente tem que faz, falar algumas coisas aí. É, então, aí. Obrigado. Esqueci o que eu tava falando, mas é, esqueci totalmente o que eu tava falando. Você estava com vários projetos? Isso, falou, ah, vários é que... projetos. É tira, exato. né? Não, sim. Começou aqui, não tava com vários projetos. Hum. Lutas, é, dirigir, ah. helicóptero, atirar, Entendi. É, saltar. Qual que infinitas. você foi atrás de fazer? Não, ainda nenhuma. Mas a primeira da minha lista agora é dirigir. Vou tirar isso da, yeah. da oh. frente. Quando? Pô, já começar amanhã, já. É? Já vou procurar, e... já a escola, pá. E o título de eleitor, tirou? Isso aí, quando eu for para o Rio, em breve. Tá. Quando eu for para o Rio de Janeiro, eu vou regularizar esse título de eleitor, apesar de você não acreditar em mim. Opa, ah, grande Igor! É. Oh, Show, obrigado, é. irmão. Legal. Nenhum cumprimento, fiquei no vácuo, mas tudo bem. <laughs> relaxa, é, relaxa. Eu... Daqui a pouco Para quem já acompanha se o podcast, o, o pessoal sabe que o Igor não gosta do Bento, ele vai falar o porquê é. hoje. Vai, tudo vai ser revelado. E, aproveitando, nosso convidado, a gente já vai chamar ele aqui, mas o nosso convidado de hoje é o Igor Guimarães. Isso mesmo. Melhor comediante de stand-up é, do Brasil. E eu cara. soube também por fontes fidedignas. Sério, juro. Posso falar? Deixa eu só terminar de falar. Ah. Tô, tô, tô falando do nosso convidado Ala aqui. Fala aí, irmão. Melhor então, convidado vai. de stand-up. Melhor convidado. Melhor comediante de stand-up do Brasil. E um comediante... Raramente isso acontece. Um comediante que manja muito de filmes, cara. Olha. É. Olha aí. Olha o ego como ficou. Tá na Olha cara. É baba-ova de tantas <laughs> pessoas aqui, <laughs> Mas aí é. eu vou te falar, é. eu sou por fonte fidedignas é. que o Igor Guimarães, o nosso convidado é. hoje, é um cara super erudito também, e hum. já leu até o Meu Pai, alguém me falou que ele já leu algum livro do Meu Pai. Não, você é leitor. Outra, outra coisa... Junto é. com aquele outro cara que sempre aparece com um livro na mão também, esse sempre tá com, lendo, né? mas outros a gente não sabe é. se lêem ou não. Um dos os poucos fazem. comediantes que lêem também, né, é. cara? Caramba, é. é, vamos, é. vamos fazer... Falar sobre as nossas coisas para o entrar logo, então, sim, galera. Hoje, nosso patrocinador aqui, ó, Insider. Você pode notar que estamos bem ó, vestidos hoje, ó. não é mesmo? Para variar um pouco, certo? Você olhou o podcast e falou: caralho, o Bento, não tá parecendo um mendigo é, hoje. É, né, irmão, acontece. Pô, mas É bom parecer mendigo, as pessoas querem transar com você agora. É, eu tô vendo que agora <laughs> tem uma inversão de valores aí, né? Mais é legal que é. os mendigos, né? Mais é. força aí para galera. Bom. Mas vou te falar, gente, né? Se você notou, certo? A gente está vestindo aqui insider e essa camisa aqui é chamada que tem no meu guarda-roupa. Aliás, eu tenho, deve ter várias, né? Mas porque ela combina com tudo, porque ela é chamada de camisa coringa. E o que, que é? Quer dizer que essa camisa odeia o Batman? Não. Boa piada, cara. Não quer dizer isso. <laughs> quer dizer que é uma camisa que serve para várias ocasiões, todas as ocasiões. E eu vou te falar, se você é um cara que, como eu, faz esporte e sua. Né? Transpira, certo? Como eu, às vezes, às vezes não fazendo nenhum esporte também, vamos ser honestos aqui. Mas aí essa camisa, por incrível que pareça, ela dá, ela dá uma absorvida no suor, não fica aquela, sabe aquela nhaca, às vezes, que fica no suor? Sei, no, no... trabalho do <laughs> seu lado aqui, cara. É. Otário, <laughs> é assim, que Eu não me lembro de, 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 da propaganda. Se que esse, Pô, não... é, eles falaram pra encher a gente, tá. cara. Não, também. é, mas falar Continua, é vai, baseado vai, vai. na realidade não na ah, mentira, tá? Entendi. <laughs> Bento não tem. Entendi. É, mas às vezes todo mundo tem. Aí eu tá. dou, dou uma suada e não fica é, com, com o cheiro, às vezes, o, sabe? Pingando, talvez seja sua eu né? Mas não pinga tanto e dá para você usar é, em várias ocasiões, entendeu? Boa, eu uso mais para fazer é... exercício, ou você pode usar para andar na rua, como eu ando nas minhas caminhadas, que sempre desdenhando aqui. Um amigo que eu vou passear com um cachorro e gosto do meu cachorro, passeio com ele. Posso usar essa blusa Nunca também cara. e é ótimo porque combina ah. com várias coisas. Para uma calça jeans ou essa bermuda que eu gosto de usar, já combina. Show. Boa, e a, essa aqui é a Tech Shirt a minha do Bento e se você quiser ter uma também, você pode com o código do Benhur, que é BENHUR12 vamos aproveitar essa semana do consumidor 14 até o dia 21 promoções demais aí, com descontos demais BENHUR12, usa o código aí compra sua Tech Shirt aí Isso, a gente tá usando nessas cores aqui, mas tem as outras cores, modelos lá no site pra você ver, e o nosso cupom BENHUR12 que você ganha 12% de desconto, certo? Ele não serve só no dia dos... Uh finados não. Qual é o nome? Dia do Comerciante. <laughs> Semana do Consumidor. É, isso. Ele serve. Finados. <laughs> Ele serve para vários é. dias, não só esses, tá? Então você pode usar Boa. o cupom, você vai ter desconto para comprar qualquer item que você quiser, E ó, pessoal, pode mandar pergunta no Pix, que vai estar tá aqui, Super Chat, que o Iguinho vai entrar depois dessa vinheta aí, ó. Paulo para todo mundo! Venhur! Ó, oh, começou. Mais dois, Iguinho! Finalmente! Deus. Tudo bem! Finalmente uh! no Venhur! E aí, Igor? Boa Tudo bem? Nossa, que alegria, meu! Tô muito feliz! Deu 70 é... reais o Uber pra mim! <laughs> Pois é. A alegria tá tomando conta. Tem o um olho pequenininho também, né? Eu tenho, é, sou meio japonês. É. Né? Não sei se é gordura. Ou se é porque eu sou meio japonês mesmo. Sim. Né? Mas eu... eu não tenho parentes japoneses, não. Entendi. Mas... Eu gosto da Inside, viu? É muito bom É, né? então eles deram um presente pra você aqui. Ai, ó. obrigado, meu. Nossa, eu aceito. Ah, tá que aí, carinho. Igor Guimarães. Aê. Não é mentira, não. Olha, eu, eu falei desde, desde ontem. Eu falei, tá precisando de as roupas. A casa dele é boa, né? É. Você lava, você não precisa passar. E aí, Igor? E aí, Igor? Tá obrigado ótimo. por ter vindo, tá? Imagina, eu odeio podcast, né? Ah, eu vim porque o, o Yuri ficou me mandando ah, é. as mensagens. Desde que começou bem, eu tô chamando <laughs> ele incansavelmente. Todo dia ele fala, oi! Igor. E daí ele me Hoje ignora. De é Páscoa, Ele me <laughs> ignora, ele fala, pô, não gosta de podcast, daí eu vejo ele em Sim. dois podcasts todo mês. É. E eu falei, ah, o problema é com o Bento. Não, é que eu só vou um podcast que paga bastante pra mim. E aí eu Oi, <laughs> ah. <laughs> Igor. Mas eu ganhou uma camiseta, Igor. Não! Então, <laughs> tô tão frio. Oi, Igor. É. É, manda essa caneca pra cá, porque a sua é que tá com é essa bom. pedra é, em cima. Aí a gente coloca uma ah, pedra, um pedra em cima um pro Bento um é, no beber, confundi, confundi, não confundir. É. Ah, ok. E aí, Igor? Falando em ganhar coisas. Um lanche. Jess. Com nossas comidas, cara. Ela falou uma comida diferente, né? Uma comida judaica. Comida judaica. Um beijo pra todo mundo que é judaico. Cara, a gente não falou dessa cestinha aqui. Essa cestinha é pra ficar aí, não é, Jess? É, a tinha é mas que É, a gente esqueceu de ah, mencionar que é tem essa cestinha aqui do insider. Foi mal, Igor. Imagina, eu nunca ah. vou achar ruim é, isso. É, vamos lembrar <laughs> que o convidado não recebe nenhuma participação aqui do México, tá? Mas... <laughs> Apesar de estar aparecendo em câmera na hora, mas eu vou te dizer, ó. Briga. Essa sacolinha aqui, você pode botar todas as suas cuecas, todas as suas calcinhas, e aí você põe na máquina de lavar e ela não entra em contato. As outras roupas, você sabe? É, é, por isso. Eu acho que é pra não esgarçar, né? Ah, é, isso, exato. É bom que ele falou isso bem na hora que chegou a nossa comida também. É, né, desculpa da aí, Porque Eu ponho cueca, essas coisas na máquina é. de secar, elas vão perdendo valor, né? Elas vão esgarçando e tal. Eu acho que isso aí é preserva, né? É, o ideal é você é. ter 30 cuecas, né? É verdade. Uma pra cada dia da semana. Se já ouviu um cara, uma loja, que é. eles, eles fazem uma assinatura, eles mandam todo mês uma cueca pra você, uma, uma meia. Pra você, você não tem. fora? Que... Eu, eu, aí eu perguntei, eu questionei ele sobre é. isso. Eu falei: e aí? Eu, eu te devolvo? Você joga fora? Ele falou: faça o que você quiser, meu amigo. <laughs> achei muito desperdício, achei muito consumismo. Check é, a só, só pra tá? gente falar do Pinat o... Sim, claro, pô. Já comeu comida coxé? Nunca comi. Pô, é muito boa, cara. A gente começou esse patrocínio no mesmo dia que aconteceu o negócio do Monark, cara. Ah, aquele cara. Cadê é. o Monark, <laughs> <laughs> Lá você foi, né? É, faleceu. Se essa comida Não, é preparada mas por, com a pela supervisão com do rabino judeu. Tem e todo um negócio disso. assim, não pode ter leite, né? tem umas coisas dessas. Eu não, não é, é. Acho que, é que é. o animal é morto menos. De outra, uma, de outra maneira. É, de outra maneira é. mesmo. Num horário cruel. certo. É. Né? O, o Alon vê, ele falou que tem uma funcionária lá que fica olhando o ovo pra ver se tem mancha. Tem um monte de regrinha assim. É. Né? Mas é, é delicioso isso que importa. Aí, né? ó, essa Parabéns, parada viu? aqui é deliciosa. Ó, aí, um abraço, ó. Alon. Vou comer. Isso não, é o... essa aqui. É ah, desse... essa é daí. Esse aqui Experimenta é Experimenta virgem né? ainda, sem ninguém botar a mão ainda, você sendo o primeiro, que é menos. É culpa pãozinho que come. É, né? Ah, que alegria meu! Dá uma olhada no pão. Esse daí que é alegria. tipo um romos. Caramba, são é romos, um né? Com pastrame. Sim, sim. Pastrame e um molho super. Esse é o melhor prato que tem, ó. Mas vamos ver se vai que você não gosta. Ó, né? ó. É. Nossa. Bom. Que é. <laughs> <laughs> Que alegria meu! Esse é bom mesmo. E aí, tá tudo bem com você? Tudo bem, meu. Sabe o que aconteceu? Uma vez eu te vi, você estava andando lá por Pinheiro, sabia? Pinheiro? Eu acho. É onde eu encontro mais o Yuri, viu? Então, aí eu Provavelmente... meio que cruzei com você. E eu achei que você. Foi dental, né? Não, Tem você cor. me viu. Hum. E abaixou a cabeça e. Jamais eu. Eu sou batido. Fingiu não, que eu não me viu. Eu não te vi mesmo. Tudo bem. A que... <laughs> mas Sempre é... que eu encontro um artista, eu, eu abraço ele. Eu tive essa impressão, é, mas. Aí ah, eu não sabia, conto... eu não tinha certeza. Não, não. É, mas a história é, que ele contou. Mais uma fake news da meu respeito. Entendi. A história que ele contou ao vivo no podcast foi assim: eu vi o Igor e não cumprimentei. Hum. Será que ele não gostou? Ah, será não. que eu não gosto? Não gosto de mim? Não, eu gosto muito de você. gosto ah, muito do seu pai de a verdade. A gente não se conhece, né? É. Pessoalmente é, mas eu, acho não, eu nunca vi você primeira vez. É, né? A gente é, nunca, eu nunca vi rua, você, meio. Bento. né mas mas, mas nada, eu sou seu você... fã. Eu assisti o furo, ah, obrigado. Pô. A dele é minha amiga, né? Só fala de furo o dia inteirinho. É, eu tô falando, o furo. <laughs> não que... Acho você é. legal também. pô. É. Ai, eu via desde, desde o, uma época que você participava do Pânico. Às vezes é, eu via, também. boneco, é. E, é. e agora você tá bombando, né? No... É. Eu vi até o, uns pedaços daquele. Lol. LOL. É, você o LOL. É legal aquele programa, né? é, foi legal. Você Muita foi gente melhor, assiste. Né? Eu acho que é porque é bem barato, né? Você ganhou. A Lol. Amazon é nove reais. Eu vi o primeiro episódio. Eu e não ach... vou dar esse spoiler, né? Ah, é verdade. Né? Apesar né? que já tá oito anos lá, mas é, sempre um spoiler, né? Estão vendo o filme do lá agora depois de onze anos depois, né? Então, pois tudo é. é spoiler, né? Se tem nick, você não pode ver. vi, Olha, todo mundo morre. Eu vi o primeiro... Eu vi o primeiro episódio e você tava muito engraçado, cara. Que você deu, tipo, três cartões amarelos no primeiro episódio. <laughs> é, porque se, é, você, se você fizesse rir uma vez, se a pessoa ganhar um cartão amarelo, ela já tava arriscada a sair, né? Teve uma hora que eu falei lá alguma coisa que deu um monte lá. Ó, oh, o tá aparelho com tiroide. E aí aquele clima de. Mas o estilo nostalgia. que você faz eu acho muito engraçado, porque. Eu prefiro quando alguém fala alguma coisa e é engraçado hum. espontaneamente do que quando alguém. Claro, você tá num show de stand-up, tudo bem, você tá indo para Você pra... tá na situação de riso é, ali. Mas né? quando alguém tá tentando fazer você rir, eu acho que é meio. Às vezes é meio. É. Eu, eu gosto. Mas muito. quando você pega a pessoa desarmada. É, mas é eu, a, eu amo o constrangimento da pessoa que vai contar uma piada e causa aquele clima, né? Contar piada bem, bem ruim, ninguém gosta. Eu acho maravilhoso aquilo, né? Eu gosto. Aqueles isso. senhores, né? Que contam. Eu vou, contar um, é. um, eu vou contar um negócio pra você usar lá no seu show, nossa. Eu paro pra ver sempre. <laughs> Tem coisa boa aí. É. <laughs> você ganhou isso, wow. Uau? Não, eu perdi. Olha, Ele... spoiler. Mas é. Eu não é spoiler. spoiler né, mas... mas eu perdi. Mas vejam por que eu perdi, gente. Hum. Será que foi justo? Será que eu mereci ter perdido? Hum. Aí é outros 500, né? Quanto que a pessoa ganhava? Na verdade, a, a ganhava 300 mil reais para dar para uma instituição de caridade. Porra. Eu ia dar para Guinho Bariloche Ação Social. Ah, você não ganha, <laughs> Mas você não ganhava nada? Ah, não, eu tinha o cachê. Um cachê? É, nos Estados Unidos, nos outros países, é uma aposta de humoristas. Eles põem 10 mil dólares num, numa, numa caixa. Cada um dá 10 mil dólares, põe numa caixa. No final, quem ganhava, leva a caixa. Aqueles ah. acharam que ia ser muita ganância, né? Como é que foi o processo de chamaram um... o você? Foi aí eu já disse não, né? Porque eu sempre nego primeiro. Aí eu falei não, não vou não. não, não gosto. Aí depois eu fui ver o programa, que é um programa que já foi feito acho que umas 12 vezes já em outros países, né? Aí eu falei ah é legal vou. Aí eu aceitei na hora meu. Tanto que depois que eu fui bater o cachê o meu foi o menor. Que eu falei, aí eu vou qualquer dois reais. Eu vou, mas tu é, tu é meio, tu é, tu é mais para tímido? Eu... eu sou um pouco, pouco vida, tímido, é, algo... é verdade. Alguém me falou isso esses dias. Falou nossa, aí, na verdade, você é tímido. Aí eu falei, tá bom, né? Mas eu sou uma pessoa extrovertida, eu acho. Eu, eu não tenho problema de conversar. Eu não gosto de pegadinha só. Pegadinha é tipo no pânico. Eu nunca consegui fazer pegadinha, mas eu acho que a ah, fazer ou sofrer pegadinha, não fazer, ah, tá. abordar a pessoa na rua, hum. falar, ó, oh, minha senhora. Põe a mão naquele buraco ali, eu não consigo. Putz, eu, eu sempre, sempre dou é... spoiler, né? Sim, aí eu... eu sempre achei que isso aí é. Se a pessoa é, tem um infarto, ou tira uma arma. Mas Você sabe que no mundo ele acabou esse negócio, né? De pegadinha? É, porque no... acho que foi em algum país desse. É... É... Lá da. É. É porque tem muita pegadinha, tipo, russa, essa pegadinha de outros países que ninguém entende a língua, né? Que Sim. a pegadinha muda. E teve uma que o cara tava dentro da, da do coisa do carteiro, daquela coisa, e ele tava escondido lá e a pessoa punhava a carta e jogava fora, né? Hum. Aí um cara tava fazendo isso real, o cara colocou um revólver lá dentro e disparou a arma no ator, meu, que tava lá dentro. Ah, é? Teve isso? É, aí no mundo, as pegadinhas tudo agora é tudo meio fake. Mas isso foi um evento catalisador? Catalisador, pra... falou, é, as pessoas são loucas. Porque você vê, se você pega lá o Silvio Santo, antigamente, é, era verdade, meu. Então, essas eu achava muito loucas. Quando é. quando tinha duas senhoras, assim, e aí é. Claro que a é engraça dá risada. Às vezes você dá, porque é tão é absurdo que você é. acha engraçado. Mas é tipo, dentro do ambiente aí começam uns espíritos e aí cai quadro, e as pessoas é. gritando, desesperadas, tentando sair. Isso era legal, meu. <laughs> Tem uma de volanda que ele tá na fila do... Ele tá na fila do botijão de gás, ele fura a fila. Ah, vamos se ferrar, isso é um otário. Nossa, meu pessoal sai de lá pra matar ele, viu? Eu gostava daquela da, da moto, da caveirinha na moto. Sim. Caveirinha na moto, que era boca, demais, cara, você né? lembra? Não, não as lembro. As pessoas mas... tinha medo de alma, né? <laughs> era o Ivolanda falando assim na caveira. Não, vem comigo, na frente do cemitério, vem comigo, eu vou te matar. E as pessoas saem. Correndo, meu, uma mas ele de vestido. Bike. Ah, viu uma, é uma caveira de Não, é uma caveira robótica com só... um som. <risos> <risos> Grande época Mas da até TV. você sabia que no meu demônio né, demora, né? Você sai correndo. No primeiro dia que eu tava no SBT, eu tava andando lá, tava o. E Holanda comendo sozinho, assim, meio triste, assim. É. Eu falei, aqui que eu vou trabalhar por oito anos. Palhaço pra <laughs> né? Quem é que faz o Evolanda rir, né? <risos> <risos> Mas você começou no pânico mesmo? Você começou eu fazia stand-up. Eu comecei a fazer stand-up. Sim. Faz... faz 13 anos que eu faço stand-up. Mas aí, uma visibilidade maior Ah, é. Onde as pessoas paravam assim na rua e foi por, por causa do pânico, né? E aí depois, quando você saiu do pânico, você deu uma. uma é, aí depois uma eu fiquei bombada, na rádio, né? bastante anos na rádio. Aí depois eu. É, depois você ficou lá naquele que era uma, um debate com as pessoas, né? É, o pânico é, normal, é, que é meio-dia lá. Yeah. Fiquei muito tempo lá, aí depois eu. Aí no stand-up mesmo, aí depois o LOL, né? O LOL foi muitos seguidores, eu ganhei, muita gente que não assistia. Chequei. E agora eu faço o júri do Ratinho lá. Ah, o <laughs> júri do é. Ratinho também? Eu, Despitinini. Ah, olha. E a eu, Despitinini, e a Simoni, a cantora. Simoni. Tem que fazer ela aqui. Grande time, hein? Cara, é? histórias, meu. É? Simoni tá no Carandiru. Sim, mano, tem histórias <laughs> legais, meu. E a gente faz o júri lá e muita gente que eu nunca imaginei que ia me reconhecer, senhora de 90 anos, fala Miguinho! falo, não acredito, você já me conhece? Do Ratinho Pérquio. Caralho, é muito Sim, doido é isso, gente né? Sim, bem velhinha, é legal, né? Qual é o quadro lá? 10 é um... Cês... ou mil, é igual o júri de calouro do Silvio Santos. Ah, tá. Aí eu vai... vou lá e falo, você não, não foi... Eu tenho a frase ótima, que é, esse, eu não gostei, eu amei. Geralmente é bom lá, são bons S caras. Não, meu, tem cantores emocionantes lá. É banda ao vivo, né? Todo dia eu vou pra ver um show, meu. Parece que eu tô indo pro teatro municipal. É só showzão. E tem, tá, claro, tem os cômicos lá, né? Mas sim. tem muita coisa legal, meu. sente bem de Nossa, ser muito... jurado. Sim. Eu gosto de, do, do, do clima SBT, meu. Eu acho a TV mais feliz do Brasil mesmo. É só brincadeira, <laughs> é só roleta. É, é a Disneyland. Eu, já, eu trabalhei em todas as emissoras já, fiz alguma coisa em todas. Nenhuma tem a alegria que tem SBT. Nenhuma. Não, não assim, sem, sem exagero mesmo. De todas as TVs que eu trabalhei é mais legal mesmo. É, assim. a mais a legal. É mais, mais receptiva. A assim. Turma animada, meu. É. E olha que fica. Era tudo pra ser horrível, né? Fica lá no último grau de Osasco lá. Ela é mais, é... Você não consegue Alegra. ir a pé da portaria até o, o estúdio. Tanto, Sabe, é. tem várias coisas para deixar você bem chateado. Mas é. você chega lá, aquela é. magia, tem uma conta. Você vê aquela mão do tataco, né? Do macaco que rouba as pessoas no churro. Você fica feliz na hora, né, Saquei. Entendi. Eu fui lá só, eu acho que gravar o Gentile uma vez ou duas. É. E nunca mais. É, você nunca mais. Lá, meu. Eu acho que a galera, mesmo na época da MTV, não... Não curtia muito a minha vibe lá, não. Eu sempre é. recebia propostas de vários <laughs> lugares, assim, de outras emissoras, mas é. o SBT nunca que, quis Ouviu. me ver. Eu acho que é. foi depois do negócio da Abby também, que eu participei de um programa da Ab lá, e aí ela não quis me beijar. E... Ah, ela ficou com nojo? É, ficou... <laughs> ficou... Ah, que horror. Ficou, ela falou <laughs> que eu fumava cigarro. Eu me <laughs> na boca, cara. Beijou cada coisa pior. Você não foi porque você falou de transar com ela? Sim, eu fiz uma piada <laughs> antes, mas o que ela falou pra, falou pra galera era. E como é que a Hebe no bastidores? Eu hein? não convivi. Você não conviviu, Você só, fiquei... só viu ela a hora que ela entrou, gravou e saiu. Cara, o meu tio era eu, calabresa, Sônia Abrão, <laughs> Isis Stefanelli <laughs> e uma mulher que fazia um desfile de cachorro com roupa. Ai, que carinho! <laughs> foi, isso, foi péssimo. Tento esquecer. Ela me fez eu dançar um pouco. Hum. Aí eu dancei a dança do robô. que tava na moda, né? É. Aí, ah, esse foi o ápice do constrangimento alheio, realmente. <laughs> Ela falou uma bosta, sua dança. Aí todos riram. <laughs> Ela tava já bem assim, ousada, não tinha mais é. o couro, né? Já tinha perdido o couro. Os... Os... Os apresentadores vão perdendo o couro com a idade, né? foda-se, eu ah, não tenho mais nada pra. É, eu lembro, Vou dar aquela voadora no peito aqui. Silvio Santos, tem umas horas que você liga e não tá nem aí mesmo, assim. Eu lembro que eu liguei é. no. Ele tava no. Como que é aquele de roda dele lá? Roda-roda. roda, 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 roda tchê, né? tchê. Ele falou, pô, eu tô roda. velho, já não transo mais. lá, Será que eu tô vivendo só pra ficar fazendo roda-roda? Ele é refletindo ali a vida dele lá, no meio da televisão. Ali. <laughs> que legal, <laughs> é. meu. Que grande homem. Né? É a TV mais legal. Tem escadinha pros anões pegar cachê que é uma TV que tem muita rotatividade de anônimo. <laughs> Aí yeah. tem a escadinha, nossa, é tudo muito legal lá, né? Mas o que o que você, o que você pira de fazer assim, ou... Olha, eu sou muito deixar a vida me levar, meu. Eu é. vou aceitando as propostas mais ousadas e vou vivendo. Você gostava de trabalhar lá no Pânico? Gostava muito, Ficha. É. Era muito Todo legal. Todo mundo reclama, né? Todo é, mundo que é, sai. Meu, não fala tem que é uma pessoa é. que faz. Fala... Eu adorava, meu. Não sei se é porque eu passei pouco tempo, Fiquei, acho que seis meses lá. Na TV, né? Sim. Seis eu meses adorava, eu... meu. Poxa, você tinha ficado mais, cara. Você não. marcou bastante, sim, né? Eu fiquei seis meses só e acabou o programa. Hum. É. Foi naquela época que, mas, que já tava mais caminhando pra acabar um pouco, né? É não verdade. É, não é? Já tá, era natural, não foi... Não é. tinha nada a ver com o Mas você vê, foi numa época... As pessoas falam assim, ah, o Pânico acabou porque desgastou. Não é, você vê a Band, né? Ela mudou totalmente a programação dela pra feminina, né? E aí o Pânico é um programa... Tinha mulher decente escorregando de... com frango na mão, né? Aí não tem mais a ver, né? É a Cátia mesmo. Sou fã da Kátia. Mas a Band mudou a programação toda dela pra feminino? Não? É, mudou. É pra uma coisa mais familiar para mulher. É. Porque eles tinham futebol, aí acabou o futebol. Eles não, não tem... transmitiam mais futebol. É Agora eu acho que voltou. Não. Mas eles transmitiam o Campeonato Brasileiro, né? Ah, o da Atena, né? Era um canal masculino, você pode ver. Era CQC, Pânico eram programas voltados para homens esse aquecendo é mais universal né para todo mundo ah mas era mais o público masculino que gostava né certo. denúncia é. política dedo na cara será que esses programas é pânico é. é né pânico é. se aquecer, era tudo mais para masculino mesmo né? é e junto futebol latinho neto lá é todo o programa aí mudou teve que mudar né quando o futebol saiu aí né tá certo né se a... não é. Você veio do teatro, Higuinho? Não, eu vim você... da minha. Não, não, falando sério. Porque assim, eu, eu nunca perguntei isso pra você assim. Eu escrevia peça de teatro na escola, mas eu nunca ah. fiz teatro. Eu tenho DRT de tempo de, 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 de palco. Ah. Até quando eu fui tirar, foi uma polêmica. A mãe falou: o quê? O que você fez? Eu falei, ah, um monte de coisa já. Dez anos de stand-up. Não. Arte, o que você fez? <risos> <risos> É, e aí, eu ganhei porque eu tenho muito tempo já fazendo. Segunda a segunda eu fazia show, né? Uhum. Aí ele me deram derreter, mas eu nunca tinha feito, não. Eu, faz, eu fiz uma pecinha ou outra na escola. Escrevia e aí depois eu fui fazer stand-up direto já. Entendi. Eu não gostava, mas eu achava super chato stand-up. Você é ator? Ah, stand-up. É. Ator, eu falei é, então... porque o pessoal falou assim: ó, vai lá fazer que stand-up é legal, você tem um jeitão, né? De... Quem que te falou isso? Ah, o pessoal lá próprio da minha escola falou é. assim: ah, você fica muita brincadeira, que você não vai fazer stand-up, tá tão na moda, né? E eu falei: ah, aquilo é fácil, difícil é fazer o um personagem, né? Uhum. Aí eu fui fazer uma vez também no gol, cool, né, meu? Bem difícil stand-up. Quem, quem que você gostava de stand-up, assim, no início, assim? Não, Ninguém. Você... É, então. Eu não gostava. Mas hoje em dia. Hoje em dia eu adoro, né? É. Hoje em dia eu só faço isso na minha vida. Porque, assim, você tem um estilo bem particular, assim. É. De bem que... Maluco. De onde que veio isso? Ah, eu acho que foi meio do meu jeito mesmo, da minha família, assim, meio louquinha. <laughs> é, não sei de onde que veio, mas é uma coisa que você vê, né? Engraçado. É muito natural, né? E sempre o pessoal falou assim, ia assim, ser engraçado, desde que eu era pequenininho. É, então você fala umas coisas que fica. É, tipo na, assim. na, quando eu trabalhei na prefeitura, eu trabalhei uhum. na prefeitura de São Paulo, né? A minha chefe falava assim, ah, então, agora não é momento de piada, né? Aí eu reparei, eu tenho algum problema. <laughs> é. Mas você, além disso, você também, eu sou que você estuda, né? É, eu gosto muito de estudar humor, é. eu, eu, eu gosto, de, eu sou uma pessoa curiosa, eu sou curioso. Sim. Você assim, falou que eu li seu pai, eu li seu pai. Né? É, você tem uma... Claro, seu você... pai parecia o meu pai, meu. Homens é. grandes, de bigode e voz grossa. Meu pai era igual Ah, assim. era assim, é? É. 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 Eles passam um pouco de medo, né? Você tinha é. medo do seu pai? Quando ele era, você era pequenininho. Eu te falo, meu pai era meio, ele era... Ele era bravo. Não, era meio tipo uma personalidade daquela, um médico e um monstro, sabe? O tipo, Jack. ele eu... é, seguia um pouco a cartilha daqueles. Sabe, a pessoa que é muito intelectual e meio né? genialesca. E... É. é, meio genial que segue a cartilha de também tem uma vida pessoal esquisita e ser uma pessoa meio estranha, porque. Sim. Sabe, como todos, todos os. Sabe? Os intelectuais é, aí. Né? Mas não precisa ser assim, eu acho. Entendeu? Ah, é, né? Ai... Eu acho que hoje em dia mostrou que as pessoas não precisam ter essa aura é. de. De, sabe, loucuras, se elas são muito boas no que elas fazem, assim, elas não necessariamente precisam ser é, loucas é. na vida pessoal, entendeu? Sacou porque. Ah, e você eles... achava que era uma coisa que ele forçava. Não, achei que era natural. <laughs> é natural aqui, mesmo. Né? Mas é porque, assim, chega uma hora que é. a pessoa já não sabe se aquilo faz parte da personalidade dela ou se foi adquirido no decorrer dos anos. Ela tá tão por caso da profissão, é. É, da profissão que, por exemplo. A sua profissão de humorista, vamos Sim. dizer, ou ator, ou assim lá, você não, que é escritor. É. Mas quem escreve tem que ficar muito sozinho, né? Sim. E quando você é humorista, você necessariamente é obrigado a, é, a não... se expor. E não dá pra se fazer humor com... para espelho, né? Você faz, você faz Shakespeare pro espelho, Ele é Shakespeare, né? Agora você faz humor pro espelho, é só uma premissa ainda. É, né? exato. As pô. pessoas têm que rir ainda. É a arte dependente, é muito ruim. <laughs> aí você tem que <laughs> você tem que, pô, é, em reunião, conversar é. com pessoas, você tem que interagir. Quando você é um intelectual que escreve, que compõe música, você pode ficar muito introspectivo. introspectivo no seu próprio mundo. Ah, aí você acha inteiro. que ele era muito introspectivo. É, ah. eu acho, mas eu acho que Mas valeu a pena. Nossa, eu gosto tanto dos Budeditos. Primeira vez que eu dei o cu foi de pé. <risos> <risos> o pai do Beto mó legal, meu. Primeira Eita. vez que eu dei meu cu foi de pé, começa assim. Tu viu essa peça de teatro? Né? Vi, da assisti da a peça e vi o livro também, legal, muito é. bom. Você, é. não, você já você viu, assistiu? É, a ironia é que é a minha pior inimiga estreia estrela a meu pai. Só ela não é minha filha. Claro que nem depois é, de mim, né? Mas, é. É. mas aí é, eu vi, eu, eu vi a peça, um monólogo só tá ela no é. fez muito sucesso essa peça, viajou, é, bastante é. lugar. E é bastante coisa que ela decorou, eu fiquei até, fiquei ali, nossa. Você acha que você conseguiria Deporar. encarnar? Pensa. Não encarnar um personagem assim que fosse totalmente diferente? a sua pessoa, assim, entendeu? Ah, eu acho que não muito, não. Eu não gosto muito de atuar, não. Eu fujo um pouco de atuação, porque acha que atuar é a tua a tua vontade mesmo? E eu... stand-up você foi caindo no stand-up? O é, que a maioria das pessoas é assim, né? As pessoas elas fazem stand-up para alcançar outras coisas, né? É, eu che... sou o contrário. Hum. Eu faço outras coisas, mas eu faço stand-up mesmo. As outras coisas são um extinção disso. De o day set, meu, oh. ficar horas esperando. É, a gente gravou um Outra Curta que junto, que lembra? Pariu, que nunca saiu. Nunca saiu. Aí, nunca, nunca vai sai. Sair. As coisas não saem, é, meu. Não acredito que você fica a hora lá se fudendo. Eu fiquei agachado. Eu fiquei de quatro. nesse. O, o Igor fez um lobisomem. Lobisome. Não, não, era, não era um lobisomem de verdade. É um homem vestido de lobisomem. Isso, é. Só era. que o Curta chama lobisomem. Grande Curta. O Cauê nunca vai ter um aí pra mostrar pro mundo. Um... No ar. Você então, às coisa... vezes você vê um cara promovendo um filme e... No filme que ele tá lançando, ele tem, sei lá, 20 anos a menos. O cara já tá totalmente velho. <laughs> aí, tô lançando esse filme aqui. É e assim, muito caralho, desagradável, cara, meu. O cara é tá totalmente diferente. O cara tá mais jovem no filme. É né? muito desagradável. Mas você já fez filme também? Eu fiz um filme do Danilo Gentili. E... Esse que esse foi esse retirado ainda... do ar? Agora? Não, esse aí eu não fiz. <laughs> Pô, esse aí não deu pra eu fazer, né? Mas eu fiz um filme que eu pareço de costas. <laughs> Não, era pra eu aparecer de frente, meu diretor me cortou. Eu apareci só de costas. Ah, oh. Muito legal. Eu fiquei esperando o cinema. Os Terminadores? Apare... É, Os do Além o filme. Uhum. Eu apareço na cena, depois, no, nos créditos, e tem uma cena deles no, no Portioli. E eu dou a torta na cara do Murilo quando ele tá no Portioli. Mas não aparece. Eu fico de costas ah, e dou uma tortada. Parece uma televisãozinha desse tamanho. Eu falei, é! Tô no cin... ah. Eu fiquei feliz. Eu falei, tô no cinema. Mas depois você fez a série. A série eu faço um zumbi. Foi o Rick que fez a maquiagem dele. Ah, olha. Ô, ô, meu, ele que fez. Ele, ele me marcou aqui se ele faz coisa pra vocês. Né? É, ele faz, faz, faz nossa, assim. harmonização facial. Nossa, muito tudo, legal. Tudo que precisa fazer. Ele, ele é faz. gênio, meu. Ele, ele é, é, muito bom. é gênio. É. Um grande abraço, Rick. Ele fez um. um como é que ele chama? Ah, agora esqueci o nome dele. O, o João Plenário. Hum. O Saulo Laranjeira. Hum. Ele fez o Saulo Laranjeira virar é um demônio, meu, igual da. Igual coisa da, da, de Hogwarts mesmo. Nossa, uhum. sensacional. É, ficou baneira a série, né? Que é, meu. Boa. Muito legal. Ficou a série. Você de legal. um episódio? Demorou também 30 anos pra passar. Eu já tava <laughs> velho já também. Eu participei do final, <laughs> do final. É eu e o Saulo. No inferno, ele é um demônio e eu sou o advogado. É o advogado Paloma? Não, o advogado quase. quase quase. Outro, outro advogado. Outro advogado. Sou muito chamado pelos advogados. Você criou vários personagens, né? Assim, no, no stand-up é... tirando o Marco Luke, né? É, que botou é queiros e etc. Eu Sim. perdi pro Marco um <laughs> prêmio uma vez. Ó. Risadaria. Ah. É risadaria que tinha prêmio? É. Talvez. E eu perdi pra ele. Eu também perdi um negócio pra ele. Pra ele, é e eu achei que eu merecia mais... ele não merecia é, o <laughs> meu era o comediante mais sexy mais do, sexy do, do, do... Ah, <laughs> eu votaria no Marco Lucas. ah <laughs> meu, eu ficava com o Bento né? ele ah, ficou é. na frente, cara, ele ficou na frente eu fiquei atrás, é, eu mas tudo eu acho que ele compra as pessoas <risos> <risos> ele joga uma polêmica né, no Marco é, e ele acho... ganhou de melhor comediante? é melhor criador de personagens ah. eu não crio personagens né você, você não criou, criou vários, eu não Criei não. vários, mas ele cria mais, né? Quais são os seus... É tipo, ó... eu, eu tenho galinhas... É, galinhas é, normais, assim, de, de sítio. Ele tem uma granja, né? Ah, mas, posso criou vários. Criou o Josias, Indiana Jones... Eu tinha o Indiana Jones, o boneco Josias, a menina gracinha, Duendão Maravilha... Paloma. Pô, o advogado Paloma, hum. Billy, Vlog, vlogger. Acho que é isso, brasileiro. Mas com o Luke é mais fácil, porque todos os deles é que... são iguais, pô. Tô brincando. É brincadeira, eu gosto dele. É. Faz um, faz um negócio cachorro. Mas eu gostava dos meus personagens também. Muitos personagens que eu tenho são só eu de outra roupa. Eu acho <laughs> sensacional. É, mas... <laughs> como que é aquele que é tipo um, um menino das, do Zelda lá, mas meio de Um duendinho? É, o duende, duendão maravilha. <laughs> Esse ele é ele maconheia, ele fez um bolo de maconha. Né? Ele falava: E aí, meu chavo? Como é, como é que é mesmo, o duende? Ele falava, olá amigos, ah, cheiro da cannabis. Eu adoro. Como é que é? Eu adoro. Eu odeio cadeirantes. Longe do mercado de trabalho. E galera, politicamente correta. Mas é, você começou stand-up, você não tinha mais referência de ninguém específico, assim? Não, é. Depois eu fui estudando stand-up. É, stand -up, quem, vendo quem que você quem gosta era, pra caralho, né? assim, hoje em dia? Assim. Bill Cosby. É? <risos> <risos> quando eu comecei era o um humorista, né, é. meu? Ele é. Tem coisas muito boas dele, né? É, aquele seriado que ele fez era a referência. Né? Né? stand-up também, ele era um ícone do stand-up, né? É, e não, e o show dele da Netflix. Ele foi um dos primeiros shows de stand-up da Netflix, né? Original. É sensacional, meu aquele solo é muito engraçado. Ele era engraçado. É. Mas ele tá Parece solto. Parece que ele já. morreu, né? Mas ele tá vivo. Não, ele tá solto até. Soltaram é. ele. não... não, não. Engraçado. Esse que eu tava me perguntando. Esse <laughs> dia teve um documentário do, né, da HBO, né? Do SciFi, do Bill Cosby, né? Uhum. Aí estavam perguntando. Aí a grande pergunta é assim: Bill Cosby, né? E aí agora, o que faremos, né? Porque tem um monte de coisa dele aí e tá? tal. Consumimos ou não consumimos e tal eu cheguei à conclusão que a gente deve consumir. É? Porque ali dá um exemplo muito claro, né? Não é o um solo do Bill Cosby só. Não. É várias pessoas que trabalham ali, né? Tem o trabalho do fotógrafo, tem o trabalho do cara que está na arte do bagulho, tem a da, da Netflix, do distribuidor, do cara da luz. daí também é uma forma de arte, né? É muito fácil banalizar só porque tem um criminoso ali, você vai descartar todo um trabalho maravilhoso, né? É, é, muito posso... interessante. É. Cê... É um... Por isso que é uma obra de arte, né? Não é só um pedreiro, que, que, que um pedreiro fez merda que você não vai nunca e mais ver. É um, no castelo, é um né? retrato também de uma época, né? Você vai Sim, apagar é. né, totalmente uma referência que mostrava como uma época era, né? É, o cara é. era um, era tipo um O cara era um retrato de uma época. Se apagar tudo é. que ele participou, acho meio estranho, não é mais? É. Né? É. E, eu... e aquilo, né? Ah. A, gente, a gente sobrevive na consciência, né? essa é a certeza que a gente tem daqui uns anos, né? Quando as pessoas vão viajando daqui 10 mil anos, fala assim, nossa, eu lembro o dia que eu assisti ao vivo o Bento, o Yuri, o Igor lá no ben -Yur", né? Então passa de ser só uma bate para nós para ser uma vivência da pessoa, uma uma é. parte da vida dela, né? É, não, eu, eu concordo com isso no geral, assim, mas o Bicolado eu acho que que é estranho. No lance dele é que ele, ele só fala muito de família, de ser uma pessoa correta, e não sei o que lá no é. stand-up, né? Olha que exemplo maravilhoso. Então, Taradão. É, é, por isso que é difícil, que acho que é, é meio difícil você separar com ele, assim. Porque ele só quer dar lição de moral no stand-up dele, assim. <laughs> não fala palavrão, né? É. Hum? Mas sempre os caras mais moralóides são os que tem o. É. Sempre quem, quem é fica. Gente! <laughs> pelas nossas crianças! Sempre que não é, tem esses sempre negócios... Sempre assim. que ninguém fala pelas nossas crianças, é. você precisa estar sendo manipulado. É, eu sempre pela acho. Nossa, é, pelas nossas crianças, pela família, oh. e pelos cachorros agora também. <laughs> é, eu também, eu quando, quando eu vejo isso, eu já acho que a pessoa é totalmente... Tá, tá, só tá pegando uma merda para ficar usando como pretexto para imprimir um comportamento, uma coisa merda para a sociedade. É. É, ele tá usando um pretexto altruísta pra fazer isso acontecer e todo mundo olhar de cara bonita, assim, né? Mas, assim, além do Bill Cosby, que é seu número um... Uhum. Oh. <laughs> engolindo. É, vamos comer. É, Pinat, hein? Tá Aqui, ó. É Pinat, cara. O pessoal não consegue nem falar no podcast por causa do Pinat. Tá muito bom, cara. E o povo odeia a que comem Vamos parar pra comer é um pouquinho no microfone? É, o povo odeia. É, o povo odeia. O para de comer. E tem gente que gosta também, isso que eu acho mais doido. Tem é. gente que fala, eu queria muito que você e o Bento ficasse comendo hambúrguer no microfone. E tipo, é uma menina. É você fetiche, viu? Né? É, tem é. gente que acha sexy, é. né? ou ficar ouvindo esses barulhos ou, tipo, é bom pra elas dormirem. Eu nunca ia conseguir dormir com é. alguém. A internet é bom, né? Que ela mostra os, as coisas mais bizarras do humano, né? Porque antigamente as pessoas compravam essas fitas e ficavam em casa e não contavam pra ninguém, né? É. Agora a internet é. tá lá no comentário, sua foto. Nossa, que sexy! constrangedor né? Mas eu fico achando assim que antes é... Cada vez quando você proíbe as coisas ou quando você libera, não sei, é. as coisas vão ficando piores. Parece que toda hora as pessoas... É... Alguma coisa é banalizada e aí... As pessoas têm que buscar alguma coisa mais chocante, mais escabrosa. É aquele fetiche pelo proibido, né? Eu acho que é. é. Mas eu tô dizendo assim: você fala, caramba, aí tem tráfico de gente, né? De criança, qual é a pior? Caralho, isso já é o supra-sumo do horrível. Aí tem gente, aí começa a transar com cadáver. É. Aí começa a tiktoker. Né? Aí acabou. <laughs> Aí chega no fundo do depois. Hoje me chamar de tiktoker, eu nunca fui tão ofendido na minha vida. Mas Quem você chama? faz TikTok? Eu faço, mas eu não gostaria que esse Entendi. fosse um rótulo pra tá mim, bom. sabe? Mas tudo bem, né? É tipo podcast, Tô brincando, né? mas. Eu, eu, uma mulher falou assim: Ah, ele é TikToker! <laughs> lá na outra farma. Hoje A <laughs> mulher falou: ele é TikToker. Eu falei, você é desgraçada. <laughs> Mas é porque quando a pessoa não te identifica imediatamente da televisão, mas sabe que você é de algum lugar, ela fica procurando na cabeça dela quais as possibilidades. Você não, não pode uma ser... vez eu falei tudo que eu fiz pra uma mulher, ela falou assim, não, não é isso. Que você... <laughs> que eu te conheço, não é daí. Aí eu falei, calma, não... deixa seu, seu critério. É. Caramba, isso é muito louco, né, cara? A pessoa é, e ela fica achando na mente dela, ela fica tentando encaixar onde que eu posso conhecer essa pessoa, né? É, já, é. Te, já te confundido com alguém, assim? Não, ou falar assim, ah, já te vi. E você falou, minha senhora, não sei do que você vai Já, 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 o Rubens acontece o tempo inteiro, né? De falar que você tá na novela Mutantes, né? Isso já falaram vários <laughs> vezes. <risos> é ele, vem que é do Mutantes. Tu é do Mutantes? Aí eu, porra... Eu falo, é a sua, cara. Eu falava. Sou. Falou que você era o Adnet, né? É. Ah, é. Tem uma no McDonald's. Também. Mas isso foi uma histeria coletiva, assim, É, sabe? mas eu sempre minto assim o que eu sou. É. Eu sabe falo... quando alguém encana? Com quem é. se confundem. É. Ah, com. Ah, não, muitas pessoas só não sabem quem eu sou. Uh -huh. Fala assim, ah, eu... ah, sim. A pessoa às vezes co conhece fala assim: ele é o Igor, você nunca viu de stand-up? A pessoa, a pessoa. Ah! É, isso acontece muito. Entendi. É. é, tipo, você é da TV, né? Ah, desculpa, eu não sei o seu nome, né? Mas não eu assisto. sei que você é de, da TV, né? Ah, então, eu sou. Tudo bem, sou cara. Quando alguém fala você é da TV, eu falo mais às vezes, cara. Ah, às vezes. vezes né? Sempre, <laughs> né? é. Depende da situação. Eu respondo isso às vezes, às vezes. Entendeu? Depende da situação, né? Isso tu lida bem com essas abordagens. Sim, eu... é. Uma das coisas que eu adoro é ser artista. Eu gosto de ser artista. Eu gosto de parar. Eu sou o Regino Casé, humilde. <laughs> eu gosto de. As pessoas aqui. Me e eu, eu falo sabe quem que você quer tirar uma foto com o amigo, né? Vem tirar uma foto, eu gosto de tirar foto com as pessoas. Eu, eu sempre gostei de ser artista. Acho que é por isso que eu sou, né? Mas é, ah, sempre, é. mas você gosta desse lado de ser artista, gosto. mais da, da, da Eu interação não tenho essa coisa pessoas. de, ai, ah, é minha privacidade. Quando eu não quero ver ninguém, eu fico na minha casa. Aí quando eu saio, eu saio para. <laughs> mas você expõe a sua privacidade, né? Nas uhum. redes tudo. É, mas Então não é muito privado, né? O humorista é meio desprivado das coisas, né? É. Depende do jeito que você se coloca. É. É. Eu não sei, mas você se sente confortável? Em fazer Me isso? sinto confortável. Eu não acho que às vezes você tivesse ser só o arte Não você, mas a pessoa hum. deveria ser só artista, e ser só. Sempre tem que acompanhar um pouco a vida. A vida pessoal da pessoa tem que acompanhar a arte dela. É, mas é eu acho que porque é muito difícil separar, né? Porque faz muito parte da pessoa, mas, né? Mas assim, até, até quando a pessoa é um médico, um advogado, uma, uma coisa que não tem nada a ver é. com cirurgião. E ela é uma Mas pessoa... aí ela quer ser conhecida, né? É, mas não tem a ver, né? É que um tem... Não, é que tem horas que ela... É igual você comprar um furão na sua casa se você não quiser aquele cheiro de merda que ele vem junto, né? É muito difícil. <laughs> você quer a beleza do furão, mas na foto não tá mostrando aquele fed como a morte, né? Mas tu já teve um? Não, mas sempre que eu vou na loja, eu falo, ele é lindo, eu queria ter um, mas o cheiro dele é insuportável. Hum. A mesma coisa, eu acho que é a fama. Tem, esse, tem essa situação. Tá junto, tá no pacote lá. Não tem como você tirar, não tem como você ligar lá na net e falar, ó, oh, eu não quero esse canal, né? Mas tem alguma coisa que. Realmente incomoda assim? Isso? Não, olha, se me pegou de. <laughs> Deve ter, com certeza. Mas agora que eu tô lembrando, não. Eu não acho ruim a abordagem popular. Não acho ruim, não. Rapidinho. Um furão mesmo? Você queria comprar? <laughs> é. Teve um boom do furão, né? É. Na época que o pessoal cansou do das tartarugas, é. teve o boom do furão. Mas eu acho que não pegou, porque é animal difícil. Ele precisa de. Ele precisa daquele negócio. Gosta de escavar, pelo que é, eu sei. Não, né? e ele precisa também de um pó, que é pó de. pó de mármore, será que é isso? Pó Pode estar tá me errando. É. Esses animais, eles precisam de. eles só tomam um banho, entre aspas, num negócio que é tipo um pó especial. E é caro. Ele, assim, Chile. Não, o Tony sempre compra uns ratinhos. É, mas sabe. A é. cobra dele é não não, é, é, <laughs> rato não rato não é isso ele não é um roedor o furão ele é outra coisa né ele, não é, ele é um furador né é. um furador. não existe esse termo eu acho <laughs> né mas ele é um que ele é um, é um é membro é, da cara é uma, do furão assim, ele é um tem, um furão. tem uma escavador coisa, é um escavador é. mas é. ele tem um outro negócio meu ele é um mamífero diferente ele precisa desse negócio é porque ele é de uma região específica né mas dá pra você não ter é isso em casa mesmo Dá, mas nunca ah, é que é, não que é, é, ó, tá vendo? Ah, quanto que custa? Caralho, né? é bonitinho, ah, né? Antigamente era um preço camarada, né? Agora eu não sei quanto que é. Deve ser uns 500 reais um furão. 500 pratas. É. É. Pesquisa aí, Vitônia. Quanto custa um furão? É. Ah, ah, isso é mais caro. Você viu, ó. Não tá nem escrito que ele é um roedor. Eu acho que ele não é um roedor, meu. Deve ser mais caro, cara. Putórios furos. Mamífero quadrúpede. Carnívoro. pertencente à família dos mustelídeos. Mas será que é... é... Ariranha, ma... ai, tá vendo? Ele é da família da lontra. Mas ah. isso é um animal selvagem, né? É, mas o povo adora. <laughs> mas será que é bom ter... Eu, eu lembro de uma história que uma mulher tinha um gorila, né? Um gorila, não. Vê, vê quanto custa um furão, Tony, por favor, no não Mercado um Livre. um orçamento aí pra gente de um furão. Será que tem no Mercado Livre? Não era um gorila, era um macaco, panzé. Ela tinha em casa Sim. os panzeia, E aí era uma, uma mulher. E aí gostava de ficar bebendo com os e dando. Oh, 800 e 2.500 reais. Olha. E aí, ó, tá vendo? Não é, não é absurdo. É, não é tão absurdo. Aquele cachorro pequenininho. Ixi, tem cachorro que custa. 7 mil pau, reais, é. cara. Eu vou no shopping, às vezes, eu vejo quanto é que é esse cachorro que tá aí na vitrine. É. Mas ele tem um cheiro ruim, o furão. Ele não tem é. um cheiro agradável, não. Acho que o xixi dele é forte, assim. Onde que vende? Ah, eu via antigamente nessas lojas de animais de shopping. É? Que eu sempre pedia o pai, compra pra mim. Ele falou, Va, vai lá cheirar pra você ver. <laughs> ah, deixa. Ele não gostava por causa do cheiro. Mas toda vez eu insistia, assim, me compra um animal. Eu tive quase todos. Qual que você teve? Todos quase, assim. De, tartaruga. De, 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 dos pets, dos toy pets. Tartaruga eu tive, eu tive coelho. Eu tive um coelho meu que eu morava numa casa bem grande, assim, em São Paulo. E aí, quando a gente se mudou pra essa casa... É, ele tinha muita ratazana lá. E eu tinha esse coelho. Eu levei esse coelho, a ratazana mijou na, na água do coelho. Ele pegou lectospirose. Olha, pensa numa doença horrível, meu. Por isso que a gente não pode beber xixi de rato com <laughs> pau. Vai muito mal. Mas ele, que, que o coelho ficou com as patas assim, hum. com a carne. Uma carne não viva. É como se tivesse uns um calos enorme no meio das patas dele e o pelo dele caiu quase todo. Tadinha. Aí eu levei ele no veterinário, o veterinário falou ah, É difícil, é que é leptospirose Aí passou um spray nele, assim, pra contar a coceira Que tá se coçando muito No outro dia a é saiu Muito forte, a leptospirose, é muito difícil Nossa, que tristeza então, A gente evita em beber xixi de rato Caramba, pior que eu já tive um coelho também Que morreu É bem. Não, é duro. E yeah, é, mas isso foi a... na ilha de Tapari, que é empregada na época. Ela passou só da caos, que eu acho, pra limpar o chão. Hum. E aí o coelho foi. É só lambeu. dele passar. É. E aí, porra. Quim, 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 quim. Nossa, querendo matar a pessoa, mas fazer é né? <laughs> o É verdade. É, né? Pô, mas tudo bem. Pessoal, não vamos beber xixi de rato nem só da cáustica. É horrível, é. É. é horrível. Nossa, mas... isso daqui é um sabor. Hum? <laughs> Mas tu acha... É gostoso, di... né? que é porra. Tu acha difícil esses tempos, hoje em dia? Pra animais? os <laughs> <laughs> humoristas. Hum. Eu sei que é uma pergunta meio clichê. Não, não. Né? Eu tava pensando nisso no carro vindo pra cá. Você acredita? Não é que transcendental. Aí eu falei, não é não, né, meu? Tem um livro que eu li? Não, um livro que há muito tempo eu tenho ele. Chama... A história do riso e do escárnio. É um livro desse tamanho, assim. Nossa, você lê aquele livro lá, você vê como nós está bem de humor agora. Antigamente, se dava um sorriso, o pessoal te prendia. Século XIX, XVI, né? Ah, caramba, mas então tá regredindo de volta para aquele tempo. É, para aquele Teve tempo. Teve um tempo de, de super liberdade. É. E agora tem mais um cerceamento. Mas um sabe pouco, qual né? que é o grande problema que as pessoas têm essas dúvidas cômicas, meu? Tipo, eu rio disso, isso é legal de rir, isso não é? É porque a gente está vivendo uma era, por causa dos celulares e da tecnologia, né? Que é de uma vergonha de ser ignorante. A gente tem muita vergonha de ser ignorante. Porque as pessoas falam assim: como é que você não sabe isso? Está tudo na palma da sua mão. Então você tem muita vergonha de cometer um erro, né? De, de falar uma coisa errada. Então quando falam assim, ó, não ri disso, que isso aí é um crime. Você entra em bug, né? Você fala, pô, será que é isso mesmo? Será que você está enganado? Você fica naquela dúvida porque você não sabe, né? Mas é muito fácil esclarecer isso. Olha para trás, quem já viveu isso, e você vai saber a resposta, né? Mas para mim, você fala, é... guerra é ruim. Você fala, será que é mesmo? Aí você olha a história e fala, é realmente é ruim. É, <laughs> exato. Mas para mim, cara, humor mesmo, assim, acabou, né? Tipo assim, fora os stand-ups hum. que são uma coisa mais autoral, mas eu vejo que a galera do stand-up eles não estão querendo mais vai buscar uma transição do stand up para TV. A galera simplesmente é. quer fazer os shows dela, se manterem com os shows, crescendo cada vez mais e a TV que precise deles, eventualmente, paguem aí para ter algum programa. Mas é. não, tipo... Ah, você fala humor televisivo, humor de cinema é. também, né? É, então, isso aí já era. É, por causa desse medo. É. Esse medo causa muita... É, esse policiamento, esse é. medo, esse, esse julgamento das pessoas, para mim, já era. E aí, quando sai uma comédia, é, é tipo... É. É assim, muito burro, assim, né? É tipo... Território... Comum da burrice pra ninguém. Você vê né? que não tem nada usado ali, né, meu? É, não tem nada para fazer você minimamente raciocinar é. ou, ou refletir ou falar: caramba, olha o que os caras fizeram, que absurdo, sabe? Alguma coisa assim pra você é. achar, não tem. Mas é viu, né? Antigamente, é, o pessoal ouvia aqueles LP do Richard Pryor, tudo escondido, que era proibido na capa, é. tava escrito que era proibido. Isso aí acabava sendo até um marketing pro negócio, né? Hoje em dia. Hoje em dia é proibido mesmo, né? É proibido Antes mesmo. Na verdade, nem é proibido. As pessoas não querem o, <coughs> o incômodo, né? De. E, ai, vai dar um problema judicial. Claramente você vai dar um problema judicial. Aí é. ninguém quer mais o um incômodo, né? Por isso <coughs> que eu gosto tanto do humor underground, por isso que eu não filmo meus shows. Eu quero que as pessoas vão lá ver os absurdos lá. Porque isso aí cai na mão de gente, né? É, prepotente, né? Gente que quer tirar vantagem das coisas, né? De graça, né? É, Uma coisa é assim, né? Você tirar vantagem pagando pra mim, né? Agora não, é tudo grátis. Vai lá faz um corte do meu show e fala assim, ai, a família, tudo grátis, meu. Nada pago. É Aí vai se ferrar, né? Não pode você... filmar o teu show? Não, pode... você não, deixa... não, eu não gosto de postar, porque agora tá a onda do post, né? Mas você Muita... tira o celular da plateia quando eles vão no show pra eles não Ah, filmarem. não. Ah, você não. pode tirar foto, ah. filmar. Fica uma merda, ninguém escuta. Não tem problema. <laughs> Mas eu digo assim: filmar. Hoje, hoje os humoristas estão na onda do Reels, né? Tem é. até cortadores oficiais, né? Tem humorista que só corta Reels. Tchau, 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 tchau. Faz edição, se filma na hora sai um tema vai lá e fala do Big Brother e tal eu não gosto de dar coisa de graça pras pessoas é né tem uma tem uma ideia que você é. tem que ficar gerando conteúdo infinitamente para as pessoas de graça sim é <laughs> que sim, não, é, não é mais que a sua é, obrigação meu. você não é artista por que você não tá gerando conteúdo o tempo é. inteiro para gente e, e só para gente ver e, <laughs> né sem ganhar nada e sem pedir nada cara é verdade cara. meu é. e eu, eu e é legal isso aí que às vezes... Tem gente que vai tirar fotos com a gente e fala assim, é, é chato tirar foto, né? Mas quem mandou ser artista, eu é. adoro essa frase, porque é verdade, né? Quem mandou. É. Mas a gente não assina nenhum contrato com é um o artista que obriga a gente a fazer essas coisas, né? Ah, a própria arte faz esse contrato. É tipo uma assinatura, sabe quando. O João Tirion chega pro Chaves e fala... Caramba, é um dos episódios que eu mais lembro. É. Chega o Ele um de manda ele assinar um papel. A gente faz isso com a arte também. Tem, tem umas mini cláusulas lá que a gente nem percebe que tá ali mas eu gostava é. dos artistas que tinham essa excentricidade que você não sabia como era a vida pessoal deles, você só vê eles no show no filme ou no seriado mas você não sabia o que ele tava fazendo 24 horas por dia, o tempo ah, é inteiro verdade. com a família dele, com quem ele transou no OnlyFans, na casa Se do ele cara, era daquele jeito mesmo, é, né porra, caramba, é, cara. tirou um pouco desse misticismo <laughs> da pessoa, não. né é você ia gravar acho, com alguém, né? você falava esse assim, cara, cuidado, ele no set, ele é sem. Hoje em dia um cara filmou, vagabundo, e pronto, é. acabou. Não tem mais espaço pra um cara ser excêntrico, meio louco, meio. É, Não negativamente, mas. Ser ele de uma outra forma, né? É. Deixar a criatividade. E as pessoas hoje nem entendem direito isso, né, meu? Eu tava vendo esse negócio do Ed Mota, mó legal, meu, ele xingar as pessoas. Eu também não vejo e nada as pessoas mais, é... a opinião, né? nem a opinião pode ter, porque é uma coisa meio meio fake também né meio lúdica dele assim e, e as pessoas ficam ai meu deus maravilhoso tá homem desse tamanho falando olha <laughs> gente não gosto do, do, de, de ninguém é óbvio que você não gosta parabéns <risos> <risos> eu acho maravilhoso as, sabe é, o, o estilo próprio da pessoa assim não sou não sou um julgador das pessoas não se você é. quiser mudar seu nome para Guaxininho, eu vou entender completamente. Eu vou falar, vive esse Guaxininho urgente, né? É, eu também sou a favor de todo mundo fazer o que quiser e parar de ficar enchendo o saco das é verdade, pessoas. É verdade, é, meu. Querendo fiscalizar o que, que as pessoas estão fazendo. O tempo Mas o que, que acontece? É... é muito bom, né? Também, por outro lado, né? é aquela coisa que a gente... É aquele fetiche do vizinho, né? Olha, tá pegando fogo ali na esquina. Você... Uh! As pessoas gostam, né? É, é meio... É um fetiche mesmo, é uma coisa. É, cara, você viu, esses últimos dias tá tendo guerra, tudo o que mais fala na internet é mendigo, cara. O hashtag tá é, mendigo. Tem mendigo. mendigo", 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 mendigo". É, isso é maravilhoso, né? Ah, foi aquele estão... caso. Você viu cara. Essa história? essa história. Sim, do homem que é, não, não, não. a mulher dele traiu ele com mendigo. É uma né? horrível. É óbvio que essa mulher deve ter algum tipo de desequilíbrio mental, porque não falou que era Deus que mandou. É, ela <laughs> com, com o cara. É, óbvio isso, é legal, né? isso é legal, meu. É. Isso sim. É, eu, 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 eu vi ela falando que tinha hora que eu olhava pra ele era Deus e a hora que eu olhava era o mendigo. Que essa Maia é, diz que é, Deus é voltar mendigo, né? Talvez. Você, você acredita nisso? Ah, provavelmente sim. Você tem alguma religião, Iguinha? Eu sou católico. Ah, é? Mas faz muito tempo que eu não vou assim com vontade, assim, com, com frequência, né? Eu vou nos dias. É, nos dias importantes, Páscoa. Mas você acredita mesmo ou é uma tradição assim, de família? Ah, assim? acredito. É? Esse dia eu tava vendo o anjo, como é que ele é de verdade. Você viu que tá na Bíblia? Como que é? Ele é cheio de olhos, ele parece um ah, bicho tem. do. Eu vi isso aí, velho. É. Mó legal, meu. Mas é é m... muito legal. Eu, eu acho a Bíblia um livro legal, meu. Você leu a Bíblia, já? Ah, umas partes. É. É muito bom. Tem várias coisas legais, meu. Depois, Esse mas... dia eu descobri que pinóquio é um plágio da Bíblia. De qual parte? Do Jonas. Jonas é, e a baleia. E a baleia ah. Fiquei muito chateado, e muito plágio. Mas a Bíblia também é um plágio do, do, da Grécia, né? É, do país? É, não, Hércules e Jesus é igual. Doze apóstolos, doze mandamentos. É todas as religiões. Eu, meu pai não... é Zeus, minha mãe não, não é uma. É. uma é, é tudo plágio. Então tudo ali, né? Não, tô tudo ali na, na parte ali da Europa, né? Então, rodou tudo ali, né? A mesma historinha. Então, Coitado, Bíblia? só o Shakespeare que é mais original ainda mas, fala que ele nem existe. Mas né? tu é religioso, tu falou? É, então, eu gosto de ir nas igrejas e tal. Eu queria muito o Templo de Salomão, diz que é lindo lá, né? Você é um átomo, <laughs> né? Nossa, eu é. olho de longe, parece uma caixa. Não, é lindo, mas é... Vai é contra um pouco a... As o... pessoas? Não, o que prega, né? A religião, né? Que não é... Então, ah, os é? caras terem uma casa de ouro maciço para receber as pessoas. Isso é o que Deus queria, ou Jesus, sei lá, né? Ah, não é. parece, né? Ah, mas é aquilo, né? Você <laughs> já entrou sei. na loja da Apple, a mesma coisa. Ih, agora você mexeu <laughs> com o Deus dele. <laughs> não é, não, não é Deus, não. Eu, eu vou te falar, eu sou um cara temente a Deus, por incrível que pareça. O Yuri é o cara mais é. É, do programa, talvez ele seja, não negativamente falando, mas o mais ateu. Hum mais ateu não, mais agnóstico, é isso? O, o, mais, é mais, é... Que... É. o mais é... Você parece esotérico, Yuri. né apesar não, de você ter um... É... Eu viria você com orelhas de gnomo, essas Sabe que tá com o umbigo... Tapado. Hoje? Adivinha, qual sou do eu, eu, sou <laughs> eu, Mas eu falei que eu sou uma pessoa que eu gosto <laughs> da espiritualidade. Eu acho que se você não tem nenhuma espiritualidade na sua vida, ela tá meio incompleta, sabia? É, e eu gosto muito de história. Eu gosto muito de história e... A igreja, então, tudo ele é atrelado à história, né? Mas são isso. Então, você fica meio... É, como é que fala? É, não apaixonado, mas você fica encantado ver nas coisas de igreja, porque tá, ali tem um passado, né? Sim. Não é só uma religião, não é só uma enganação. Tem uma vivência ali, né? De pessoas, de, de, de coisas, né? Sim, mas... O santo, às vezes você fala alguma coisa, na verdade, foi um santo que criou aquela situação, né? Você foi falar isso e tal. É, sim, te, te, criaram. A Igreja Católica não, não ajudou na criação das universidades. Não é, trás, um monte então. de coisa. Fez muita coisa ruim, mas fez muita coisa é, boa, é. né? Mas acontece, tem alguma tem religião. Salomão, por exemplo, grande arquitetura, ah. grande obra de engenheiros. Sim, grande. Eu queria ir é... lá pra ver. Diz que tem árvore lá, lá de Jerusalém, meu. Ah, é? Que só tem Jerusalém se plantar aqui. Que perigo pra biodiversidade, né? <laughs> eu queria ir lá ver um dia. Mas você então simpatiza mais com o evangélico, com ele, católico? Eu sou católico, né? De, de criação católica. Mas eu vou em todas que precisar, eu vou. Mas essa aí... Adoro é meio, judeus, permite a é culinária. Sim. Nossa, olha que delícia. Mas essa aí não tem uma coisa meio... Moralmente meio... Dúbia, dúvida? É, meio... é, eu não sabia que se comia tão gostoso não assim. Não, é isso. Ah! Okay. A igreja. Ah, tá! <risos> <risos> que ele acha que era o um tempero? Você <laughs> <laughs> <que> está ele... <laughs> falando dos crentes. É, falando isso da igreja do Templo de Salomão, da Evangélica, às vezes tem uma coisa que acompanha, eu sei que não são todos as os evangélicos, hum. todas. Mas tem uma coisa meio ali, dúbia, né? Não sei. É, então, nesse livro que eu tava te falando, né? Eu tava lendo sobre essa coisa do, da proibição do riso. E tem tudo a ver com as igrejas, né? Por exemplo, quando você fala que Jesus, Jesus, Jesus não ri, né? Jesus, ele, ele, ele pega todas as dores humanas. Ele pega suas tristezas, ele, ele vive as suas tristezas. Mas a risada ela é endemoniada ah, é. porque o riso ele traz um pouco de liberdade é, intelectual né se você ri você não tem mais aquela amarra vaidosa com aquela situação né então todo mundo na verdade Jesus sofreu com o riso né as pessoas riram dele na cruz e tal então essa implementação foi depois que veio a igreja as igrejas principalmente os protestantes os católicos que foram implementando isso né para demonizar o riso né Sim. Então, claro, tem muita coisa por trás, sim, de, de manipulação. São artes mães manipuladoras de muitas, muitas áreas, sim. de muitos fatores, né? Então, como é que você pode simpatizar com uma coisa que vai contra a sua arte? Você então? sabe, meu, que tem um. Você lembra de um cara que ele desmascarou um monte de guru? Mister M. Não, é um cara <laughs> barbudo, Mister M também, né? Mas é um barbudo, putz, ele tinha um documentário tão legal no Netflix, eu esqueci o nome dele, é. ele é gay. Ele é um velho barbudo gay. Hum. que des... Tinha um cara que ele assoprava, assim, a, a, a Bíblia, um livro, e ela virava as páginas. Uh -huh. E ele, ele descobriu tudo isso, né? E ele desmascarou um cara que. bem charlatão, assim, que tinha tipo o ele tinha, tinha cidade, que é de seguidores e então tal. Ele desmascarou que o cara usava ponto eletrônico pra fazer cirurgia espiritual, desmascarou esse cara, né? Uhum. E aí o cara perdeu tudo e tal, parou de pregar e tal, mas aí deu uns dois, três anos, o cara voltou e tinha seguidor e tal, né? Aí ele fala, a espiritualidade é muito mais do que a verdade, né? Ela tem mais com a sua relação com você mesmo, assim. Com você evitar é, dizer que tá errado, com você persistir no erro e tal, né? Muito estranho, né? Às vezes tem, tem pessoas que casam com pessoas assassinas, né? Tem gente que gosta de coisa que é perigosa e tal. É a mesma... Acho que é o mesmo fetiche humano, assim, sabe? O dar o braço a torcer é, é além da verdade, né? Engraçado isso, né? É, não? Eu, eu concordo é. com assim, várias coisas, assim. Mas é... é... Tanto que o diabo é isso, né? Você sabe a história do diabo? Sim, ele foi expulso, né? Eles expulsaram ele, mas aí quando ele caiu, o anjo foi lá brigar com ele, ainda deu uns tapas nele. Tem um outro anjo, não sei se é Gabriel ou Rafael, foi lá e brigou com ele, ele perdeu de novo pro anjo. Aí o anjo falou pra ele assim: Por que, que você não pede perdão pra Deus e volta pro céu, né? Aí ele falou a frase que é muito importante pro mundo. Ele falou assim: Porque eu prefiro ser Deus no inferno do que escravo no céu. E a gente faz isso toda hora, né? Várias vezes, em vários momentos, né? Ai, meu pastor tá com fogo na mãe dele. Ah, mas ele é tão bom, outras vezes. Eu não vou deixar de seguir. É a mesma coisa. Eu não vou. Eu prefiro morrer aí no Ben Urpo de tá vendo? Prefiro ser Deus no inferno do que escravo no céu. <risos> <risos> a gente faz isso direto, meu, né? Então é normal as pessoas viverem essa, essa situação, né? É a vaidade. Primeiro pecado capital, né? É. E o mais é. E o mais viver que a gente mais vive, é. que mais ferra com a gente, direto, né, meu? Mas, eu só, eu só acho que às vezes as pessoas é... passam do limite. Não, elas levam muito a sério a, as, as histórias que estão lá na Bíblia, né? Sim. Ao pé da letra, em vez de Mas é por causa disso, espiritual. meu. Quando ele foi implementado, a Bíblia ela foi pra ser levada muito a sério. Ali não tem brincadeira, não. Não tem risinho, né? É, tem uma Porque o riso é libertador, né? Você começa a ter discernimento das coisas, né? Tipo. Eu gosto muito dos doutores da alegria, porque é a melhor forma de você explicar isso que você está falando. O doutor da alegria, ele vai lá no hospital, a pessoa está doente, lá com câncer, entubando, assim, aquele negócio. Aí o palhaço vai lá e faz... Aí a pessoa fala, nossa, que, que coisa boa, né? você está levando alegria para a pessoa. Mas no sentido real da situação, ele fala assim, essa dor que você fala que está sentindo não é tão forte assim. Como é que você está dando risada? Né? Eu é, não tinha pensado por essa. É. O humor é muito né, contrarioso com as nossas dores. assim. Ele, ele vem falar assim: ah, não, é, não dói tanto desse jeito, né, meu, meu chapa, vamos ser sinceros, você está dando uma risadinha aí. Isso eu sempre procuro fazer nas discussões sérias que eu tenho com alguém. Eu sempre procuro fa falar ou fazer alguma comparação que seja meio engraçada para desarmar a pessoa um pouco, para ela dar uma risada e ao mesmo tempo perceber. Talvez não seja assim como ela é. tá achando, Ainda mais né? agora, meu, que a gente tá viciado em certeza. Nossa, a gente é, virou o louco da certeza, né? Você faz isso, meu, a pessoa desarma na hora. É, então, fala, ah, realmente, é. ela, ela tem um bom de lucidez, né? Uhum. Porque a seriedade é uma coisa muito é, ilusória, né? É uma coisa quase fantasiosa, né? Se a pessoa ser séria. É Eu mesmo. vi isso muito no LOL. Eu, quando terminou o LOL lá, a gente fica te tentando fazer o outro rir toda hora. <laughs> Risadinha e piriri, E não consegue. E no final você está segurando tanto o riso tentando ficar sério que você fica mal fisicamente, né? Eu saí. A Flávia que ganhou, ela não conseguia andar no outro dia. Ela não conseguiu ir nem comer, ficou indo de cama com febre. Caramba. Porque de tanto que ela segurou o riso, aquilo fez mal para ela. Quanto tempo que era? por isso que o humor vem é. do grego "humores", né? Que eles, eles acreditavam que era um líquido que a gente tinha no corpo que controlava alegria, tristeza, felicidade, raiva. A gente tinha que ter um equilíbrio disso para ficar bem. E é meio isso também, por um lado, né? humor é você tá, você viver as, as emoções naquele momento que ela precisa ser vivida. Se as é pessoas têm depressão, tem síndrome do pânico, ansiedade, porque alguma hora ela barrou uma sensação e aquilo vai acumulando na vida dela e dá um desc... Um, des, um desequilíbrio nos humores, né? Nos líquidos, né? Oh, então tá Bonito. Bom. Bonito, Igor. Não, legal, legal. O então, pessoal não achou que, que, que ia falando. ser profundo hoje, né? Não, ia é. é ser que é ser ser né? É. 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 Falar só, só de fumar na aguilha no posto. No posto, brincadeirinha, imitação do Raul Gil que eu faço, Como né? Como que é seu Raul Gil? É, vamos aplaudir! Mas é bom, cara. Faz aquele que é. Xiii! Xiii. Só às vezes um... Raul Gil tá de Quer penal, tentar? Raul Gil? Vamos receber! Ficou dez, Bento, que eu aqui. Ele tira o um chapéu pra. Como é que é? Eu fiz o. Ecologia. Eu tenho um, um personagem, eu tenho um personagem com meus amigos que a gente nunca vai poder fazer na TV e então. tal. A gente faz várias vezes o. O Raul Gil, o criminoso, né? Ele não tira o chapéu para. O assassinato, mas por quê? <laughs> Isso é legal, né? Foi tão bem escondido o <laughs> corpo, não, não tira o chapéu, como? De... O assassinato, <laughs> o que ele te fez? Isso é legal, né? Porque é tão é... né? Ele não tira o chapéu pra, é, sei lá desigualdade social óbvio é, é. Né? Você não vai tirar o chapéu para isso né quem vai eu queria ir um dia no Raul Gil só para não tirar o chapéu para coisas muito óbvias e importantes <laughs> ele não tira o chapéu para a fome <laughs> acho que tem que ter a fome mesmo Raul Gil. É, acho que tem que ter a fome é. não ele tira o chapéu para fome ele tira é. o chapéu para fome ele não tira o chapéu para criança na escola! Isso pode ser polêmico, né? vezes pode ser mesmo? polêmico, né? Você tira o chapéu quando você gosta? Você tira o chapéu quando você gosta. Ele gosta de É o contrário. É o contrário. É. É. Ele é um tira o chapéu para fome nas crianças. É. Mas o que, que é isso? Falar ah, eu gosto de criança magra. <laughs> é. Seria melhor, sem dúvida, cara, porque. É. Como é, eu nem sei se existe mais escola. Tá no SBT mas... ainda. Tá, tá lá ainda, né? É, eu é que o que... mesmo motivo porque eu acho que eu nunca vou ir no, no, no Big Brother, ah. mas pela uma questão da produção, nem por mim mesmo. Ah. Porque você no, no Big Brother, você tem que ter muita essa seriedade. Você tem que levar a sério toda uma instituição para você ir no Big Brother. Se eu fosse pro Big Brother, eu ia ficar 24 horas conversando com os câmeras atrás do vidro. Você é meu, <laughs> Ficar olhando pra câmera e falar assim: Red Globo! <laughs> Cala a boca, Tadeu Schmidt! Cala a boca! melhor, então, é As isso pessoas é não iam entender. Não, é, é ia muito... dar um bug Caralho, tem e a que... própria instituição ia ficar confusa. Porque você tem que comprar a seriedade da pessoa. Né? A burocracia é assim, meu. Você tem que comprar a ideia daquela coisa ilusória. Que é... Você fica numa fila do poupa-tempo. Segue a linha verde e vai indo. Você tem que comprar, meu. Você tem que, tem que via entrar numa viagem de ácido. Opa. a pior via A pior droga é a sobriedade porque você fica ali viajando na loucura das pessoas racionais. Né? É. Não a falsa racionalidade. Sim, sim. É muito louco, meu. Mas você já usou alguma substância? Dele? Não. Nem nada? A açúcar é a pior que eu uso. Nem um beckzinho, você nunca arrumou um beckzinho? Não. No passado, não precisa ser Crack. hoje. A não, não, nunca. Eu não gosto de cigarro, minha mãe fuma muito. Então é sempre uma coisa que eu nunca gostei. Desculpa. Mas eu não gosto da droga, não. Você gosta, eu não gosto. <laughs> Nem álcool, nada? Álcool eu já bebi. Não fico bo... Eu não sou uma pessoa, meus humores ficam bem descontrolados com bebida. É? Eu fico triste, eu não fico feliz. Hum. Então, eu acho que eu sou muito feliz, né? Mas acho que depende da bebida, né? É, eu tomei cerveja, cerveja e pinga. É ruim, cerveja com pinga, ah, tomei. Tomou um drink, um vinho, você não tomou? Ah, um Comopolitan. <laughs> é, um, co, um gintônica. É. Um... Não? É, eu fico triste. <laughs> não, não Começa é a chorar, triste. eu vi. Ve... Eu vejo. Vai, eu, tô... eu vejo. Esquenta, o programa. Eu tava vendo o programa esquenta. O dia que eu fiquei ruim lá no negócio uhum. tava passando, esquenta. Comecei a chorar, falei, ai, o povo sol <risos> <risos> O yeah. que, que, Ele... que você gosta, Iguinha? O que, que eu gosto? É, você não gosta de beber, de usar droga? Qual, que que... Gosto de todinho muito. <laughs> eu sou, realmente sou uma dependência muito triste de, de, de é. açúcar. Açúcar é. É, uma, é uma coisa muito ruim, meu. Só é aqui um no açúcar. Brasil, meu, que não tem uma tarja escrito esse produto aqui é viciante e mata. Só, é. só aqui. Nos outros lugares fui No aí... Uruguai, todos os chocolates tem. Isso aqui mata e é viciante. Ah, sabe? é? Porque é. É. é uma droga pior do que se você deixa uma pessoa que é vici, viciada, não, mas fuma muita maconha, vai sem maconha é, começa, por um tempinho. Né? Uhum. Pessoa, eu, eu, por exemplo, meu quero mal-humorado, quero ter. Ah, passou cinco dias, seis, eu não conseguia. Aquilo mais ou menos não uma saída no meu sistema igual quem come e... muito açúcar. Se você come muito açúcar, você fica sem. Você vai ficar mal-humorado. vai querer. Mal a é mal-humorado, é. E para você desmamar do açúcar, é, é, tem pesquisas que diz que é anos. É que diz que é mais fácil desmamar do cigarro do que do açúcar é muito difícil Por isso que eu não como quase é... nada de açúcar não cara. você tá certo meu eu só tomo coca zero eu sei que não é muito bom mas, mas não é não tem é zero é viu? mas pelo menos não tem aquela quantidade de açúcar que para mim isso é faz muito é. mal é. olha é o grande vilão uma lata daquela de coca não que seja eu adoro coca zero A... sim essa lata tem 10 colheres de chá de sopa de açúcar cheia numa lata daquela 300. Eu não, é. vou, eu não tomo isso, essa parada. Sei que a outra pode dar câncer e te matar. Sim. Mas não imediatamente. E é, é uma loteria. É. é. Eu, <laughs> e tem eu, muito é. sódio também, entendeu? Mas é uma loteria e é melhor do que. O problema isso. da maconha é o, a, é o problema psiquiátrico que dá depois, né? Às vezes, né? É. Tem muita gente que. Ah, mas é. todas as drogas é tudo no às vezes, né? Não. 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 Sim. Não, é comprovado que se você cheirar muito pó todo dia, o seu comportamento vai, vai se alterar. Vai sua psique pi é... vai alterar. Vai alterar. Você vai ficar mais puto, paranoico. Você vai ter delírios de produtividade, delírios hum. de grandeza, delírios de perseguição eterna. Sim. E isso, às vezes, quando você deixa de usar um pouco, continua esse traço de comportamento. Não e a vai cabeça... para sempre, Tem gente fica com tique nervoso, é, né? Eu fico, eu fico, eu tenho, mas não é. <laughs> às vezes. <laughs> mas eu vou falar, isso. Mas a não, maconha. Mas todas causam grandes problemas. E a maconha assim, pode é. causar, em quem é mais suscetível, um excesso de maconha um pouco mais. De... Às vezes, um quadro um pouco mais depressivo para a né? Paranoia também. É, né? Mas é, mas causa alguns problemas sérios. Seu amigo meu ficou parado duro umas três horas, Marco Ai, mas para, é, galera. Vamos você amor. pode tomar um porre e ficar é. seis horas, é. meu ah, é verdade. Não, e aí, né? o álcool também é terrível. É. Ou. Ixi. Você pode escutar o Leão da Proed e sair dessa, cara. É verdade. Tem uma vida feliz igual o Iguinho aqui, ó. Come um docinho às vezes. Não é feliz, é horrível. <laughs> Nossa, esse aquele doce toda hora é ruim. É. Não é bom. Mas certo. você é uma pessoa feliz. Mata mesmo, meu. Considera a pessoa feliz? Tem que arrancar a perna. Eu sou feliz, sou bem feliz. É. É, tem um momentos de tristeza também, né? Sim. Mas, mas no sou geral. Feliz. É, eu sou feliz. Mas como é que sua rotina funciona? De dia eu sou um pouco mais mal-humorado. De noite eu desperto para uma alegria mais contagiante. Porque eu já inverti o meu hum. relógio biológico, né? Ah, tu troca um pouco. Então a chance de você me ver irritado é um pouco mais de dia. Mas depois, de quando chega a noite, a alegria toma conta de mim. Okay. Mas o que você que faz de noite? Você foi fazendo o quê? Vendo filme? De, eu vendo ver. filmes, é, eu faço show, né? Então, muitas vezes, eu estou na rua, né? Mas esse é o horário. o show? Meu sou... horário de funcionamento. Sim, mas eu trabalho, mas esse é o seu horário tal. do seu show. quero falar assim, vamos dizer que você não. Não um estou show. trabalhando, né? O é. que você faz? Eu sou muito caseiro, vivo pouco a minha vida. Isso é, é ruim, né? Eu sou muito caseiro. Ué, depende. Ah, é. Porque cê... é bom você ver. Olhar os líderes do campo, né, meu? Tem que olhar aí. <laughs> é, eu não olho muito os livros do campo, tem que olhar mais. Eu fico muito em casa vendo filme, eu gosto de filme bastante. Tem um podcast de filme, né? O, o entrevista fixa que eu faço lá falando sobre filme. Sobre filme, só? só? É. Ah, é. A gente falava sobre carro também, mas aí a gente parou um pouco, porque o carro agora tá em, tá em desuso, né? Você gosta de carro, sim? Eu gosto. Eu não sabia bastante, disso. é. O eu eu podcast a gente fala de carro, dos lançamentos, dos carros antigos e tal. Acho que tem um Tesla daquele. Né? Tem um carro favorito. Tesla, Tesla é legal, né? Tem, tem um carro favorito? Eu gosto muito do um, Toyota é, do Toyota Hilux. Sabe por quê? Porque ele é um dos carros conhecidos como indestrutível. Hum. Põe uma tem um, foto. Um pra mim. Pega um Hilux. Né? Eu não sou o maior conhecedor de carro, eu cara. Sei eu nada aponto cara... assim, tipo aquele, cinza. O Toyota Hilux, eles colocaram ele dentro do mar, na profundidade pesada, deixaram três dias, tiraram, trocaram a bateria ele ligou. Caramba. Jogaram ele de um prédio de não sei quantos andares. Ah, ah voltou, é isso aí? Quando voltou... ele tá. É. Quando ele voltou, ele tava funcionando. Ah, mas ele tem um visual bem normal, né? O japonês, Isso daqui é a obra-prima de japonês. É? É maravilhosa, é. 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 Ah, não, ele não é... Eu digo assim, eu, a carcaça pouco importa. Eu digo Sim. é porque tem lá dentro. Ah, é. A magia de dentro é maravilhosa. É, quem gosta de carro gosta é. da parada do motor. É, dela. dentro é que tem ali dentro de felicidade. Você dirige, Dirige. Você tem carro? É, eu vim de Uber porque é muito longe aqui. <laughs> Mas você tem carro? Eu tenho. Qual que você tem? Eu tenho um Kicks. Qual que um é esse? Eu não sei nada de carro, sempre perguntou perguntando. Ô, licença, você podia me dar um Kicks novo? É, tem gente que coleciona carro. E é. Carros antigos, né? Carro antigo. Aquele cara lá, Otávio Mesquita, ele tem um tem. carro de Fórmula 1 O meu 1, professor de calistenia é filho do Otávio Mesquita, Otavinho. Beijo, Otavinho. Tudo de bom. Oh. Filho do. É, é. Professor de quê? Calistenia, eu faço calistenia. Muito legal. Que que eu tô é? impressionado. calistenia, calistenia é, é o exercício de musculação com o próprio corpo, com, a, com o peso do próprio corpo. Ah, é. Eu tô impressionado, meu. Como é eficiente. Calistenia, você faz, faz essa? Eu tô fazendo. Pô, irado. e nada. É, e demora uma aula disso aí? É uma hora de aula, mas é. é... Você não cansa tanto, mas você trabalha todo o corpo, é incrível. E não usa nada, nenhum peso. Pra você ver como a gente é primata mesmo, meu. É de ficar pendurado, fazer barra, uhum. dar pirueta, ficar parado assim. É bem coisa de macaco mesmo que nós somos. Sim. É, é. E a gente tá preparado para fazer isso. Eu nunca tinha dado uma pirueta na minha vida, meu. Eu nunca tinha dado assim, pegado uma barra e feito assim. Aí ele falou, ó, faz assim, põe o pé aqui, aqui assim, aí você. Estufa o peito, automaticamente você já gira. Porque o nosso cérebro já tá preparadinho. Tá vendo? Pra que usar droga? Tem tanta coisa ainda no HD, meu, que a gente não usou. Pode falar, eu fico com muito Desa... medo. É você dando uma cambalhota para frente, é isso? Eu dou a cambalhota para trás. Ah, para trás? No ar, é. segura na barra. Tá bom, mas, ah, segura na barra. Mas vamos dizer que você tropeça e ou escorrega e cai com o seu pescoço para trás, e que você quebra o pescoço e acabou. É, é verdade. <laughs> não, eu não quero desanimar, Agora mas é eu não vai fazer mais. <laughs> mas sei lá, uma vez eu, te... eu, quando eu era criança, que eu tinha desenvoltura, eu dava estrela. Parece que seu corpo tá mais solto. Quando você fica adulto, você fica com muito medo de cair, quebrar. Você é, fica muito eu tava com muito medo. Ele foi é. me dando dicas pra eu não ter medo. Você nem se tá sob uma supervisão de alguém. Sim, né? sim. Se eu morrer, a culpa é dele, você né? Eu Tem entendi. toda essa. É. Todo, cê, cê, faz tempo que você vai? Você passa pra frente? Não, faz poucos meses que eu comecei. Estou é. gostando muito, muito Quantas legal. Vezes por semana, assim? Faço duas, três vezes. É. Eu faço a academia também, Corro. eu gosto de exercício físico, né? Porque pra gente não bater na mãe, né? A gente tem que ter, fazer exercícios, né? Olha. Físico. Ó, oh, legal isso que você falou, né, meu? Porque é muita coisa que a gente vive agora, né? Isso que eu falei do medo das pessoas tem de errar, né? É. Isso é. É, também é um medo, mas esse é Isso um pouco causa... mais... Isso só é uma um... droga muito perigosa, meu. Medo? Medo de errar, é. é Tanto calma. que o Gonzaguinha falou. É... Como é que é? A beleza de ser um eterno aprendiz. É. <laughs> é. Mas então, o medo é o inimigo é, da criatividade. Meu... A gente está vivendo numa sociedade Não. que tem medo de tudo agora medo e como é que as, as pessoas podem ser criativas ou fazerem coisas que Minimamente é, revolucionárias, assim, a partir de ideias, alguma coisa, se tudo. É, se Essas pessoas têm medo de arriscar e serem, sei lá, destruídas é. pelo pelas, pelas outras pessoas. Tinha aquela né? atriz Miriam Muniz, ela contava um poema bem legal: ela fala, a gente tem medo dos carros, medo dos helicópteros, medo dos políticos, medo dos burocratas, medo dos pais, medo da vida. Aí depois a gente vai no banheiro, caga uma merda mole e morre. É. é um ótimo <laughs> resumo mesmo da, da vida. O é. meu maior pavor é, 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 sei lá, tá com um leito de morte. E, é sabe? o medo da morte. Não, no leito gente. de morte, falar, porra, eu poderia ter, por que, que eu não fiz isso? E é estagnante isso, né? É. Ai, que medo de morrer! Você fica esperando. Não, essa é a constatação é, paralisante que às vezes você é, falo. Para... Quando você fica, tipo, quando você tá nesse é. tipo de mentalidade energética que é tipo. Tudo é uma merda. Que merda esse mundo e Brasil, uma bosta e minha área, é uma merda. Eu, nunca, eu não sou assim, você tá louco. É, eu, eu já fui eu... assim, eu já fui. Muito esse assim. daí, meu, mas eu mesmo acho. assim, com essa mentalidade, eu ainda conseguia trabalhar. Mas e tava ativo, mas foi degradando, foi piorando. Mas era muito tipo, porra, que merda. E numa constatação, assim, em vez de focar. Em mudar é. o seu mundo de algum jeito, você fica numa constatação paralisante o tempo inteiro. Que Sim. bosta, que bosta, que merda, é isso, é isso, que Pra merda. mim, esse é o maior vilão do mundo, essas pessoas. Eu lembro que tem uma novela do Manuel Carlos, que é aquela... Páginas da Vida, que a Lília Cabral faz uma mãe, chama Marta, lá. Que é a mãe que trocou as crianças. Era, pra mim, é o maior vilão da história da televisão, meu. Pra mim, o Manuel Carlos achou o maior vilão da história do mundo. Que essas pessoas que culpam os outros pelo que elas não viveram. Nossa, a gente tem exemplos tão. Isso aí, meu, é a coisa mais terrível. Muito chato. É tipo, é. é. é... Eu fiz de tudo por você, Bento. Eu vivi por você e olha, eu tô aqui, não tenho nada. Nossa, isso é. é muito ruim, né? Isso é, é muito. irritante assim. Nossa, é, muita muita muito Você chega na, no jantar de família, a pessoa fala assim. Ih, o Yuri nunca trabalhou. Ó, oh, o, o primo dele tá bem né? Essas são as piores pessoas do mundo. Nossa. Porque elas não têm noção que isso não é um problema delas e que a vida delas se resume a isso. Então, tipo, ela não tem, ela não tem noção dela e não tem noção de espaço das pessoas, né? Sim. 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 E elas são caladinhas, Eu elas são isso. assim, elas é. tomam cafezinho. É isso. Elas <laughs> ficam assim. <laughs> Elas são bem caretas. E elas adoram que você esteja numa posição ruim para elas ficarem sempre, cara, vai dar tudo certo. Porque elas são viciadas em certeza. É. Se você se você aguenta firme, amigo, se precisar de alguma coisa, aí você melhora um pouco. É tipo, seu filho, é da, é. Puta. <laughs> seu filho <laughs> é. da puta. Seu filho da. Ah, eu gosto quando você tá no plano dela ali, é. assim, né? Não, é. você tá no mesmo. Não, é. aquele vício em ter certeza, né, meu? Tipo assim, tá vendo? Eu não te falei que é. isso não ia dar certo. Isso. Puta, que merda de Nossa, pessoas, né? Isso me irrita. Outro certo. tipo que me irrita muito é quando é gente que não, nunca fez nada parecido com o que você faz e quer falar: é. não, você tem que fazer desse jeito. É. Você é, assim, é. Puta, isso me dá muita raiva, cara. É. Baseado em quê, né? É. é, muitas vezes são pessoas que não têm coragem de dar a cara a tapa para fazer alguma coisa e quer ficar por trás apontando como as outras pessoas têm que fazer, sendo que ela mesma não tem coragem. E sendo que e aí ela sabe tudo. De fora, como as pessoas devem se comportar vendo de fora, sendo que só é uma é uma coisa que não existe, né? Porque eu posso é, falar meu... assim: se um assassino, se um cara vier aqui com uma faca, eu vou desviar assim, aí eu vou, vou dar um soco nele, vou dar uma rasteira, vou empurrar o Yuri assim. Você não sabe quando chegar um assassino aqui, você pode paralisar, você pode começar a chorar, você pode se mijar, você pode avançar para cima dele tomar uma não, facada. É. Você não sabe até a, a coisa acontecer de fato. Você pode confabular. O que, que você acha, baseado na sua personalidade, que você acha que você vai fazer é, numa situação? Meu. Mas você não dá para saber né, o que, que você vai fazer. E muitas pessoas, hoje em dia, usam foi mal uma palestrinha, né? Palestrinha, não, isso é tá muito legal. legal, tá muito e bom muito... Pá. o povo tá amando, tá muito tá vezes, é, é, tá, talvez, mano. vamos ver, talvez. Que se o povo tiver odiando, é... É mudança, não muda assunto. Vendido. Mas é, é... e as pessoas ficam achando é o famoso é aquele aquele negócio que tem que é clichê falar, mas é o ódio do bem. Elas fe... elas pegam causas que não tem nada a ver com elas e ficam despejando aquele bile com o propósito de que elas estão militando em prol do bem maior, entendeu? É. Então elas ficam milionário tem tudo que morrer, milionário filha da puta. Aí quando um cara perde o emprego que elas não concordam. Ainda bem que esse filha da puta se fudeu. Eu não é. sei que ela... e elas acham que elas estão do lado do bem e que essa energia é maneira de ficar cultivando, é. É. sendo que é, uma... é pior é um bilha energético que se você chamar você ficar cultuando a negatividade achando que isso é positivo que você está fazendo um bem maior, porque essas pessoas são más e tem que se fuder. É. é. É muito arrogante você pensar, por exemplo, ah, o bem tem que se fuder, mas não sabe que ele se fudendo quantas pessoas se fodem atrás, é. né? É, é até... muito egoísmo, né? As pessoas são... têm essa questão do egoísmo, né? E do hum. imediatismo. A internet fez muito o imediatismo virar uma coisa muito louca. Hum. A gente voltou um hum. pouco para a era mesmo de, da, da pedra mesmo, com a... A internet, ela trouxe, sem querer, uma, essa, essa, essa situação, né? É. Ah, é Fulano, né? eu vou te matar, é. não sei o que, você assim é um balso, não sei o que, não sei o que. Mas você não tá pensando nas consequências que aquela reação causa, né? É, que é uma pessoa de verdade lendo é. aquilo, né? Acabe com o ben mas, tipo, hum. não tem só o Bento e você. É. Tem o cameraman maravilhoso, o homem que põe coisa aqui. Tem o dono dessa televisão que trouxe isso aqui, né? <laughs> então tem tudo isso, meu. Tem toda uma coisa por trás, né? né eu coisa... por ter falado isso, mas a sala tá completamente... parecida é, é, só o ícone do a olhar, assim. <laughs> Quem que eu não, vou falar? Não, mas tem um homem que pôs coisa <laughs> aqui. Tem, tem, tem um não, funcionário. hoje a, Jéssica, a, gente oh, tá a Jéssica. Então, tá vendo? Não, tem eu tempos, não, né? que, por exemplo, você fez um especial, pô. uma uma maneira é, lá, pô. Você é. produziu os VT, figurino, não sei lá, lá. Acaba o show, o cara fala... Muito legal, Igor, mas acho que naquela parte tinha que fazer assim, assim, assim. Você fala, velho. Tipo, assim, é. um cara que nunca fez nada com isso quer chegar Sim, pra você é. e falar, ah, tá ligado? É. É, é mas isso mas é. Mas aí, às vezes, até. Ah. Se for para alimentar o bom ego da pessoa, eu falo, realmente, você <laughs> tá completamente é <laughs> certo. Tem como... Vou fazer isso é. amanhã. Não, e às vezes a pessoa tem razão mesmo. E você é. tem essa humildade. Não humildade, tem uhum. que ter essa palavra, não sei porque eu usei. Tem uhum. gente uhum. humilde. Os humildes Sim. vão matar as pessoas. <laughs> mas, é... Você ter esse discernimento de, ah, realmente, quem sabe isso, né? Uhum. Tentar isso e tal. Mas a gente tem até que ver certinho. Porque às vezes tá todo mundo falando uma coisa que você não tava querendo ver, né? Por Sim. vaidade sua, né? Sim. Pode ser também. Esse negócio da coletividade, do trabalho, né? Eu aprendi muito com o Emílio, meu. Uma vez eu fiz uma música do Índio que ficou bem em sucesso. Que Vem Chegando na Boate, né? E aí, a Ron Listones indicou essa música para um prêmio lá da revista e tal. Aí eu falei, tá bom, né? Aí eu cheguei lá no dia da reunião, <laughs> eu falei assim, Emílio, fui indicado pra Ron Listones, vem chegando na boate. Ele falou, você não, nós vamos. Se eu não põe no programa a música, quem vai conhecer? Se o, a, se o cara que fez no piano. Eu falei, nossa, que erro, né? Se pensar em coletivo é muito importante, meu. Muito. É, é muito importante. Você tem outra visão de mundo. As pessoas acham que é uma coisa banal, né? É, não acho. Mas é uma outra visão, né? E essa coisa de você persistir na, nas suas certezas é uma coisa muito limitante, muito é. né? É, essa coisa de coletividade é maneiro, porque eu acho que é. A grande maioria das pessoas perdeu meio que com... E a liberdade é. que você tem com isso, meu? Então, Quando você faz uma coisa junto, você é. tem a liberdade de saber, tipo assim, ó, ah, você errou, mas tem a gente aqui que tá, fez tudo certinho. Sim. Né? E que... o negócio do Bill Cosby que a gente tava falando. <laughs> Pô, meu, puta é. show lindo, maravilhoso. Você vai só se focar por causa do Bill Cosby? eu sinto isso, tem que outra as pessoas. Tem mais coisa ali, Tem, tem elas... muito mais coisa ali. Elas perderam um pouco o propósito, porque elas não têm mais esse sentimento de comunidade, mais assim, né? Tipo, é todo mundo, cada um por si, foda-se. A grande ah, maioria? É? e Muita solidão, ficam meio, né? As, as pessoas estão meio sozinha. sem propósito, assim. Acho é. que as pessoas têm o um sentimento de coletividade quando é simplificado. E quando, Quando é, é tipo uma, uma caixa para você botar é. o papel, e o papelão, e quando interessa, assim, é. mas quando é alguma coisa que é um pouco mais trabalhosa, assim, por exemplo, você tem que perder o seu dia para pegar um cachorro na rua ou ajudar um mendigo a fazer não sei o que lá você tem, perder... Rim, é, é... Você tem não, que perder não não rim. Rim pessoa uma... que você não conhece <risos> mas... <risos> não mas você é perder um pouco do seu tempo fazer alguma coisa um pouco mais complicada que não seja tão fácil quando você apertar um botão ou, ou sabe eu botar alguma coisa numa é. caixa que seja um pouco mais é... que você doe o seu tempo mesmo é a sua é. eu também eu falo isso para mim também que eu não sou tão eu procuro ser mais altruísta sempre, é. mas eu não sou tão não perfeito. Tem... É porque a gente só faz as... a gente tem esse negócio de esperar o retorno, né? Não pode ser assim, né? É, então, é isso que eu penso muito assim, também, de... as pessoas fazem as coisas que elas fazem só pra... pela recompensa geralmente, né? É, né? Em é. vez de fazer... Muito porque... industrial isso, é, né? E é importante, cara. É, você não não é... tenha vergonha de errar. Não a... Eu não me envergonho... É. Pascal, não me... não me envergonho de mudar de ideia porque não me envergonho de pensar. É. Estou, é isso mesmo, eu também, eu falo é. aqui sempre, uma super humildade, até é. sou chamado de burro várias vezes, é. de é, ignorante também, e algumas vezes sou, mas pô, e aí, Sim. também. E também, importa. nós somos tudo aquilo que as pessoas falam, avisar é o que Maravilha falou assim, é, realmente, todas, todos os adjetivos que dão pra você, realmente é, às vezes o que você acha que você é, que não é, na né, verdade, né. É. É verdade. É. Quando te chama assim, Bento, você é um ladrão. Realmente, um dia você foi lá no escritório do seu pai roubou um livro pra fazer aviãozinho. É mais que um livro. Mas, né? mas, roubou é. 40 mil reais dos pais. Tá então, tá vendo? Então. Você acertou é. na um, mosca acho que vai Então, é. então, é. então é. tem mal. vários adjetivos que nos dão que são. Ô, oh, galera, mas vamos. Se vocês quiserem mandar uma pergunta também. Tchau, ah, tem que quietinho. Responder. Vamos. Aparece aí, Tony. Vamos, vamos ler umas. Perguntinhas pro o Iguinho Bariloche. De onde que veio o Bariloche? Tá maçante essa entrevista? Tá maçante. <laughs> não, per... tá, um... tá maçante, tá um... pe Pedrinho. Pedrinho? <risos> <risos> tá não. Não, amigo. Você... É? Tá um clima. Eu, entrevista, sou muito maçante. Tá um... Eu falo não, muito. Não, a galera cara. tá feliz aqui, falando ah. que, cês, é, que tá gostando de ver você aqui, que aqui você tá entrando em outros. Outros é... assuntos? Assuntos e tal. Então estão te conhecendo por um outro lado aqui. Ah, Sim, tá? em breve, meu OnlyFans. <laughs> Vai fazer, Guinho? Eu faria, meu. É? Mas eu. queria tanto sexual... falar com o Bento sobre isso, né? Bom, eu espero ele voltar e você fala. Eu, voltar, eu queria falar que ele tá falando um negócio das igrejas. É... Depois eu vou falar. Tá me, não me lembro de falar isso. Tá bom, tá bom. Tem uma pergunta para mim, ô Pedrinho? Temos perguntas. <laughs> Agora. Oh, pedrinho só, hein, galera pedrinho, Virou Pedrinho agora Ó, <laughs> oh, o Dan mandou 10 reais E ele fala assim, ó Iguinho Bariloche Um hum. beijo da Ju e do Dan Somos fãs de vocês e do Benhur <laughs> Também Passa um FDP com o Bento Iguinho, só <laughs> na broderagem, abraço oh, <laughs> Vamos fazer? Vamos meu, ia ser legal, né Então tá, assim que ele voltar a gente já ama vai, vai ter, ah, você não tá mais lá, né Eu saí em dezembro é. Mas acho que vai ter, nesse ano não, talvez você não, Pera, você assim, não perguntou antes de sair, gente. Eu é, fui embora, cara, mas antes eu quero saber. Vai, galera, ter... eu preciso. Antes de sair, eu... Vocês estão planejando esse ano aí? Perguntei, você foi embora, não tá aguentando mais. Cara, oito anos, né? Cara, chegou. Você assim, adora o pessoal lá, sempre me dei bem. Me dou ainda, né? Fui no tipo tá, no, é, no, no Comedy Club do Danilo lá tá mó legal. Pensei que você foi lá pegar seu desse terceiro. Não, não. Foi tipo, mas acho que é isso, quer saber? É. você já ficou muito tempo no mesmo trabalho, assim. Não. Então. Ah, tô há 13 anos nesse. É, mas é uma coisa sua. É, é uma escravidão nesse né? Minha... é. escravo de alegria. <laughs> é. Mas eu acho que você se deu, se dava melhor lá no pânico, porque o seu humor não era muito de confrontação, ácido, assim. Ele é. Às vezes. Mas não, ele é fala... mais louco, louco e mais. É... Ele tem muito uma noção de ficcionalidade. E isso ah. é uma coisa muito importante, eu acho. É, eu acho é Tipo, que... o South Park. Consegue... O humor deixa eu falar ah. qualquer coisa. South Park mas com... ele não deixa eu monetizar quase nada. <laughs> <laughs> o South Park ele consegue falar uns um, um temas muito polêmicos é uns desenhos. Se fosse pessoas fazendo aqueles episódios, talvez desse errado. Você é. é. tava vendo a vida do Charlie hum. Chaplin, né? David hum. Chaplin? Não, o Charlie Chaplin. A é. Charlie Chaplin. É. E. Como esse negócio do humor, né? Ele deu de, de, de toda a fama, toda, toda a voz, né? Todo o palanque pra ele falar. E quando ele foi falar umas coisas pra ele, assim, pra ele ganhar vantagem pra ele, tipo. Uma época que ele entrou em coisas políticas, assim. Ah. Foi ele se fudeu, né, meu? Final da vida dele foi meio decadente, assim. Porque ele entrou numa vibe meio tipo assim. Eu sou Charles Chaplin. Tipo. Usou aquele poder que ele tinha. Outras coisas, né? Pra uhum. auto vantagem. O, o humor ego, não né? perdoa, meu. O pior inimigo do humorista é o humor. E o ego também. eu, eu, eu te foi um lá mesmo, que eu falei. Eu ia te falar um negócio da igreja, que coisa interessante, é. né? Eu tava vendo... É, eu, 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 faço a, eu faço terapia, né? Nossa, minha terapia é muito boa. Chama Mônica. Mônica, eu é é muito boa. Região, né? Nunca Índia. perguntei para ela. É o que? Você senta num, num divã você fica diferente? Não, de eu com faço com ela um, uma live. Ah, uma live. é um live, faço Entendi. um. Não é, não é presencial. Não é, nunca. nunca foi presencial. Não, nunca foi. Eu tá. acho que ela não mora nem em São Paulo. Hum, tá e aí, na, conversando com ela, eu tava... É... Uma das conversas foi tipo do como a psicanálise é uma coisa importante, né? Para as pessoas, né? Muito importante, muito são, importante. São, são, são idiotas quando elas falam isso, é coisa de maluco. Eu não não é tô não tô louco para ir. Tem muita gente que aparentemente culta que fala isso. Não tem que ir urgente. Todo mundo, nós não somos bom da cabeça, não. não. Raci só a gente, só é um único bicho racional, né? Você acha que isso é bom? Então, é um puta, negócio esquisitíssimo. É anti-natureza, anti né? E o único animal que acha que não é animal também. Que não é animal, é, e que tem, que é. Ah, tem várias então... questões, tem, tem... E, é um, e é um músculo, né, um órgão que precisa de cuidado, né, yeah. que manda loucura pra gente, né, é, você... a gente acha que a gente é uma coisa, a gente, ele engana a gente, né, e aí eu tava conversando com ele dessa necessidade de psicanálise e tal, aí eu vi esse de um podcast de umas moças, que, as, que ele falou se eu faria um Olifant, eu falei, eu faria. Mas o negócio dessas moças é que elas foram, tipo, capa da Playboy há muitos anos atrás. E hoje elas são evangélicas. Aí elas veem a capa da Playboy delas e ela fala, uma delas falou assim... Nossa, hoje eu vejo a capa da Playboy, eu tenho nojo. Aí eu falo assim... Poxa, isso é uma coisa ruim. Olha que desserviço a psicanálise que as igrejas às vezes fazem, né? Isso é muito terrível. Porque canaliza toda uma situação de momento, de uma época... De, vai, de machismo, preconceito, discriminação, educação falha. Você canaliza tudo numa foto de você pelada, meu. É. Olha que desserviço, né? Isso. É uma, isso é uma coisa ruim das igrejas. Ela faz uma psicanálise muito rasa e criminosa, no, na minha, no meu ponto de vista. Que é tudo. Tudo que um psiquiatra trabalha vem à igreja lá e prejudica, é. porque ela diz o que você quer ouvir. Ela é pior que eu ser um amigo seu, pior que o um marido, pior que uma mãe, né? Porque você faz, você, você tem um problema, você tem que ter uma visão de uma pessoa de fora. Mas aí quando a pessoa é de fora é a igreja, ela diz a mesma coisa que você quer ouvir. Ah, eu bebo muita pinga por isso que minha vida é ruim. É verdade. Não é assim, meu. Você teve um pai horrível. Teve uma mãe ruim, você morou num lugar que tinha uma goteira na sua cara. A bebida traz uma sensação de você, de paz disso. Você tem que ver por quê, né? Não, e não resolve, né? E não é, resolve. Não só, é, tipo, eu bebo né? muito, não sou eu. É, não é você mesmo, não. É um demônio é. que tá influenciando em você. É uma energia. Não, não, não é. Como é. show, maravilhosas igreja, é. Com psicanálise, muito perigosa. Né? Eu acho que as duas poderiam ser aliadas, na verdade. Se uma Tem aceitasse... um show de psicanálise? Não. <laughs> Olha Mas... o Freud. Mas se a igreja, <laughs> se a igreja aceitasse que eles é um guia espiritual em trabalho com a psiquiatria, seria muito e não um é. inimigo da psi... um concorrente da psiquiatria ou da análise, entendeu? Se é uma coisa que anda junto, uma da outra andam é. junto. Você dá um alento espiritual para pessoa e também cuida um pouco mais clinicamente da cabeça dela, né, um pouco, né? Sim. Mas isso aí, acho que você Por isso que eu gosto tanto da astrologia. Porque é. ela é muito. Ela é uma teologia otimista, né? Fala assim, nossa, eu tô tão mal, minha vida tá tão ruim. Mas você sabe que mais pra frente vai melhorar, viu? <laughs> Fica aí que você vai ver. E Qual... tipo, deixa no ar, né? Não te dá ultimatos, né? É. Qual o Fica sempre é... só aquário. Vê aí no. Capricho, ah, meu pai era se... aquário. Seu, seu pai era aquário? Eu Cara, amo aquário. ele. Vê se Gêmeos e. Vê aí, Tony, por favor. Gêmeos e Aquário, se é compatível no, na Capricho. Que ele estava vendo no carro hoje, eu com ele. Se Gêmeos é compatível. Não, meu. Ah, é... ah, Cap... não são compatíveis. Zero. Não, Capricórnio é Gêmeos. Será que você se tem dá. uma vibe do meu pai? Pô, falando... Eu gosto muito Tu dele. tem uma vibe, assim, é... eu não sei identificar. Agora que tu falou que tu é aquariano, deu. deu, deu, deu sei lá, um jeito, assim. Nós né? somos muito. Vê se seu pai era assim. Nós somos muito. É, independentes. Nossa. Olha ali, ó. Esse era o um, um retrato do meu. Tem uma <laughs> palavra que dá pra definir ele. <laughs> pô, é, né? Independente. É verdade. Né? Não gosto de abraço. Gêmeos e Aquário é. são compatíveis? Eu não sei exatamente é. se ele não gosta. Mas ele não era muito de contato, não. É, então, nós não gostamos. É. Mas nós somos comunicativos. Ah. Gêmeos e aquários são compatíveis, dois signos do andamento do ar e. E combinam super bem bom. Nossa, que legal, esse Foi o que o nosso psiquiatra disse uma época <laughs> lá no... Do meu, do meu pai, né? Animado, inteligente <laughs> e criativos, formam uma dupla poderosa e cheia de afinidade. Com eles, tudo pode dar certo. No amor, sentem atração muito forte um pelo outro. Opa, isso é um casal muito alegre, empolgado. Uh! Que adora ter amigos. Porque yeah. é. tá vendo? Show. Vamos dar certo. Vamos então. quebrar isso tudo com o FDP, é. então. Mas seu pai tinha muitos <laughs> amigos. Eu vi um documentário do seu pai nele no barzinho, com vários velhinhos. Ele tinha é. vários amigos senhorzinhos. Então, então mas ele é... é... Mas ao mesmo tempo ele fala, tá bom, chega, agora é a minha vez. Ele, ficar gostava, ele gostava de... De, sei lá, ele gostava de, de, dessa galerinha dele, assim. Mas é. ele não andava muito. Só uma época que ele andava com a intelectualidade dos, uhum. desse negócio. Mas a maioria, ele era esse cara que andava com essa, com essa turminha dele de boteco, é. meio... É, Acho... gostava de um, dos senhores, é. É, ele gostava. Ele era também, né? Meio <laughs> <Eu>, um senhor. <laughs> é, e período... seu pai, é legal seu pai? Meu pai, cara, eu tenho poucas lembranças do meu pai, assim. Porque é. ele morreu quando eu tinha 12 anos. Mas é... era uma pessoa que eu me dava super bem até, até ali, né? Mas é, é, é estranho falar, porque tipo... é muito raro, 12 anos é muito. É, então, tipo, desde que eu sinto que eu virei eu mesmo, assim, eu não conheci ele, assim, sabe? Não sei como que ele seria hoje em dia. Não sei se ele votaria no Bolsonaro. Ah, se você sim. não tem mínima noção, por exemplo, entendeu? Então é, é difícil. É, é né? difícil, assim, eu tenho uma memória muito boa dele, era um pai super próximo, assim, mas. Ah, a melhor vivência é essa, né? Memórias é. boas. né? É. Você teve pai presente? Mãe presente? Teve. Eu tenho pai presente. Meu pai foi presente. Minha mãe foi presente. Sim. Meu pai era muito legal. Meu pai era muito divertido. Meu pai morreu foi pouco tempinho. Foi recente, ah, né? É. Meu pai morreu, deu um ano hein? Então. Ah, meus é, pés, né? meus... amiguinhos. É. Não, todo mundo tem que morrer. Mas ele Sim. tá comigo, ele vive comigo. Igual o Mufasa Sim. falou, ele vive com você. Né? Uhum. Então vocês estavam vezes... bem, vocês é. eram amigos. Meu, você acredita que meu pai às vezes conversa comigo? Claro que não, é, não espiritualmente, mas nas coisas que ele gostava de fazer, engraçado, né? Se eu tava pensando em alguma coisa assim, eu liguei a rádio, eu vi uma música que ele gostava, ele gostava muito de tão Jobim, essas coisas. Se eu liguei a rádio, ele falando tudo que eu tava precisa, foi, ai meu pai, ai que legal. <laughs> As pessoas ficam na vivência da gente de uma forma é, engraçada, né? É, é às vezes você tem que, sei lá, eu peço às vezes para cosmicamente... Sei lá, as pessoas que. Deus e, e, e as pessoas que já se foram, que gostavam de mim, trabalharem na minha vida sem eu perceber até. Entendeu? Mesmo sem a minha ah, percepção. Você tem um de monte trabalha. de fãs que, né? Então, nessa vida pra sempre. Sei lá, não, não sei. <laughs> não, não, um abraço pros seus fãs, né? Valeu, valeu galera. beijo pros fãs beijo. dentro. Valeu, meus, meus fãs. <laughs> beijo aí, valeu. É, beijo, Mas beijo, eu porra. é. Eu, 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 não, eu, não, eu não, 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 não lido muito bem com a ideia de fã. Eu sou fã. É. De várias pessoas, mas. Quando vem pra você, você fica incomodado. Não, mas eu não sou um fã. Tipo, eu posso ser seu fã, mas eu não, não vou te perseguir doentemente mandar um trilhão de mensagens e a... descobrir é. onde você mora, o restaurante que você vai. Aí querer forçar uma amizade que não existe ou forçar uma. Aquela coisa perseguitória. É, esse fã. tipo de. Aí eu vou recortar tudo que você aparece, vou colar na minha. Sabe? Vou montar um site com a sua cara. Vou fazer o presidente. É isso, eu não, eu não consigo. É. Eu gosto assim. Sou seu fã, Igor. Gosto dos teus shows, vou lá. Porra, me amarro na tua. Tchau, irmão. Não sabe, não. É, não vou ficar. E aí? É. Sabe, se não for uma coisa natural, que o Yuri é seu amigo. Eu sou seu Sim. fã, conheci você. A gente bebe, faz amizade. Mas se eu não te conheço, eu ficou, né? É um é. E eu não sei nem como é que é essa, essa, esse fanatismo na cabeça das pessoas, né? Não eu não sei. sei como é que funciona, não. Qual é. que é a sensação? É uma coisa meio materna, deve ser, né? É, tem uns que passam muito, né, da linha, assim, é. cara. Eu lembro o Danilo, que é uma pessoa que é muito, muito famosa, assim, cara. Ele recebia umas cartas que você olhava, tipo, como que a pessoa conectou o Danilo na vida dela, daquele jeito, assim, e, tipo, tinha planos com o Danilo é. e, tipo... Você faz a substituição, né? É. Ah, minha, minha terapeuta fala disso, a gente faz substituição. É por isso que as pessoas tinham idolatram uma projeção É uma projeção, tipo, seu pai foi ausente, aí você faz a substituição do seu pai pelo Bento. Ah, tá. Ou seu pai foi muito presente, aí ele morreu, você faz a substituição pelo Bento também. É sempre pelo Bento, né, que o seu terapeuta falou. É, não, porque ele tava dando exemplo de famoses <laughs> Não, mas eu achei assim, é. às vezes não é uma projeção também, não, essa pessoa ela é tão parecida comigo, eu sou a gente combina tanto, a gente tem que ser amigo, porque é. a gente é tão parecido, a gente tem os mesmos gostos, a gente pensa do mesmo jeito. Como é que eu não sou amigo do Igor ou do, do Yuri? Só que, que fala assim, eu quero ser seu amigo, e né? É, entendo. Mas aí, mas eu tipo... adoro a pessoa que fala assim que eu posso alguma coisa que ela não gosta, ela fala assim: perdeu um fã! Perdeu um fã! Estou deixando. Bota, estou deixando te seguir. Estou terminando o relacionamento com você. Eu acho isso tão maravilhoso. É. <laughs> <laughs> ou Quando a pessoa não tinha deixado de seguir, mas agora eu, eu vi uma coisa só, eu voltei. Não consigo ficar sem você. Engraçado, as pessoas têm uma relação. Eu já acho, você acha isso incômodo, eu acho isso mágico. Eu, eu, eu vejo isso como uma coisa sensacional. É, ele vem batendo na sua porta com mas um já. jarro e uma faca pra cortar é. sua pele e enfiar dentro do jarro. Mas, mas isso que eu falo, meu. É isso que eu falo, Bento. Pra todo mundo que quer ser artista, eu falo, 90% dos artistas hoje não tem. É... como é que fala preparo para ser artista porque isso vem no combo isso vem no combo né, gente pô meu o cara cantava Imagine the People deram um tiro na cara dele <laughs> okay. imagina eu que falo vai se fuder vagabundo yeah. então é uma profissão de risco real porque você lida com o sentimento das pessoas e as pessoas são loucas então é como você tivesse brincando no jala de leões é não pô olha que a carne nós estamos assim, o artista vive isso. É verdade, você falou bem. Ainda mais esse tipo de arte que é mais autoral e parece que é sempre você falando Sim. a sua verdade ou uma. É. Que engana muitas pessoas, né? Que fala assim, ele falou isso num palanque, tem aquela situação de hipocrisia, né? De hipócrita, Eu, maior do que as pessoas. As pessoas entram numa onda de, de realismo e de. Aí você mexe com vários sentimentos, né? Um humorista, ah, é. um artista, ele, ele mexe com o sentimento das pessoas. Por isso que o artista que eu não gosto de ele não tá pronto para ser artista. Não, porque eu... ali tem uma beleza oh. na pessoa que te odeia, porque ela tá te consumindo. Eu vou tentar... E essa é, a... eu... essa é a disposição que você tem que eu ter. Vou... Mas ela te ama é. mais do que um cara que te ama mesmo, né? Com certeza, <laughs> meu. É. Ela usa você como parâmetro para gostar de outras coisas. Tipo, pra é. ter você de referência. Olha, gente... Eu gosto de todos os Menos daquele Guimarães, que ele é uma merda. Como alguém acha graça naquele Guimarães? Eu gosto mesmo de tal, tal, tal. Eu fui importante na vida dessa pessoa. Eu é sou verdade, a referência tá? do que ela gosta de verdade. Eu sou um amor dela, que ela nem percebe que eu sou. É, faz sentido, é, é, sem dúvida. Eu vou tentar é, puxar é, de é, novo é. que o cara da pergunta, ah. ele queria um FD FDP entre você e é o Igor. Ele o ele, é. Nossa, você é legal, hein, meu. O Igor também. Você já pensou em fazer tipo, esse tipo de humores, assim? Então, eu tenho algo... meio vergonha disso. Sério, Ben? É, é, claro. Eu o... gosto de você, ó. Eu... Sei lá, eu vou ter que ficar. Vamos sabe? tentar? Te hostilizando. É. Você o amendoim foi um, um grande sucesso, cara. Eu não sei o que falar, tá cara. Vai, deixa eu ver. Ah, um agora? É. Eu agora. ia e vim tá, gravar. É. Ah, não. Pra mim que improvisar. É na... isso. Ah, ah o Bento é tão, tão legal, eu fiz isso lá no. <laughs> deixa eu ver. É. Vai, ah, acho. não tem nada. Achei que você ia falar alguma ah, coisa. Ah, não, é, não. Começa não você. Começa eu? É. Porra, eu não sei o que falar. Tá deixa eu ver, cara. É. Uh, deixa eu ver. Sei, <laughs> peraí, é. amendoim é mais fácil, né? <laughs> é claro, né? É. Deixa eu ver. Quer uh, pensar um pouco? Quer que a gente vá para outras perguntas? Vocês voltam depois? É, pensa e depois volta com uma rodada só. Uma rodada só, hein? É, vai ser então, vamos... pesada. Eu vou ler o, o... os comentários. O pix aqui que mandaram, cara. Que... É, meu. Mande pics também, não o Super Chef. Oh, ajuda dólar. a gente. Eu tô com uma campanha no meu, pra ajudar é. o Ratinho Afonso. Eu vou falar assim, olha, a sua filosofia <laughs> de vida <laughs> e o seu senso de humor é... são bem parecidos, né? Ninguém entende nada e bem sem graça, né? <laughs> Gostei, Bento. <laughs> eu te vi, não, tu gostou de verdade. Não, mas não foi tão é. criativa, vai. Posso fazer uma também hum. a sua, Ó, oh, o Bento não gosta do pai dele também é maconheiro. Você vê que nem pra ser de Schitoff ele serviu. <risos> <risos> Deixa eu ver. Bom, Isso é bom, hein? Obrigado, pessoal. Deixa eu ver. É. Deixa eu ver. É, é, é. Eu um tá bom, vai fumar um cigarro e volta com a réplica aí, hein? <laughs> Você não é um cara de essas coisas, né, Ben? Vai, <laughs> oh, Silva Januso mandou 20. Reais, muito obrigado. Silvio, um beijo, viu? Inguinho, você é maravilhoso. Co como está o macaquinho Bariloche? recuperou? Nossa. Amo vocês, meninos. O macaquinho Bariloche cada vez mais doente, mas também agora eu tô na campanha com é, Ratinho Afonso, né? Mas você tem um macaco? Não, é ah. um macaco que eu ajudo. Ah. Eu ajudo vários animais, né? É eu e o Luiz Amel, estamos pau a pau. É e aí, a gente tá ajudando esse macaquinho que é o Bariloche. E ele tava com problema respiratório, né? Sofreu com um incêndio. E aí, a gente tá fazendo uma campanha no Pix. Quem é que puder ajudar, que posso deixar aqui? Pô, deixa. 11964520958 é o Pix para ajudar o macaquinho Bariloche. E agora também um ratinho, né? Que é aqueles ratos da... Aquele rato da montanha que machucou a pata. E é a cirurgia é caríssima, meu. Só um é. médico veterinário no Brasil faz essa cirurgia. Então, quem puder ajudar 11964520958. Vamos ajudar, gente. Pô, oh, eu, mas onde que fica esse macaco? Ele fica no, numa clínica de animais. Ah, que doideira. Como é. que você se envolveu com isso? Ah, foi. As pessoas mandavam para mim muita coisa, uh -huh. né? Mas muito assim de cachorro e tal. Mas o, os animais primatas os animais de circo, também sofrem muito com essas coisas. Uh -huh. né? E você Por chegou isso. a conhecer o Bariloche? Ui, já lá várias é? vezes já vi ele, é bem, é bem fraquinho. Tadinho. É, é velho já? Já tem uma idade já. É? é. Já foi é? de circo. Ah, eu, uma, um macaco assim deve ter uns 15 anos, 16. Se já é uma idade já meio avançada pro macaco, ele não é tão grande, né? Qual macaco que é? Ele é tipo um macaco sagui. Ah. É tipo aquela espécie sagui, mas um pouco maior. Não sei se é tipo mico que chama, né? É tipo mico. Índia. Tá em extinção? Não, ele então. tá ajudando, cara. Ah, tu tá ajudando uma instituição? É. é, eu ajudo um macaquinho que tá doente. Um? É, e na Vareloz. verdade é um que ele era de circo, ele sofria muito essas coisas. Putz, eu odeio mãe... esses circos, cara. É. Caramba, cara, eu acho que isso não devia existir. Porque quando eu vejo um bicho sofrendo pra mim, isso é alguém maltratando um bicho. É, é muito ruim. Eu odeio, cara. Eu como carne ainda, mas. Eu não vi, né? Hã? Você não viu. É, é. Mas, mas é tão ruim quanto, né? Sim. Mas eu tô te falando assim, mas eu sou um amante dos animais, eu gosto deles. Eu queria parar até de comer carne vermelha mesmo e frango é. e essas paradas, mas ainda como razoavelmente. Mas... E eu, logo, logo ele vai parar, meu, tá tão tecnológico, né? Você viu que a galera tá colocando é, bagulho de. para como que chama? para aqueles vidros com cadeado pra. Na, na ah, a galera não carne. roubar é. a carne, né? Nossa, tanta pobreza é. aí, tá? É, né, cara, cara. é só a no cara, nosso, é. né? É. Quando vai ser no então... deles? E o. A tecnologia hoje, meu, tá muito boa. Tem um leite que não é uhum. leite. Você já viu esse daí? Qual? Acho que Do... chama Not Milk. Do já, que vi, que é. já vi, já Já viu? Eu não sei o que, que é. É, é um leite que ele é feito com, com cruzamento de algoritmos, tipo de sabores. Ah, é? Então, eles sabem que, tipo, 20ml de abacaxi, de suco de abacaxi com farinha de linhaça, não sei o que, vira o gosto do leite mesmo da Caramba. vaca. E você toma, leite de vaca, meu. Que doideira. Por causa desse cruzamento de, tipo, de Pô, tons, de gosto, aí, sabor. Depois, um dia você compra. É caro? Ah, não, não é um preço absurdo, mas não é, é, é o preço do leite, né? Tipo, é. o Donat Bill, quiser me ajudar, me ajude. É. Manda um poiguinho aí Nossa, gente, o Todd. Todd to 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 não, né? O, é. o leite de chocolatado deles, meu, é Toddinho. igual. É? De ripiar, de ripiar. É eu, eu é, eu gosto de fazer. Eu pego banana. É, pitaia, maçã, não, não é, e... Não gosta? Não gosto? E Bicho, pega uma bom. polpa congelada, assim, de amora, alguma coisa, põe, é. põe gelo, põe um pouco de leite, um, um dedo, assim, de leite, bate tudo no liquidificador, fica uma super um vitamina sorvete, deliciosa, cara. assim, super... Nutritiva, você eu tá comendo bem, a fruta. Yes. As coisas saudáveis eu adoro. Meu. É, eu adoro. Eu gosto de comer uma, uma comida merda, às vezes, também. também mas é. eu, eu gosto de comer coisas saudáveis. Eu tava até meio testando de vir para cá. Eu tenho um problema. Hoje eu fui no médico até, eu tenho um problema muito ruim de intestino, meu. Meu pai morreu de câncer de do odeno, né? Então, minha família inteira da parte dele é, é zoada de intestino. E eu peguei também. Nossa, eu sou muito ruim. Eu sinto o meu intestino irritável, eu tenho, então, então eu tenho que comer de farinha eu comi agora eu falei Ih, esqueci mas uhum. é tem então vamos um, ter que um, terminar um, mais cedo. um cu de princesa ah. do caralho meu nossa é. é não é terrível é intestino preso que eu tenho Saquei. é ruim é nervoso é de nervoso é, viajar assim eu já fico zoado se mas... eu não cago na minha casa é um problema sabe que maconha ajuda é mais uma fake news, né? É. Facebook, pessoal. Tá no Facebook. É, que você é começa real. a bater a cabeça na parede com 50 anos, mas você mas... caga à vontade. <risos> <risos> Tomás aqui não mandou 5 reais. Muito obrigado. obrigado. Falou. Boa noite, pessoal. É, boa noite. E Guinho, o que você acha do Registadeu? Eu amo ele, você acredita muitos anos, desde que, em... desde que o mundo é mundo, meu. Vocês não gostam do Regis? Eu não tenho nada contra esse cara. Eu também gosto dele, ele nunca veio aqui? Nunca vai ver, se depender de mim. Porque ele ele é o, ele é o jurado do banquinho. Por que, que você ama ele? Ah, eu gosto dele porque ele tem uma coisa meio. Ele, primeiro, que ele tem um programa que eu gosto muito na Rádio USP, que chama Lá do Z, ah. que é um programa que toca só discos assim que do Brasil que ninguém conhece, que não foram um sucesso, isso é muito legal. E também porque ele é jurado lá do, do, do Raul Gil, e ele é um crítico muito é, como é, circense, né? Uma coisa assim. Eu odeio, eu não gosto, eu gosto das pessoas mal-humoradas, pessoas que vão contra. Ah. Causam, quebra uma, uma uma parede ali, que a gente tem um dá um bug no sistema importante que a gente precisa ter. O Iguinho falando bem do resultados, eu talvez eu <laughs> mudei de ideia. <laughs> Mas provavelmente não. Qual que é o seu problema com o grande de Tadeu? Te conto fora daqui, cara. Sério? É. Ele foi mal. É um problema sério, cara. Pelo oh. menos ele é autêntico, né? autêntico é mais. Né? Não, mas eu tô, tô falando assim, tudo, independente de qualquer coisa. Pelo <laughs> então, oh. menos ele é o mais. É. É. Jadson mandou 7 reais e falou: Oi. Igor, alguma história muito engraçada com algum pet que você teve? Vocês são ótimos e o podcast tá divertidíssimo. Muito obrigado. Valeu. Pets que eu tive, ah, eu tive vários pets e em histórias muito boas. Tartarugas sabe, aquáticas mordem. Isso é coisa que ninguém fala. Eu tinha essas também. Você deu uma mordida já? Não chegou a morder forte. Puta que elas pariu. Elas são muito rápidas, meu. né? Elas dão uma bordoada. Elas mordem real, oficial. Você colocava ela no chão assim? Colocava ela no ela chão. Ela é muito rápida, né? É, pra caramba. Muito, são muito rápidas. Tartaruga normal teve também? Ah, não. Jabuti eu nunca tive. Não. Mas sabe que eles são ultra resistentes, né? É, não, eles duram uns mil anos. Não, um cara achou depois de 20 anos a tartaruga não. dele. No, tava dentro de uma gaveta lá. <laughs> Sem comer. E, eu bicho é, ela, tá. ela bebia água da chuva e comia é. insetos. Tava ali. Mas tu já, viu, tu já viu... E come pombo também, viu? Toma cuidado, tartaruga come pombo. Já viu tartaruga transando? Já. <laughs> Ah, <laughs> cara, eles têm um, um peru, nossa, é, é muito estranho, Maluco, né? Cara. é achei uma que parada... você ia falar suculento pelo jeito Não, que ela fala. Nossa, é uma parada que sai assim gigantesca e, e abre, abre igual um alienígena, assim, parece umaquele, uma parada do Prometeus. Em é. assim, fala... todo podcast que eu vou, peço para as pessoas colocar a boca da tartaruga marinha no Google. É uma coisa assustadora, Deus fez um monstro. A boca, ei, dela, ei, a ei, boca ei, da tá tartaruga marinha. Bota aí a boca. Isso da aqui da tem uns dentinhos marinha. serradinhos, né? Assim, não tem umas serrilhas, assim? Tipo, tem. Oh. Serrilhado na boca. E uma vez eu fazia show em Sinop. Aqui, ah, e... caralho, ah, olha isso. Ah, eu esqueci que era assim. Que legal, ser... né? Caralho. Porque ela come água viva, precisa. Segurar a água viva e olha que boca de monstro. Caramba, eu não sabia que tinha essas Imagina. porra aqui dentro, não. Você fala, ai, ah, projeto Tamar, tá plau! <laughs> <laughs> fica sem um braço, meu chapa. Nossa, Muito cara. legal, né? Eu gosto de... eu tenho um aquário. É um dinossauro, né, brother? É. Quase um dinossauro, né? Ó, quando eu fui em outro podcast, ó, nunca pesquise isso no Google. <laughs> olha, tá aí, ó. Ah, tá, nunca pesquise ah, isso no Google. <laughs> Desgraça, Deus Esses cortes são esse muito aí. tendenciosos, né? Ah, deve ser o Ticaracatica, que eu já fui lá do Bola. Sim. É. Entendi. E Sinop, ah, sou amigo de todo mundo lá, meu. Não tem um inimigo, Até do Edu Esterbris. Eu, eu não conheci ele. Não, eu não conheci ele. É, Todo mundo, né? Uma febre uma época, é, né? É. Todas, mil cortes, assim, Estherblis, não sei o que Até sei, me odeio, né? odeio. É, eu odeio ele. Com história é. curiosa com Esther. Porra, caramba. Uma vez numa live eu encontrei com ele. E conversamos, ele imitou o poderoso, eu fiz o boneco, foi um encontro é. legal. É, eu não sei, você anda muito no meio da, da galera, dos assim, artistas? dos artistas. Você, você a, a, principalmente dos artistas lá do B, eu adoro. Sim. Você vai ainda no Ratinho, você vê cada coisa, irmãos Galvão, aí você vai pro outro lado, tem. Outro não, você sai de com essa pichininho. galera, você sai pra tomar uma cerveja com uma Infelizmente, galera Infelizmente, não, queria, né? É. Eu adoro essas vivências malucas. Então tem um boa. grupo do stand-up, uma galera do stand-up. Esses dias eu fui no Faustão, fez, tava fazendo. Pra mim, pra mim maior de qualquer cachê é isso, meu. Esses encontros. Tava eu, o Zeca Camargo, o Léo Dias e a Solange Frazão fazendo PCR. Nós, nós todos assim, enfileirados. Pegando negócio no nariz. Eu falei, olha é que magia, você é, é magia, <risos> meu. <risos> quando que essas pessoas iam se encontrar na vida. Isso para mim é mágico, meu. Para mim, para minha maior catarse que eu tenho o encontro. Sim. Nossa, para mim não tem para ninguém, meu. Tu, tu, mas tu tem algum, alguma galera que você anda? assim, Ah, eu ando muito com os stand-up, né? É, mas quem? Da comédia. O, quem é? quem? o Danilo meu grande colega. Ah, Danilo, o Gentile? É, eu, Gentile, somos muito amigos. Então pega o amigo, Lynch, também? Lynch, Léo Lins também, Léo Lins, Couto. Todo o pessoal que faz é. stand-up. Mas vocês saem sim. pra tomar uma cerveja? Sim, tomar lanche, café, padaria 24 horas, é, tomar tá. um cafezinho, tomar um negócio. Mas vocês se apresentam juntos é, também, né? Também. É. Terminou o show, nós vamos tomar um lanche. Hoje eu sou eu o rei do lanche. Ele não abriu uma casa de humor nova? Assim? Abriu, o uma... a... ah, Yuri foi lá. O Ikin é. fechou no dia. Eu pensei que ele ia pegar a rescisão dele e falou, nem vou é. curtir, <laughs> meu. <tutas> é. <laughs> <laughs> <tutas> <laughs> <laughs> Entendi, saquei. Tu se apresentou lá, vai? É, eu fiz bastante show lá, muito ah. legal. Vai lá, Bento, vai não... lá. É, é. Eu vou, claro. Pô. Eu sou meio bicho do mato, mas eu vou. Você é quietinho, né? Você é quietinho. Não, eu vou dizer, eu sou meio... um. Eu gosto Olha, de fazer as coisas, mas eu não gosto de andar. De andar essa não. pergunta tem a ver com isso, cara. O Vitor Donizete mandou 6,66. Desce falou... para plash. <laughs> Ele ia estar tá feliz, <laughs> meu bem. Mandem um beijo pra minha namorada Jennifer. E, pelo amor de Deus, Igor faz o Bento começar a stand-up logo. Ajuda o garoto. É, Bento, você precisa fazer urgente. Aparece. <laughs> urgente. Jess, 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 Jess. Muito bom, Jess, Deus. Eu não comi por causa Jess. do meu intestino, mas não, tá 10. Aquele ali tá gostoso demais, né? É de será pouquinho. que vai, vale né? Esse aí, não é? tem nenhum problema. Não tem nenhum. É Romos, que é grão de bico. Que é sensacional. E é, é carne. É hummus, tem um pouco oh. de carne, mas tem um tempero. Esse como. prato é um dos meus pratos favoritos mesmo de São Paulo. É Romos, vaiambar, que é um negócio de manga. É, Nossa, eu sabia. sabor. grão de bico tem frito. Igual. E isso é, que era isso. Pastrame. É, uma delícia Pô, mesmo. Delicioso, né? Eu, eu e o Danilo fomos num pastrame também bom ali na é? cena madureira. Um sabor. <laughs> tem um negócio do encontro: tem uma história interessante. Quando eu fazia o Índio na Jones, eu fui fazer um show em Sinop, lá no Mato Grosso. É... Obrigado, Jazz. Oi, valeu, viu? E é uma cidadezinha bem pequena. Não... não pequena, não. A cidade até é grande do Mato Grosso, assim, mas. É... Uma cidade bem no meio da. Dos sítios, assim, é uma cidade bem rural, assim, tem bastante é, plantação e tal. E aí eu tô voltando de lá, é, eu e o Aguena, né? E aí eu tava, tá, e era na época que eu tava fazendo o Indiana Jones. Olha que coisa, que, olha que encontro meu que eu tive. Aí eu tô, o aeroporto de Sinal parece uma casa. Uma casinha de sapê, assim, é bem. Parece uma, é uma fachada de uma casa mesmo. É bem. É bem simples, assim, a entrada. Aí. Não sei se mudou agora, né? Na época que eu fui, era assim. Aí eu entrei lá no, no, no saguão para esperar o um avião, né? E aí eu entro um homem, parecendo o Dani Trejo, sabe o Dani Trejo? Sim, do Machete. Do machete. Então era um índio, mas só que jaqueta de couro. Assim, eu falei, nossa, Machete. Senti uma energia, uma coisa diferente acontecendo, né? E eu tava na época do Indiana Jones e eu tava com a camiseta do Indiana Jones, que um pessoal fez pra mim, né? Que eu vendia na época, que era uma camiseta do Win, do, do meu personagem, assim, o Indiana Jones. Aí eu tô lá esperando, Sinto um movimento esquisito que esse homem, né? Eu falei, nossa, que diferente, né? Um Indy um motoqueiro... Fiquei impressionado, assim, né? Aí eu falei, vou dar uma voltinha que tava demorando esses, esses aeroportos, mas a maioria das vezes tem que esperar o avião chegar, né? Aí eu tô esperando o avião chegar. Quando eu saio lá fora, meu... Sabe o cacique Raoni? Você já viu o cacique Raoni? <laughs> uh, Ele era é... político, né? Era político, né? Não, é. não sei nem se era político. Ele é mais uma entidade. Ele era um ativista. é um ativista. Um dos maiores... Na verdade, é a maior figura indígena do Brasil. Bota o índio, um cacique Raoni. Ele é não foi é... político? Eu, né? eu lembro então, que, é... que era uma coisa quando eu era muito pequeno, isso aí. Ele é uma... Ele é uma entidade política, Porque uhum. ele defende muito a entendi, causa entendi. indígena e tal, mas ele é mais um ativista entendi. da causa indígena, né? E, e ele tava assim: não tava de, de cocar nem nada, ele tava assim: o um cacique Rauni. E eu saio lá fora: cacique Rauni! Eu dou de cara com ele, assim, frente a frente. Aí ele olhou pra minha camiseta, assim, do índio na Jones, olhou pra minha cara e fez. <laughs> pra mim, meu, aquilo ali é a maior aprovação de que o personagem tá legal, que tava tudo bom, que eu, que eu obrigado por ter feito. a mim, valeu todos os anos de pânico. O Cacique Raoni me fez um joia, meu. Grande abraço, Cacique Raulinho. Cacique, eu bem sou, bem eu sou muito grato. Nossa, que encontro, Ó. meu. Ele usa um alargador na boca. Sim, assim, é, é, uma... é, é uma o razão, dele é, é uma... bem grande. E eu falei, e aí ele pegou o avião junto com o meu amigo Machete. Ah, que demais. Que legal, meu. Olha, tá vendo? Grande momento, cara. Eu, é, são desses momentos. O dia que eu é, tava aquela. O dia que eu fui na, numa, numa festa junina na televisão. E tava eu, as irmãos Galvão, o irmão Renning e aquele pessoal que vestia de lá casa de papel para dançar funk, como é que eles chamavam? É... Xuxa? O, eu, só Quebral, é só Quebral. É ah, MC João? Eu é, não lembro deles, meu nome deles. Vou ficar devendo. Eu lembro que é, é DJ, alguma DJ, DJ não sei o, quê. o então, que Então é tava eu, as irmãs Galvão, bem. eles dançando só Quebral, é só Quebral, é e o irmão Rang, o jornalista, <laughs> irmão Rang. Tava todo mundo ali curtindo a mesma vibe, porque ela me energia. Eu falei, gente, pra mim isso daí não tem preço. Essas vivências, pra mim, é o que importa. Então, quando as pessoas falam assim, vem aqui no meu casamento, eu até penso, oh, vi aí, né, meu? Tem uma vivência lá, comer coxinha. Eu gosto, dessas, eu gosto dessas pessoas. Sim, né? sim, sim. Infelizmente, eu ia gostar mais dos animais que nem vocês. Eu gosto de gente também. <risos> Mas, <risos> MCMM e DJRD. Eles, o MCMM, que encontro, meu. As é. irmãs Galvão não entenderam nada até hoje. E o Emmanuel Renning curtindo eu e ele lá, foi muito legal. Grande momento. Grande. Oh, e o cacique também, nossa, foi especial. Eu achei que ia ter a ver com machete a história. <laughs> é? Você achou é. que ia ter uma facada? Não, mas eu acho que esse cara. Eu achei muito estranho. Hum, eu achei que ele ia até alguma... o. Um... Ele era igual o machete Sei. mesmo. E, tipo, só tinha eu a Geno e o machete. Ah, eu falei, isso. tem alguma energia <laughs> indo acontecer aqui. <laughs> é. Eu senti uma força Sim. mesmo, uma coisa. Né? Aí, quando eu saio lá fora, despretenosamente, eu dou de cara assim. O cacique Raoni. Igual quando eu fui uma vez tomar café da manhã, eu dei de cara com a Cássia Kiss. Olha. Pum! E ela na minha frente, falei, Cássia Kiss! E ela. Ela te conhecia? Não, ela só. Fez... <risos> <risos> que carinho! Que carinho! <laughs> Ó, temos que mandar um, um beijo pra namorada Jennifer do Vitor aí. Opa, Jennifer. beijo. Ô, um oh, Jennifer. E o Bento no stand-up? Você vai ajudar o menino? Urgente. Pra você fazer stand-up, você precisa de. Primeiro, de várias coisas você precisa, né? É. Mas a primeira é ter a coragem de uma levar uma troca, uma torta na cara, a pessoa jogar um, né, um copo em você. E quando você foi mal num desses? Quando eu fui, várias vezes. É. Ainda bem que eu fui mal, imagina Mas se recentemente um... você já foi mal. Ou de... já... é só Não, várias. A gente, a gente se joga em várias ciladas. Tem muito show que as pessoas não sabem. Igual quando eu fui fazer show no. Vou fazer show no Clube Pinheiros. Uhum. Na noite do Piano Bar do Clube Pinheiros, com o vinheteiro. Uhum. A gente fez show de stand-up só as senhoras da elite, a alta elite, né? Aí terminou o show, a senhora falou. perguntou pro garçom lá. Eu tava, tava escutando, ela não viu que eu tava escutando, né? Aí ela perguntou assim: Que hora que vai servir o almoço? Ele falou: Ah, daqui a pouco. O um almoço não, um jantar. Que hora que vai servir o jantar? Ah, daqui a pouco. Aí ela, ele falou: Você gostou do show? Ela falou. Eu prefiro piano. <laughs> você tem ideia de como foi legal, ah, né? É. Isso não quer dizer que não tenha cita, mas a galera riu durante o show. Não, esse daí foi um exemplo pra você ter ideia de como foi o show. Sim, ah tá. É, como não, o eu, eu, eu me senti satisfeito, mas eu tenho certeza que as pessoas estavam na cara delas, que estavam assim, ó. Lembra o Murilo Couto quando veio aqui? Por Pô, favor. Ele tava triste que no dia anterior ele tinha feito, ele veio aqui no fim do ano passado. Tá ele aí. tava triste que no dia anterior ele tinha. Feito Dado uma água mal. total, no um show em São José. E tem também várias questões externas que prejudicam o show, né, meu? A pessoa tomou chuva, caiu vendaval, não tem ar condicionado no bar, não tem água no bar. Isso já é. já fui bar que o pessoal falou: não tem água. Você vai ter que beber refrigerante, <laughs> mas você é diabético, você tem, tem que passar mal para ver um show. Tem todo um monte de coisa que aconteceu antes, aí depois você vem e fala assim, humborn! A pessoa vai tomar mano A não quer, rir, Mas o né? que, que você sente? Você sente uma, você sente uma tristeza? Você fica de mal? Ou assim, não, não, eu entendo que faz parte do jogo. Hum. Imagina. Mas já fiquei. Não é uma não coisa que tipo eu assim, tenho nossa... que corrigir, qual, tal é, coisa. Isso é fala, uma não. coisa, meu, que eu aprendi na vivência. Por isso que hoje eu falo que o humorista ele só aprende a fazer humor na vivência. Sim. No começo eu fiquei muito chateado. Uma vez eu fiz um show, eu perguntei para a mulher da plateia o que você achou do meu show. Não, perguntei pra ela o que você achou do show. Ela falou, vai tomar no teu cu. <laughs> ela falou assim pra mim, meu. No, no seco. Ela falou, vai tomar no cu. E voltou, virou, e continuou falando com o homem que tava falando com ela. Caramba. E aí eu fiquei tão chateado, mas hoje eu vejo e falo, que coisa maravilhosa! Que bom, olha que coisa boa, não sou unanimidade, né? Então, tipo, eu, eu tô. Eu estou aí pra errar mesmo, tô aí para acertar e errar e fazer com que essa vivência acrescente para mim, né? Não tem essa pretensão de. Está com razão, eu detesto ter razão, meu. Eu adoro quando a pessoa fala assim que você estava completamente errado, eu falo, graças a Deus. <laughs> eu não tenho essa vaidade da razão, né? Isso é muito perigoso, né, meu? Eu, eu não tenho isso, mas às vezes eu, eu, eu embarco numa de. Querer ganhar uma discussão. É, isso é muito ruim, né? Ah, é, neguinha, né, é ruim, né? Eu gosto mesmo de estar tá completamente errado, muitas vezes, e aprender é. com as pessoas, sabe? Da pessoa falar assim, ó, oh, você tá completamente errado, era assim, assim, assado. Eu falei, que legal, aprendi agora e tal. Aí depois eu vejo que a pessoa estava errada e falo, aí tava certo. Essa <laughs> dubiedade, né? Tem uma, você tem um, um jeito de viver meio zen, assim, né, cara? Cê... Eu tava lendo um negócio assim, eu tava. Parece que é Dostoiévski que falou. Que eu não quero ser feliz. Não. Eu não, eu não pre, a felicidade não é uma, uma utopia, né? O que é importante é a gentileza. Né? Tipo, a felicidade não está na, na certeza, está na gentileza. Eu detesto gente que causa aquele mão, meu. De propósito. Eu acho isso uma puta falta de senso de, de convivência, né? Olha, que merda você tá fazendo, sabe? É coisa muito infantiloide, né? Vamos crescer, né? É, eu também, eu prefiro... Já vivemos a infância, é. agora é hora da gente aprender com, a, com, a, com, a adulti, com o adultismo, né? Eu também prefiro esse, esse plano mais de funcionamento, assim, mas às vezes... Não é fácil, não é fácil. É. Esse negócio mesmo do, gen... do gentil não, né? Errei. negócio agora que teve do, do bolsonaro do, do valor da gasolina R$10. reais eu acho que o, o votar no bolsonaro é uma atitude de acerto e erro também você a pessoa eu acho eu acredito muito a galera tem com certeza que a política causa hipnoses né hipnose assim né tipo você compra uma ideia como você compra Doritos, né Uhum. Você vai numa gôndola e compra uma ideia e defende aquela ideia, que aquilo é bom, aquilo é ruim. Você é encantado por uma ideologia. Igual o pessoal vai na igreja, gosta do padre. É igual Marvel, vai, igual igual, Marvel, Apple, igual essas As pessoas coisas. são encantadas. Né? Porque é impossível ter tanta gente, né? coisa maligna. Né? As pessoas são encantadas porque têm, e são vendidas daquilo. Mas o duro é quando você não reconhece. Os defeitos da coisa que você comprou. Isso é o um grande problema. Tá vindo da T nesses dias, o cara tá falando, a gasolina tá 10 reais, o que, que o senhor tá achando? Aí ele falou, eu acho bom, por mim era, por mim ficava 10 reais, 12, 13. É ruim pro Uber, pra mim é bom. É. Tipo, a pessoa, ela tem tanta vaidade de estar tá com a razão que ela fica cega, né? É isso que eu acho que é o pior. Você não admitiu o seu erro, né? Deus, oh, você, veio, você, você veio falando exatamente é. isso no carro, né? Que por você a gasolina tava 10 reais, né? <risos> <risos> é bem, era você, né? <risos> <risos> falando, o é isso? falando nisso, Leandro Ramos mandou 10 reais. Ai, parece Valeu. que eu a gasolina. Falou, Ben UR comigo com é a sub da sub da sub da arte, no sentido inverso da melhor oh, qualidade ao contrário. Amo isso. vocês. Poxa. Nossa, o Homem-Aranha? Meu Deus. É, <laughs> Fernando Coelho, 1,753, falou Iguim, meu querido, que comediante que não esteve no LOL na temporada, ah, com... ah, ele colocou uma vírgula que não deveria estar aqui, ó não é minha culpa, que comediante que não esteve no LOL na temporada 1, conseguiria te tirar de primeira beijo de luz para todos quem ia me tirar de primeira ninguém, né? Marquito, eu acho <laughs> Marquito <laughs> é qualquer coisa que ele fizer rodela, né, morte o humorista do Brasil era o Rodela, né? O cara Rodela. arrancou os dentes para fazer humor, meu. Com foi por causa né? disso? Ou ele já não tinha dente? Foi pro humor? Não, não, ele falou assim: eu preciso ser muito engraçado. E se eu tirar os dentes, eu vou ser engraçado. Aí ele fez isso. Esse aí é escravo oh. da alegria mesmo. <laughs> é. Por isso que ele deve estar no céu agora. Ah, é, ele tá. Ele, morreu, ele faleceu, né? Ele faleceu, é, é caramba. Eu consegui né? falar pra ele, meu, seu é o maior humorista do Brasil. Ele ficou muito feliz, porque. É, a gente a gente desdenha um pouco dos artistas nossos né? então é legal quando a gente pode falar coisas bonitas com um artista né não é mais que ainda não é os artistas que ainda estão que estão em modo automático assim né fazem de segunda a segunda a mesma coisa e quando você né faz uma uh, a pessoa fica muito contente né é, eu, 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 eu antes eu não gostava disso mas eu gosto disso cara sabia Hoje em dia, para mim o mais importante é tentar, nem que sempre eu consigo, mas tentar ter um impacto minimamente positivo na vida da pessoa. Não. não falar alguma coisa super envolvente pra pessoa, mas que sabe, que eu não. que eu vá de peito aberto falar sempre com a pessoa e esteja sempre, sabe, num modo que. Sim. Eu posso estar puto, com raiva, mas aí quando eu vou ver alguém que eu não conheço direito alguma coisa, é. eu tento não passar isso. Porque eu acho que é uma. Uma onda que fica se espalhando e aí A Ilane Jardine, nesses tempos, falou uma coisa muito legal. Que aí vai entrar um pouco naquela coisa que você falou que você não gosta. Ela falou assim: tem vários artistas que não gostam de tirar foto e tal. Mas é porque é um artista que não tá vendo o impacto que ele tá causando. Quando a pessoa me vê na rua, meu, e me reconhece, você vê que ela muda o corpo dela a feição. Ela vai levar aquilo lá pra semanas, dias. Ela vai falar, mudou a rotina dela, saiu de um status que ela tava para uma coisa surpreendente, ela vai ter assunto com a mãe, com o pai, que às vezes ela nem fala direito. Então, a gente faz uma catarse tão pesada que o artista não gostar disso, ele tem que estar tá morto por dentro. Ou oh, muito muito louco, né, meu? Não, falar, no mas... momento, Não, eu mas digo senhor... um momento. Tipo... Não é possível que você só é. <laughs> Yuri, você! Olha quanta serotonina foi jogada pro cérebro! E aquilo é encantador, meu. Muda o meu dia também, você acredita? Às Sim. vezes eu tô assim, aí eu vou na farmácia, muita coisa de farmácia. <laughs> aí eu tô em farmácia, farmacêutico. E quem brilhou? Achei. Nossa, minha vontade de viver de novo! Muito por esse olhar, de não achar aquilo maçante, de ver a beleza do encontro. A arte do encontro. Bonito eu acho isso dia. muito legal. Então, viu? hoje em dia, eu, eu, só não, eu não acho, eu tento não achar nada. Só é. tento ser gente boa. Mas <laughs> eu tento não achar nada. Eu não tento achar que aquilo é bom, ruim, e. chato. Eu não acho nada. Eu acho que é uma coisa que aconteceu é. e tem que acontecer. E mas vamos é lá. isso que é legal dessa e, enfim, situação, é. Bento. Não é um achismo, é certeza, você está vendo. Né? A pessoa faz assim. Hum, <laughs> é uma reação real oficial. Sim. Não é tipo assim, ah, tá bom. É real oficial, meu. É, o, é, o, é a convivência dando show na sua frente. Né? É um espetáculo, mesmo, do é, mundo é, ser humano. Assim, essa visão é... é legal até de ver. É, um... <laughs> é, mas é legal mesmo. Esse, eu, é... eu compartilho, eu, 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 eu almejo ser é. assim. Mas é um processo. Uma vez, olha, e eu comecei a ter essa noção. Antes de ter ouvido a Elandy falar disso. Mas em situações extremas. Uma vez eu tava fazendo um show, a mulher falou assim: Para! Para! Eu vou morrer! Eu falei, gente, que, que, que coisa linda isso! A mulher, a mulher tava quase morrendo, ela pediu pela mãe, implorou. Ela não morrer. <laughs> que engraçado, né, meu? É, não. É. E eu acho que o. A, principalmente o humor, né? Ele consegue. Mas esse malabarismo dos sentimentos muito legal, né? De uma forma não só leve, mas de uma forma muito transcendental mesmo. Que a pessoa dá um bug no sistema. Né? Eu, eu, você faz uma piada a pessoa não sabe se ela ris, se ela, O que, que ela conta? Ai, será é que você se é errado? Ai, meu Deus! Ai, artista! Uh, é, é, verdade, é, verdade, é, verdade. é muito legal, meu. É melhor... É... é por isso que nós estamos aqui, meu. Por isso que... Eu acho que é para isso. É, mas você tem uma visão bem é, bem evoluída, né, para classe até de é. humorista. Ah, né? obrigado. É. A maioria dos humoristas é. não tem, não não é, não é assim. Desculpa, eu eu, eu né? nunca é, foi sempre uma coisa muito incômoda para mim humor, é, assim as questões do humor para mim, sabe? Então eu sempre pesquisei muito, sempre estudei muito humor para entender como isso me afeta, assim, né? Pra, é. Eu com ele mesmo, sabe? Porque ele coloca você... Mas a maioria, mas a maioria do, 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 dos humoristas tem uma visão super cínica do mundo é. e sarcástico, o tempo inteiro, na maioria das vezes. Eles Sim. diferem um pouco minimamente, mas o tom da, da, do discurso deles condiz é, um pouco com o humor que eles fazem no palco, às vezes, Sim. só que não no tom das piadas e tal. É. Mas sempre sarcástico, meio cínico, Sim. meio sarcástico, meio, meio sabe, meio sem muito sentimentalismo por trás da coisa, né? Meio é, frios são meio frios, também. Frios, isso, é meio frio, exato. É. Você parece ser mais. É, eu acho que eu tenho mais essa noção, né? Do que eu faço, para que eu faço e por que eu faço. Eu acho que isso é importante, né? É. é... E eu acho que muitos artistas não tem essa noção. Cê... E, quando se dá... e quando se depara com isso, fica assustado. Para quem você faz? Para quem? É. Para mim, principalmente. É? A primeira pessoa que ri é eu. Todas as piadas que eu faço, eu morri de rir primeiro. Os outros são só meros ouvintes daquilo. Sente do jeito que vocês quiserem. Eu senti assim, assim né? Muito humorista onde faz as, as coisas para os outros. Se ferra, né? Porque as pessoas são deuses da carne e né? Estão lá piranhas, né? Estão loucos para te comer mais e mais e mais dá mais reels para mim dá mais reels né eu quero mais TikTok e é, fala que o artista nunca tem que dar o que o público quer não. fica pedindo toda hora entendeu você tem é. que porque o público ele é é público por causa é. disso ele não sabe o que que ele quer Sim. o artista tá passeando e ele é. o público não tem que ser entregar para ele é. tudo que ele quer o tempo inteiro que ele pede entendeu você é por igual isso que você ele é a... você tem dois hum. monstros as pessoas e o a sua arte né é você saber para quem você tá jogando a carne. E né? o porquê? Por que por que você faz? E por que que eu faço? Ah. Principalmente para acalmar essa situação natural que eu tenho comigo mesmo, né? Poxa, eu sou engraçado naturalmente, meu. Desde que eu era bem jovem. Então, para isso fazer sentido para, para mim eu faço. Legal isso, né? Legal, Guim. É, que eu não faço porque eu. Ah, eu acho tão legal o humor, não. Eu faço porque é um dom, é uma, uma praga. <laughs> que droga, é. né? É, eu é. penso comédia, né? Isso é duro. Tem uma visão diferente, assim. Tem gente que pensa drama, né? Já pensa pra chorar e tal. Eu já vejo pra um outro lado. É né? demais. É, muito massa, Guilherme. É, é louco, porque é assim, complicado. a gente conhece muitos anos, mas eu não, a gente não conversou muito assim. Sobre né? isso, né? O, e daí, tipo, horas conversando, assim, <laughs> é engraçado isso. Né? É verdade, né? Mas Amigos não... de duas dois minutos. É. Eu não tinha visão que você era <laughs> mega zen assim. Mas a gente vai se tornando. É. Eu, eu fui desbloqueando essas coisas, né? Não, é, não foi de uma hora pra outra. Por isso que eu falo que carreira você não faz em três dias, né, meu? Uhum. Nunca você vai ter a certeza do que você tá fazendo De uma hora para outra, né É tudo, eu acho que São, são questões muito... muito profundas, né Que vão aparecendo é. Do nada, né Mas você nunca sabe exatamente o que você tá fazendo Você tá meio que descobrindo ali, né no É, processo. meu, essas questões vaidosas, pessoalmente Que é. a arte, é mais o humor Eu digo que o humor é uma pessoa que fica esperando a gente falhar Na vaidade da gente, né uhum. Vai ter sempre uma piada Que fala, ó, oh, isso aí, isso, comigo Comigo não, né o Ben, por exemplo, piada com o fúrio imitivível. Não mexe com o meu fúrio, que isso é sagrado para mim e tal. Vamos supor, exemplo, né? É, mas, tipo, você pode. Então você zoa tudo, mas só isso aí você não pode? Ah, então. É, é nisso aí que eu vou te matar. O humor, ele trabalha contra o humorista, eu acho. A única arte que é matar o, o humorista. É, é, igual, é igual aquele anel que o Dumbledore põe no dedo lá. Tem vários poderes, mas quando ele pôs no dedo, ele se fudeu. Vai dar pôs no dedo, ficou preta a mão dele. É. Essa ali, lição aí, hein, galera. Viu, gente? Não põe anel de qualquer pessoa no dedo, viu? Beleza, né, cara? A gente tá tampando o umbigo, você viu? É verdade, porque... Você já fez isso? A Marcia Fernandes fala muito disso. Ah, eu não... Essa aí... Não é verdade, ela pede pra tampar o umbigo. Sim, mas essa é aquela que... As previsões de socialidade, né? Ela acertou esse dia. de Petrópolis ela acertou. Ela falou isso? Ela tinha falado ano passado. É, mas quando uma pessoa faz todas as previsões possíveis do mundo, alguma ela vai acertar, né? <risos> <risos> oh, mas tudo bem, né? Eu vou prever. Mas que... porque é, são energias negativas que as pessoas emanam pra você, né? Você acredita que nisso? Que entra você pelo umbigo. Você acredita nisso, Samuel? Mas... Eu acredito muito na energia das pessoas. Eu muito, acredito. Muito médio, né? Eu acredito mais agora, ultimamente. Tanto que eu tô bloqueando meu umbigo Sim. hoje, né? A gente combinou, <laughs> mas o Yuri deu pra trás. Não, mas é verdade. Não por causa, é por sua causa, mas aqui a gente tem contato com um milhão de pessoas por mês vem aqui. Sim. E sei lá, com as energias mais variadas, entendeu? É, e aí, sei lá. É. mal não vai fazer, botar uns no umbigo. Mas tem saber. gente que tem uma energia baixa mesmo. E é natural, é um vício, né? Sei lá ser para compre... baixo tem gente que tem vício em ser para baixo tem tem gente que fala é que tu... tem gente que fala assim oito do bem? fala assim ah tá bom né mas né? não tá aqui nem é. você né não isso tá bem como que vai estar bem morando é, nesse é. país aqui é, não tá é. Bem? isso eu falo às vezes o <laughs> <laughs> Pedrinho, tem mais mensagens aí pra gente temos mais mensagens. Não, o pessoal tá louco mandando mensagem. A <laughs> galera tá falando aqui agora, me chamando de Doutor Pedrinho. Doutor Pedrinho. <risos> <risos> Vamos lá, ó. O Cinco Eusebio mandou 6,63 e fala, Igor Guimarães finalmente perdoou o Bento Ribeiro. Tá perdoado, tá todos tá tudo perdão. <laughs> Maravilha. Oh, o Emerson do Recortes Furo, ele falou assim, ó, Igor, no Master Trash, é, volta e meia, você pegava no pé da Arícia, era a ideia sua ou da produção? Tudo improviso, meu, você dita? É tudo na hora lá, eu eu fazia tudo na hora, a gente gravava 40 minutos e ia ao ar, tipo, 4, 5, né? Caramba, eu queria perguntar do LoL, o LOL, quanto tempo que vocês ficaram é. lá? um dia só? Não, a gente agora... gravou lá no Uruguai, seis meses. Foi seis meses? Ah, foi no Uruguai? Seis meses, nossa, tô louco. Gravamos 20 dias lá. Ah, mas vocês não seis saíram. Seis meses? Você... <laughs> seis meses pegava um de uma hora. <risos> <risos> Completamente, né? Vocês não saíam da casa nesses 20 dias aí? Não era, era uma casa, é, é um estúdio. É. A gente ficou um dia só no estúdio, mas a gente ficou 20 dias lá pra gravar, tipo, propaganda, fazer. Ah. Vídeo. E também por causa da quarentena, né? A gente ficou sete dias lá, só enclausurado. Entendi. Aí me falaram que esse ano vai ser aqui, vai perder a magia. Nós ficamos muito amigos lá, né? Nossa, virou uma família, né? Porque a gente uhum. morava no, no hotel, nós todos juntos ali. Longe de casa, mais de uma semana. Aquela alegria. Nossa, deu algum bug É, você deu um... Você né? mexeu alguma coisa Ô, Bento. Você pôs Aí. no mono, é. meu, meu é. fone. Agora eu vou voltar. É. Caralho, quase destruiu tudo que a gente consertou essa semana, é mal, hein é Pedrinha? Destruiu toda a magia! Ah, agora tá tudo certo, tá tudo certo. Voltou, voltou galera. Valeu Pedrinho. Foi mal, foi mal. O que, que vocês estavam falando aí? É... Tá falando do LOL lá, como é que foi a gravação, ah, foi muito tá, legal meu. Sim. E... Mas vocês tinham pausas assim? No... A gente gravou... não gra... pegou não... na câmera? A gente gravou as seis horas seguidas, num dia só. É, yeah, né? Seis horas. É, né? Mas a gente porque ficou 20 dias, dias lá né? porque a gente teve que gravar merchandising, gravar foto, fazer entrada e tal. conhecia todo mundo já que estava lá? Ah, uma, uma outra que eu não conhecia só, tipo a Noemia. Não conhecia a Noemia, foi muito legal ter conhecido ela, muito legal. E quem você simpatizou mais lá? As pessoas que eu era mais próximo, né? Assim, o Defante. O Defante, da Bote, ou Ventura, que são pessoas que tá Bruna Luíse. Marley Cevada, Nani People, nossa, eu fiz tanto show com a Nani no Brasil inteiro já, então eu tava em casa, meu, foi um encontro de amigos mesmo, parecia uhum. que a gente tava no salão de casa, assim. É, mas Nani legal. People, Nani People não aceitou nosso convite Sério? pra vir aqui no podcast, eu não sei se ela tá brigada comigo. Será que ela acha que você é o monarca? É, se ela não, foi, foi pré-monarca. Ela topou e, Topô, e depois destopou. Isso já faz muito tempo, né? A gente quer, né, Nipipo, aqui. Eu é. não tô entendendo tá o que, que aconteceu. Tá difícil os podcasts, meu. Porque é. tem muitos, aí teve esse problema agora. Aí as pessoas estão cada vez mais, assim, né, fazendo delas, né. É. A você... chamar podcast de aquário. De aquário. Eu, eu, sou, eu sou aquarista, né, eu tenho aquário. Aí mas eu falei, nossa, meu, você vai fazer um podcast de aquário. Pô, não vou mais dos outros, eu vou fazer o meu podcast. É. Aí é difícil, né? Mas você fica cansado de verdade mesmo de fazer podcast? É... Eu tô cansado. É? Cara. É. Esse é o último que você vai fazer? Não, ainda tem mais uns dois, né? É, cara. É, é... Você tem que ter promessa, né? Eu juro por Deus que eu vou. Aí eu tenho que... Sabe o que eu acho que as pessoas no podcast, elas não são movidas. Às vezes por nenhum interesse genuíno dela sobre a vida. A gente aqui, a gente gosta é. de filme, quadrinho, vira e mexe, a gente chama gente que é... Que cinema, baseado no nosso gostos. O Igor realmente entende de filme. Cara. Assim, falando nisso, a gente é. um filme, uma animação, não sei, é uma stop motion, não sei o que é aquilo. Ah. Tão boa no Netflix ontem, chamada The House. Ah, House. eu... eu... Eu, Nova, dormi, né? eu dormi nessa, mas não porque era ruim, porque eu tava com muito sono mesmo. Mas a menina agora tava vendo, tava muito bonito. Primeiro mesmo. que é assustador, é. Naquilo, aquilo assim, é. o filme do Danilo é pra criança, aquilo não é pra criança. <laughs> a criança assim vê aquilo fica traumatizada. E não tem um palavrão, hein? É massa. É só trabalhando a mente. Nossa, é muito são, legal. São várias curtinhas, né? Assim. São três curtas é. num filminho de são de bonecos, assim. Mas é assustador, meu. Primeiro O primeiro, eu, na roupa, de o tá primeiro eu vi até o fim. Que é da casa lá. Você não ficou com puta? Que ele é muito pesada mas... meu. Assista o The House. Muito legal. O que mais você viu de bom? Eu vi os Oscars todos. Só falta o Licorette é Pizza lá. Aí pizza. você vê. Você Maneiro. viu? Todo mundo tá falando que dá um sono. É. Eu eu, dizer, esse o é um. Drive Fui... My Car eu dei umas cochiladas boa Qual? Drive My Car, que é o japonês. É, eu vi, eu vi em três disso, mas eu gostei. É, você viu em é, é, tipo uma série assim. <laughs> de, você gostou? De... É. é, legal. O Oscar mano. eu falei, achei que. É. Demais, né? Mas aquele do. Guilherme Del Toro Sem Monstro lá, aquele é ruim demais. Qual né? que é? O parque, beco lá? do O Beco do Pesadelo? É que sobre o Freak Show? Freak é, show, lá. Bichos. Eu vi até a metade que tem o. Nossa, muito mal filme. É aquele Bradley Cooper, Bradley Cooper. William Def. É, é um papel muito bom, mas o Bradley Cooper não tá bem nesse papel. Qual que é esse filme, Ele tem, esse filme? Esse filme tem é o sobre primeiro. Um, é sobre um circo que tem essas aberrações no um circo. Ah. esse de aberrações, é o cara não, da golpe. É, esse filme é uma refilmagem. O primeiro é muito bom. O primeiro e, é legal. É do Guilherme Del Toro? Essa refilmagem do Guilherme Del Toro não ficou legal. Eu você que tem pouca coisa, Guilherme, de autor, que eu gosto, sabia? Eu gosto do, do Faunus, não. É, é, Labirinto do eu Fauna. É, Labirinto eu gosto, mas não. como é? Esse? Blade 2. Eu quero o livro de Las Cruz. e Hall. Eu gosto daqui. Blade é. 2, Hellboy. Blade, Blade. Blade. Hellboy. É. Hellboy, né? É. Agora, o meu favorito, eu gosto Formatário, muito do Dune, hein, meu? Dune é um filmão. Do novo? Você gostou? Dune é. Não gostei. É um de... Eu vi no cinema, é. eu vi em casa. Vi no cinema. Eu mas você viu? Será que não? Sou? IMAX. Bom, você viu no IMAX? Oh, uh, meu, eu cagava na roupa. A hora que entrou aqueles helicópteros de barbuleta, <laughs> eu, eu falei: é Oscar já! Sensacional. A história é muito boa, né? Tudo que a gente conhece de Star Wars, tudo é, então, tudo é cópia é, daqui, Eu né? acho que foi um pouco isso que cansou-se, porque tipo, a gente já viu isso ser copiado tantas é. vezes, que agora, quando os caras falam é. no filme disso, falam... E, né, ele, ele é, e ele é original, né? É. Então, é, o livro, ele... eu imagino que... Porra, tem um... E meu fiel ao livro, o é. Dedel, meu. É. Muito bem filmado. Sabe por que aquele cara que flutua? Acho que ninguém sabe. Você é que viu o filme. No livro que explica, no filme não explicou. O personagem do... Aquele claro, vilão, lá, vilão lá. Que tá numa banheira de piche preta. Né? É, e ele, você vê que ele não fica em pé. É, quando ele, ele sai, ele é um gigante. Ele é gigante né? e é. tal, mas ele não anda de preguiça. Ele pode andar, ele consegue andar. Não anda porque ele tem preguiça. Ele é tão poderoso, não tem preguiça. E é tudo analógico, você vê. Porque ele é num futuro muito pra frente, né? Então, tipo, os humanos não tem mais nenhum aparelho, porque eles. Olha, esse cara pensou em 1900 e lá vai caralho, hein? Ele nem sabia que a gente ia ter celular. Tipo, os humanos se fuderam tanto com os aparelhos que eles têm medo de aparelho, de robô, não tem nada. Os robôs se voltaram contra os humanos, fudeu a humanidade. Aí tudo é analógico. Você vê? No... É, então eles vão abrir uma porta, as portas enormes eles abrem com a mão, brrr, não tem nada digital. Eles estão no futuro. Muito bem pensado, né? Do, leu ne... os... do Net 10, meu. Os livros você leu? Ah, não tudo, né? É. Por quê? É desse é. tamanho, né? Mas essa parte por exemplo, do vilão é um, é um capítulo muito legal. Aham. Uh -huh. No é, pô, eu tenho vontade de ler o livro de verdade. É. É, talvez eu revejo, porque essas camadas ficaram meio perdidas, que você é falou muito, em mim, assim, tipo, da, da tecnologia analógica. E essas a coisas... mulher, você vê, anos atrás, a mulher é a mais fodida, né? Têm... A mulher faz o inverso, o machismo é inverso no, no Duna. Ah. A mulher é que é a grande fodidona, que são as bruxas, que o pessoal caga na pau é das bruxas, né? As mulheres, né, que são clã, as mulheres transam com os homens apenas para procriar, para os filhos delas, né? Elas usam os homens, né? É fodido, meu. O cara pensou isso é. lá em 1990, 1900, lá vai chupeta. E um negócio moderno, inteligente. Você vê hoje, você fala, nossa, parece que foi feito por um roteirista de ontem, né? É, então. Que tão atual que é.

ele tem umas visões e fica meio maçante. Essas visões no, no livro ela é, são meio, bem mais. bem contadas. Lembra que eles tinham os poderes de indução, né? Que eles é falam como... uma coisa e a pessoa é obrigada. É a... a bruxa ou é ele? É e os dois? É, a, mãe, a, bru... dele, a é. mãe dele é uma bruxa meio renegada, assim, né? Mas ele tem os poderes de, das bruxas. É. Né? Tem então, uma parte que eles fogem, né, pra algum lugar, que, é, é. que eu me lembro. Eu achei ele assim, maneiro. Eu visualmente eu achei muito maneiro. Não gostei muito do combate das roupas. Assim, vendo um aspecto mais. Né? Sabe quando tinha umas luzinhas vermelhas? Que tinha uma bala que parava no meio do. do, do... Tava ah, um tiro, sim, uma Tem um negócio bala, que eles fazem. Tem um campo com um de corpo, força, é. Sei lá, não sei o um que negócio. aí eles ficam é. invisíveis. É. Né? É, tudo bem, velho. Tudo bem. Eu não... é. Que é, é que ali que veio o sabre de luz, meu. Atenção, é, eu acredito, é. claro, sim. O precursor, né? É. Você liga muito em Oscar, assim? Você gosta de Ah, ver? eu gosto. Tá meio caído não já era conv... esse premiações Não estão mais conversando. Não tão gente. conversando mais com as pessoas, né, meu? Acho que a galera já. A credibilidade Pô, da meu... coisa já. Já e... foi pro espaço um pouco. Né? É, e não conversa mais com as pessoas, Isso que é o foda, né? É, eu acho que é uma instituição. Se o pig, né? meu. Puta filme, o pig. Piga, Não tá no Oscar. É, né? do Nicolas Cage. Né? Cage. É. Então, a tem galera. Tem várias coisas que. Porque parece que você tem que fazer uma politicagem nos bastidores, é. muito chato. Aí sabe. tem aquele filme lá do. Agora, de Steven Spielberg, que tipo. Qual é o deles? Esse? O do Amor, Sublime Amor, lá. Uh, Spielberg já perdeu um pouco a mão. Então, é um é... filme muito bem feito, mas tipo, uma temática que. Sabe. Também é uma coisa meio do, né? Tipo, ele, ele é precursor de todos os meios musicais, assim. Hum. Uma, tem umas músicas legais. Mas o um filme não... que, sabe? Sim. Fala, para cá esse filme, uhum. sabe? Você não, não tem você vontade tem. de embarcar, né? Tentar... Ir no cinema? Não. Fazer filmes mesmo, sei lá. Acho muito complicado. tem muita preguiça. Cinema, você demora. É muito demorado, né? Fazer ah, filme é chato demais, cara. É muito chato. Ah, vamos dizer, você bolar a história, você não precisa. Você participa da produção e tal. Você não é, é o cara que tá organizando ah, tudo. Ah, não. Eu massivo. escrevi um filme dá para as pessoas, eu faria. É, tem essa vontade, essa pira. Ah, tem. Um dia se alguém quiser, eu faço. Eu queria dizer. muito fazer um filme do, do meu boneco, do boneco Josi. Ele é legal, um personagem muito legal. Poderia ser um, uma espécie de. Pinóquio com. É. Mas com o um quê de borate? Eu tenho uma história. O um quê de burache, é, assim. Meus personagens têm todos uma ligação, assim. É, eles têm, eles são bem interligados um no outro. Na minha construção deles, né? Uhum. Que eu imaginei, né? Eu imaginei que o, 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 o Indiana Jones era um índio de uma tribo criança que foi devastado por um demônio enorme. E aí o pajé da tribo falou para ele. Toma muita água e assopra sopra esse apito na beira do rio. Que isso é problema? Você vai ser o único a ser salvo, né? Antes ele morrer pelo demôniozão lá. Aí ele toma muita água, só o apito aparece o duendão maravilha na frente dele, desse menino. E fala: "Qual que é o seu sonho?" Ele fala: "Eu quero me livrar desses monstros, desses fantasmas que me atormentam", né? Aí ele fala: "Para você se livrar dos fantasmas, você precisa ser gente, viver como gente, sentir as pessoas", né? Aí quando ele Vira pra trás, ele é um menino negro, pequenininho, assim. E ele acaba de frente pro cinema no filme do, do Indiana Jones. Aí, com 20 <laughs> anos, um dia ele sai, ele acorda de manhã, ele é branco do olho azul. Aí, ele vai morar na Austrália. E lá na Austrália, ele... Com, o é eu, meu tio e o Nitor Hink, ele vai morar na Austrália, né? Aí, quando ele tá voltando da Austrália pro Brasil depois de muitos anos, já velho, ele vira japonês aqui. O senhorzinho japonês que é a dor de aranha, né? Por isso que o boneco já via lá, você caiu na minha teia, né? Uhum. E, no caso, esse demôniozão, né? O, ele fala assim, esse demônio me atormenta, me atormenta. Aí um dia o, o duende vai lá e aprisiona esse demôniozão num boneco. Porque é isso, né? Os demônios só te atormentam enquanto eles são na sua cabeça. Quando eles viram matéria, eles perdem a força. Por isso que o boneco Josia é tão maligno, mas não faz nada, né? Porque ele é uma matéria, ele é um objeto, né? E quando você vira objeto, você perde sua força em relação às pessoas, você vira uma cadeira, né? Uhum. E aí, quando ele volta ao japonês, quando ele tá morrendo, o duende aparece de novo pra ele, já bem velhinho, e fala assim: é, E aí, meu? O que, que você quer agora? Ele falou: Não, não quero mais nada, já virei gente, estou pronto pra ser índio. Aí ele volta como <laughs> o índio Ana Jones. <laughs> Olha, Legal, bacana, né? É bem bacana, é bacana e profundo, né? Bonito, assim, né? né? É o cara passa por várias, né? É, vive como gente, vive vários de várias, várias de gente, de diferente, pessoas é. diferentes. E quando ele vê, depois que ele já teve a vivência, as experiências, ele fala: agora estou pronto para ser índio, né? Olha. Dizem que sou índio por eu ser índio, mas índio é índio. É, muito bom, cara. Tipo, última tentação é. de Cristo, hein? Verdade, né? <laughs> e aí, Grande. ele tá pronto pra imortalidade, pra é. conhecer as pessoas, pra viajar, pra ser louco, pra ser legal, pra ser humano, né? Muito Demace, demais, demais. Legal. E como é que você cria a parada? Você, você senta e aí cria, você escreve. Eu sou muito por demanda. Olha, preciso agora que você faça um texto pra essa galinha da Angola sapatear aqui. Aí eu sento e crio. Não sou uma pessoa que fica muito raciocinando, não. Mas o seu stand-up, como é que você cria a sua rotina de humor lá? Você fala, vou abrir com isso, aí depois eu vou para isso. Ou você anota. O pessoal sempre falou que eu sou um músico devagar. Eu pego um texto, eu trabalho ele durante anos. Hum. Então, o mesmo texto que às vezes eu fazia muitos anos atrás, hoje ele já mudou, porque eu vou meio que Sim. moldando ele. E é aquilo, né? Você me falou uma coisa, eu achei muito engraçado. Nós vivemos um momento muito engraçado, eu tento jogar isso pro meu show, pra minha vivência, né? Você mas tem. sempre com uma coisa muito lúdica. Eu não sou um escravo da realidade, não. Tem humorista que precisa viver a coisa para falar dela. Se ele não for assaltado, ele não consegue falar de assalto. Eu, pelo contrário, eu vou para a Lua, para Marte, né? É, não é o lugar de fala dele. Né? É, não é o lugar de fala. É lugar... <laughs> não é o lugar de fala. Imagina, meu mal lugar mal. de fala é o mundo, meu. É, eu tô, estou no meu lugar de fala, o planeta Terra. Quando eu for para Marte, talvez lá eles possam Tá sentindo, É Doutor Pedrinho. Pedrinho. Doutor Gnaga. <laughs> Vamos nessa aqui que tem bastante e a gente precisa acabar esse programa hoje ainda, Verdade, né? meu. <laughs> já deve estar no Uber R$90. Pois é. Vê é, tá que agora tá acho que diminuiu? Não ser horário de rush, acho que vai mais barato. Ah, tá beleza. Ó, não, não, mandou 3.46 e não perguntou nada. É, a hora da maconha é no Brasil. <laughs> é, agora é. Ó. Yuki Haknen, era... tava sumido ele, mandou 5 reais e fala assim... Au, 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 au. Aí só dá au, debilóide, só au, dá debilóide. Lambe a canela do Igor. <laughs> vezes... a... <laughs> Grande interpretação, Pedrinho. É, o... Aí TikTok, -tik -tik -tik. toma aqui, 20 milhões de... <risos> eu <risos> -tik -tik -tik. adoro <laughs> essas histórias do TikTok, meu. -tik, Olha... E você, vez você me humilhou aqui, você jogou coco em mim, agora eu sou um de sucesso, sou um empresário. Estamos aqui 20 bilhões de dólares. <laughs> desculpa, Piedra, desculpa, oh. O Sushi de Tigre Bem. fala mandou 12 reais. Ele fala assim: ó, Qual sauna o Iguinho gosta de frequentar? <laughs> e fala do seu amor pelo centro de São Paulo. Olha, eu odeio o centro de São Paulo, você gosta? Porque desde que eu nasci lá, né? Qual parte? Eu nasci o... no Glicério, na Baixada do Glicério. Você odeia lá? Nossa, eu não gosto de ficar indo lá, não. Mas lá é a Cracolândia mesmo, Não, não, não lá é onde tem o. É, é. O minhoca é lá. É o não. minhoca e tal. E não é tem a Cracolândia. muito assalto lá agora, né, meu? Eu, não, eu detesto essa situação de insegurança, me sentir inseguro, é, sabe? Foda, né? Ficar assim, sabe? não gosto. E lá eu sinto assim desde pequeno. Então me dá esse gatilho da infância. Então, qualquer hora eu vive um trombadinho, dá uma voadora em mim. Então, assim, foi muito ah, Minha mãe uma vez tomou uma paulada na cabeça, Puta grávida. Minha, <laughs> ela ficou espertinha pra vida. Que <laughs> oh, cara. Ela foi sair do carro, tão e ele nem roubou ela. falou: mãe! Caralho, <laughs> Caralho, esse é, é. é um os piores loucos, né? É. E o centro tá muito assim, né, meu? Sua sauna favorita não é no centro, então. Eu nunca fui numa sauna. Será que alguém podia me convidar pra ir numa sauna? Meu sonho é ir numa sauna. Também... Primeiro que eu passo um pouco mal em sauna, né? Eu já fui assim lá do prédio, né? É, você se sente mal? Às vezes. Porque eu acho que minha pressão cai em sauna, Às as, vezes. As, as eu Poucas muito vezes tempo, que eu fui, eu, eu, fico... eu... <laughs> faltou meio... o ar e tal. Eu tenho medo de meio que sofrer um choque térmico às vezes. Sim. Sabe? De eu sair tá muito quente, ver um ar é. frio e eu meio que ter um troço e morrer. Mas o meu sonho é ir nessa sauna de putaria, que dizem que é muito divertido, né? Hum. Imagina se encontra lá um grande CEO De toalha é. Sensacional, né, meu eu Tem, uma, nessa, tem umas que o Mas Tem seria. umas que o pessoal vai para dar banho nos velhos, você já viu? Não vê, vi, cara que é uma, uma vez eu vi um Otávio Mesquita fez uma matéria numa que o pessoal pega aquela salmoura Aqueles, aqueles negócio <laughs> Com sal e folha e bate nas costas Dos velhos assim, pra fazer massagem Daqueles idosos Meu sonho aí no negócio Parece desse, ser é muito divertido legal. No é. Japão tem muito. em casa né? de swing também, eu queria ir um dia. Aqui eu nunca que fui, Também, também. É muito legal. Mas eu acho que sei lá, né? Eu queria ir na casa de cinco e eu falar assim, o que tá acontecendo aqui? <risos> <risos> Sabe, tem aquelas <laughs> salas grupal, eu queria entrar assim, abrir a porta e falar assim, que preserpada é esta? tem que fazer esse VT um dia, né? Nossa, cara. É um evento, urgente! Velho. Que é essa rola nesse buraco aqui? <risos> <risos> é, eu não queria, não queria. Eu nunca fui, mas iria até de curiosidade para ver como é que, como é que é. também, é, que vi. Vi. Experiência. Ah, é. Vamos juntos, cara. Tem é, que você é. sempre Pode gravar ser. um Benhur ao vivo do... na sauna. Na casa Na época que quando era da Pavenada, eu, eu meio que ligava, liguei para vários perguntando como é que era para entrar e tal. Aí algumas falavam, olha, aparece aí na frente. Bem, eu falava, é que... eu tô solto, não tem ninguém. <laughs> Dá para ir sozinho. Aí fala, ah, aparece aí na frente, a gente olha pra tua cara, talvez você entre, vai. Você não ia, né? Ficar na frente da casa de swing, esperando pra entrar. Só assim, é então, só isso. Ia ser ótimo, né, Pedro? Então, eu só pesquisei, mas não levei pra frente. Ô, pedi tem mais perguntas polêmicas? Temos, temos mais perguntas. E, quer, quer ir pra polêmica? Ah, tem polêmica? Vou pular aqui. Uma. Não, não é tão polêmica assim, é mais aqui, ó. É, ó, o Thiago... Não era eu fazendo aquele clareamento, anal. Ah, não, não. não. <laughs> é que o Thiago Você Bezerra mandou e 10,90 e fala assim: ó. kkkkk, Bento e Yuri não sacaram o golpe do Pix. Golpe do Pix? Não tem não. golpe nenhum. Não. Que golpe, o quê, menino? Sai lá! <laughs> eu não dou golpe aqui, é tudo de verdade, gente. Oh. Boa, ah. Eguinha. que Paula mandou 5. Cinco... E fala assim, Obrigasta. eu e meu chefe Toninho argentino somos fãs do Igor e eu Obrigado, contribuí Toninho. para o Macaquinho o Bariloche ah. e agora o Rato Afonso. Grande ah. abraço, Igor. Obrigado. Viu, Benignos? 11964520958 você pode ajudar. O cara da pergunta falou que o Igor <laughs> mentiu pra gente aí, cara, desse pix do macaco. Eu não minto, eu não minto. Eu sou o último sincero. Eu cometo é... O Que é a pessoa mais desgraçada que essa que fala eu cometo Pulano tá cometendo sincericídio, hein? É. Ele adora ser um sincericídio. Ele cara. fala cada coisa. Ele fala mesmo, hein, gente? Gente, eu gosto dele porque ele fala, né? É. Fala o que ele tá pensando. Ele não é mudinho, ele, ele abre é. a boca ele pra falar. Ele não tem papas na língua mesmo. Ele fala, é. cara. Doa quem doa, Ele não tem medo. Ele não tem medo de perder nada. É. Não sei porque que eu tô falando isso, mas é chato. Né? É. Vai lá, doutor Pedrinho. Oh, o Celso Câmara mandou assim, Cão, e fala assim: Igor, meu ídolo. bah adorei a frase, um cara charlatão tipo Oxo. Perfeito, você é ser humano muito <laughs> especial. Vida longa por Saudade do Osho, eu amava ele. Mas eu gosto mais da Sheila. A Sheila moía castor, jogava no rio pra infectar o rio. Caramba, esse tá no Netflix do é, Osho, né? Se... Eu tava pra ver até. Muito legal. É um carintiano ele... que montou uma seita, né? Ele montou uma cidade pra ele, tinha avião e tal. Aí as, a comunidade se revoltou contra ele e quem comandava era uma mulher chamada Chila. Hoje ela é cuidadora de idosos. Ah. E ela fez a barbaridade lá com o povo lá. Ela fazia? Né? Ela fazia e o e... Osho... Não, porque o Osho ficou em silêncio, né? Ah, não, O Oxo não fez um volta de silêncio. Não... Ele ah. assim. <laughs> E ela dominava, né? Isso aqui. E ela fazia altas barbaridades. Era isso Tinha é, é metralhadora, é. não tinha um negócio assim? Esmet... Não, é tipo de ter passagem subterrânea, desvio de dinheiro. Eles tentaram envenenar a cidade, meu. Porque assim, era cidade contra a comunidade, né? Uhum. Aí eles tacavam fogo lá. Foi terrível, meu. Doideira, nem terminou como isso. Aí? Ah, aí terminou. Cara, dissolveu, ela, ela foi presa, eu acho, se não me engano. O oxo morreu? O oxo faleceu. E ela. e ainda ela gosta do oxo, ainda. Ela ainda tá morrendo castor é ainda? É tá. ver... a verdade é tão maior do que a. A situação, a ideia, o clima, a ideia é tão maior do que a verdade, né? Que a pessoa fica envenenada. Sim. E o limite do humor? Que é, né? ah, pergunta qual O limite. Eu não essa pergunta. Limite do humor. Eu sempre falo que é Santana do Parnaíba. Santana é o. É, o... é só até ali que o humor vai. Depois, Depois é só drama. Ó, Renata Vasconcelos, a Renatinha, mandou cinco reais. Show. E ela fala assim: Olá, seus lindos. Somente para elogiar vocês. Muito oh, gostosinho chan. ouvir as histórias. E Guinho é puro amor. Beijos no coração. Ai, que carinho. Beijo pra você. Fio. Ninguém mandando eu tomar no cu, é isso. Já não, tem não. gente. que a galera, né? gente boa. Gente Na maioria legal, é das né, vezes. meu? E sabe o que eu tava cortando, mudando totalmente de assunto? Desconto seu um negócio tão legal, você vê como o humor, ele é 10, né, meu? Eu gosto muito do humor porque ele é surpreendente. Teve esse negócio do Danilo, pô, do filme lá hum. e tal. Aí eu fui fazer uma piada no meu Instagram. Falando, fingindo que eu tava vendo televisão, assim. E falando ó, oh, pessoal... Não, Num... que absurdo, ministério público, pelo amor de Deus. Tira esse filme do ar para nossas crianças que estão sofrendo. Isso daqui vai fazer uma crianças Acabei de ver o nome do filme é Two Girls and a Cup. Que é duas garotas e um copo, né? Aí eu falei: vou pegar um. Vou pegar um. Vou, vou entrar no YouTube e vou procurar uma, ca... uma foto do, da capa do filme Two Girls and Cup, né? uh -huh. E aí eu tô lá procurando, eu vejo uma thumb de um menino, eu acho que eu juro, ele deve ter uns 12 anos de idade. Reagindo, vi Girls and Cup, veja a minha reação. Nossa, eu chorei de rir, porque nós estamos falando de proteger as crianças, mas a menina de 12. <laughs> tá vendo? Girls and Cup. Pois é, né? E cara? reagindo, falando, Não, realmente comer e... merda é uma coisa e... desagradável. E... e falar uma coisa importante. Uma coisa, uma coisa importante a ser dita pro Mário Frias, inclusive, que o Gros One Cup foi filmado no Brasil, hein? Hum. Verdade, né, meu? Verdade. É tá... nosso. Isso tá, ninguém tá rolando tira, aí. É, que é, é... é, é... é mesmo. A gente acha que a criança é uma coisa sem defesa. Tá vindo o Gros One Cup, hackeando o e-saúde. A gente fala, não, temos que proteger eu... As nossas crianças... Esse Sugão que né? foi lançado há quanto tempo? Sete anos? Pra eles é recente é. esse vídeo, né? É moderno, é moderno. Acho que tem mais, hein, é, mano? Então. Acho que é de 2000 e alguma coisa, 2005, 2008. É, é. Por Não, aí. Que eu falei, vou pegar um filme bem chocante, fazer a piada, aí quando eu fui ver, bem desse tema das problemas das crianças, o um menino assim... É. Se <laughs> esticte Eu falei, ó que desgraça. É, seu que... o problema é a classificação etária, troca a classificação é, e acabou, é. pronto. Qual é o problema, né? precisa desses é. escândalos todos, né, ridículos. Gente! E um cara que tava mais indignado, tô enganado, eu, eu tô enganado, ele tinha uns piores, uh, no, é, YouTube, né? no, os piores vídeos no YouTube, pior, Piores declarações nas é, né? tá? É, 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 sabe? é, é saco, viu? É, é. E, e rolou várias discussões, né? As pessoas é, foram se aprofundar mas Nossa! É, isso é uma coisa ruim e tal, mas é, é sempre a gente lembrar: tipo, da li, a liberdade intelectual é uma coisa muito importante, até para a construção da, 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 sua, da sua formação, mesmo. Você saber o que é bom, legal, ruim. Se você pega a história do mundo, qualquer tipo de censura não mudou. Não, piorou. A, a relação da, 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 situação, do, da situação que está sendo censurada. Né? Sim, piorou, Se piorou você fala você, não coma canecas. Isso não extinga caneca. É. Isso, que eu, isso é historicamente, desde a história da civilização. Se você proíbe o negócio, não quer dizer que ele vai acabar. ridículo. Né? E aí isso tem é... que ter filme como só filme bonzinho, onde todo mundo é bonzinho, só faz coisa boa. É, só o paraíso dá lição de moral. Jeová! É, só só todo mundo se veste. Braçando né? coala e tudo. Se... <laughs> <laughs> só dá pra fazer esse tipo de filme hoje em dia. Caramba, e que... é engraçado, por exemplo, nesse caso da pedofilia, né? É, a gente hoje, no século XXI, a gente sabe como combate o um abuso sexual. A gente sabe qual que é a fórmula de combater ele. Que é com psicoterapia da, da, desde a escola até a fase adulta, desde a hora que você trabalha. Educação nas escolas e cultura, né? E logo que eles querem banir pra prevenir a pedofilia é a cultura, né? A arte, é. acesso às coisas. Se as pessoas não verem isso, como é, é. que elas vão saber que existe? Que... Ou como é que é desse jeito? Por né? é isso, isso mas né? Tipo... Você ter essa noção de que, tipo, você banindo isso, você tá também atrapalhando na a evolução na, da né, na, no, no fim daquilo. Sim. né? Se você quer combater, você está usando do, da forma de combater pra se vanglarear com uma coisa que está prevenindo, né? Ele não, não mas tá é cíclico, né? né? Mas isso é tão cíclico, né? Mas isso é tão cíclico, é sempre aquilo, um... né? Sempre que você tiver uma dúvida de que se, se você está fazendo uma coisa certa, veja historicamente qual é a forma de combate que é usada para isso e se o, que, o argumento que estão usando está sendo usado para te manipular. Porque eu acho que, realmente, quem está querendo usar isso de forma institucional e burocrática é que está debochando da sua dor, né? de verdade. Sim. Porque tá usando daquilo como uma forma de te manipular, né? Isso, é. Que, é, isso que é duro, né? É. Sim. É, verdade, Deus me cara. livre, ó. É. Falou, nossas crianças, você corre. É, Eu já sabe. Gente, isso aqui é pelas nossas crianças. Se não for um bambolê, um parquinho, você corre. Ó, é. <laughs> estamos aqui construindo esse prédio de 12 anos pelas nossas crianças. É. Eu também, é, <laughs> ó oh, estamos aqui com esse tanque de guerra pelas nossas crianças. É, isso. Para proteger as nossas crianças é. da guerra que elas podem sofrer. <laughs> mentira, né? Mentira, que óbvio. É. é verdade. Um monte de criança aí. Porra, parece que a gente sair aqui na rua e ver 300 mil aqui morrendo de fome, né? vivendo, um bebê o cara carregando, para tristaça. Aí vem com essa de querer proteger as nossas crianças. não Tem um tempo, né? Óbvio que isso é mentira. Um monte de gente burra comentando, é. é... Isso não é assunto pra se tratar em filme desse O que, que, que você tá falando, é, cara? É. Que assunto é pra tratar em filme? De que jeito você é um. E as nossas crianças nem assistem mais filmes, só assistem é. videogame. É, ninguém nem tá vendo esses <laughs> <as risos> filmes, sabe? É verdade. Nossa, crianças tão Ó, nossas crianças estão nem um, aí. Estão nossas crianças? É, As Jog, duas últimas. Jogando jogando Minecraft. Minecraft. Tá bom, Pedrinho. É. Ó. Yuri F.A. mandou um cão e fala assim: Lindos. Iguinho, conta uma história rápida de um caos engraçado, tipo do anão embaixo da mesa roubando comida. Beijos. Olha, uma vez uma centopeia falou pra mãe: Ô oh mãe, por que eu tenho tantas pernas? Ela falou: Eu não sou a sua mãe. <risos> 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 Olha, mãe o último. <laughs> O último é o Emanuel Jos. Johan é. mandou cincão e fala assim: Igor, você conhece o Lil Vinicim? O que é. acha do Mordelho? O Benhor com ele foi muito bom. Quem é que foi esse moço? O <laughs> <Esse risos> Lil Vinicim é Ai, um que cara que da internet, faz uns rap engraçados. Ele é gênio. Ele é, ele é massa meu. Amigo é do legal, Magalzão, é. assim, do, do, da galera dele. Amigo de Magal. Faz, é. aque, faz aquele brochado <laughs> sinistras com o Magal, sabe? Aquele podcast do Magal. O Moral tem podcast? É, todo mundo tem. Todo mundo tem, né? Senão cê, não é cê, gente. Se você tem. O meu é, mas eu não entrevisto ninguém. Chama entrevista é. fixa porque eu entrevisto duas pessoas só. É. Todo dia, mesmas pessoas. Quem que é? Que é o Fábio Moreno e o Thomas Kennedy. Eu só entrevisto eles dois, desde o primeiro programa <laughs> até o último, <laughs> em breve. Entrevista fixa. Todo Demais. dia eu entrevo entrevistando duas fácil, pessoas. Melhor, né? melhor. Eu é, não tenho problema de convidado, estão sempre lá. É. A Boa. gente gosta também aqui de conversar é. entre a gente é. também. tem é. é tem que entrevistar um dia o Yuri. A gente faz, a gente, a gente faz é. pick show toda semana, que é só é. eu e ele. É que gente... se é o que o povo ama, né, cara? É, sempre a gente conversa, né, igual vocês, né, provavelmente. É, é. a gente só comentando o filme é. que a gente é. viu essa semana e tal. Mais ou menos esse Nossa, esquema. eu saio sempre com uma lista boa, eles saem com uma lista boa, é muito legal isso aí. E as pessoas estão lá por meros ouvintes, não estão fazendo nada para as pessoas, estão fazendo pra mim. É que as pessoas vão pra puta que pariu. Show. Essa é a mensagem, né, Fitor? Essa é a mensagem. Iguinho, oh, muito obrigado, cara. Sei, sei que a gente demorou. Demorou muito, né, que horas são? Mas Ixi, você veio, também demorou pra vir. Perdi a novela. <laughs> obrigado, obrigado, cara. obrigado, Igor. Obrigado. Eu, é amigo, viu? Foi um prazer, você, viu? Agora são melhores amigos. Poxa, entendeu? que bom. Eu gosto de você de graça mesmo. Que alegria. Viu? Obrigado pelo convite. Poxa, ah, é obrigado só... a você, pô. Lembrando, hoje eu tô com a cueca da Insider, é muito boa também, que eu falei que eu ia usar. Show. Eu, que tá veio legal. várias cuecas. Você já usou a cueca? Você... você não usa a cueca? Uso sim, mas <laughs> hoje eu tô com a minha normal. O tá Igor, bem. não sei, talvez o Igor ganhou uma cueca. Será que eu tô com o Insider? Eu tenho... Ah, hoje eu não vim com não. Insider. Ah. ah, eu uso sempre a minha Insider. É, é boa? Eu acho é. que dentro do, do pacotinho dele aí, acho que tem uma cueca e ah. uma camiseta. Se quiser abrir Show. pra ver aí, já se pra Se quiser garantir. vestir já também, tá, um do, do, do lado... lado. É verdade, verdade. é errado. Eu falei me dá. Aí. Será que vai ter, gente? Ai, momento de emoção. Ai, meu Deus. O que, que é isso? Oh. Aquela parte do. do minha cara. É, é, realizando um sonho do Google sonhar. Mais um sonho impossível. É, não esquece Legar de lá. Quando é fácil ceder. Hein? Olha, eu só o oh. Benhur, Ur e aí você vai ter 12% de desconto Obrigado. lá. Né? Compram, eu acho lá. que não tem cueca. Hã? Ah, não é cueca? Uma camiseta Uma só? Uma camisa? Acho que tem cueca. Tem é cueca. É, ah, cueque! É. É. Obrigado, Quer colocar aí, pro pessoal né? ver? Ah, hoje eu... <laughs> Eu só, só uso roupa que eu, depois que eu lavo. É, ah. Eu tenho tique ah, nervoso. Eu preciso lavar. Né? É, às vezes é. eu já saio da loja com ela. Foda-se energia. Eu, eu não vou é mais fazer isso, então, é. porque eu tô ligado nesse negócio de energia. É. Eu vou lavar essa você porcaria. Lá, vamos então. colocar esse durex. no, O Bento colocou real, literalmente um durex no umbigo. Daí a Jéssica falou, cara, você não pode colocar um durex. Aí colocou uma fita é, diferente. Uma, né? Para e eu é. lavo, olha é que tique nervoso. Eu lavo a roupa com sal. Pra tirar um toda sal? a energia. É mesmo? Negativo é mania, né? Sal grosso? Não, sal normal. Normal? Mas dentro da máquina de lavar é. ou na mão? Na máquina de lavar. Você bota sal na máquina? Não, eu deixo ela de molho no saco com sal, tira e. E lá. lava. É. Então, olha. Então talvez eu isso. Quer dar um, um recado final, Iguinha? Olha, me sigam nas redes sociais, né? Arroba Igorzismo. E também 11964520958 para ajudar o macaquinho brilhão. Acho que tá precisando muito. Vamos ver seja uma verdade, talvez não. Eu é acho que não. é, é um verdade. macaco, é. Já, as pessoas já. Tá não, o pessoal Pegou é ele. É desgra... não, não. Vamos ajudar. Ó, tem muita inveja. Você acredita nas pessoas ainda depois de tudo nas falamos, você... Yuri? Você <laughs> tá com especial, Iguinha? Eu tô com o meu solo, é. né? E viajando no Brasil. Então é? lá no meu Instagram tem a agenda certinha, pra quem quiser. É aquele que eu fui ver? Ah, não sei se foi. Do... Ver. Que tinha umas eu nuvens. canto. Eu canto. Tinha umas nuvens. Esse daí é meu solo de 10 anos. Foi meu especial de 10 anos. Pô, foi, demais. foi legal, você gostou aí? Legal. Não vai lançar isso aí? Ou... Preciso, né? Um dia, Netflix, quem sabe. Cadê o pessoal da, da, da... Cadê os streamings? Foi né? muito bom mesmo. Parabéns. Cara. Obrigado. Aí nesse outro é. eu faço stand-up mesmo. Grandes textos, benignismo. Tô no Shopping Morumbi. Essa temporada já esgotou, mas eh, eu acho que talvez nós renove para mês que vem. Fica ligadinho lá no meu Instagram. Show. Ah, vamos ver o Iguinho que é sempre e ótimo. E segunda-feira eu tô lá no Ratinho, 10 ou Mil. Tá Se você quiser beleza. ir lá para mostrar seu talento, eu te ponho lá. Hein. Boa. E começou a venda do ingresso do próximo show do Ben Yur também, tá aqui do lado. O Tony colocou. Vocês fazem o que nesse show? A gente tá, a gente tá experimentando algumas Humor, coisas. Boa, né? Humor. Muita brincadeira! <laughs> o, o, próximo, o próximo é com o Marco Antônio e com o Bruno e o Shizaki, que são doutores em música e fizeram episódios que a gente, foi bem legais. E a gente vai fazer bem musical esse show. Assim, Nossa, Cantar é várias músicas que a gente já fez aqui no Ben Uri A gente vai hum. cantar nesse show aí. Você já fez com o Serra, já fez com o Gui Santana, já fez com o Ben Ludmer, já fez com uma galera. Falta você, né? Não. Agora que eu descobri o caminho, você me aguarde, hein? <laughs> o oh, Ben, você me aguarda, viu? Que eu não, vou vir com obrigado. tudo. Obrigado, irmão. Obrigado por ter vindo aí, Guinho. Obrigado, obrigado. Boa noite, pessoal. Muito obrigado aí para todo mundo que assistiu. É isso aí, galera. Acabou. Vamos para casa, pessoal. Ó, <laughs> oh, pessoal, tchau. Versão Brasileira Mamão Opa, eu não vi você aí amigo Eu tava aqui relaxando, encontrando a paz eterna No retiro da juventude ben Urex. Sim, eu estava fazendo uma meditação com reza que ajuda você a ficar cada vez mais jovem. Três transfusões de sangue diárias, esfriamento escrotal, nada disso traz tantos benefícios quanto o ben Urex. Assine. Quer ficar jovem como eu? Sim, vem aqui e um dia você pode estar fazendo essa oração aqui nesse retiro pacífico. Ben Urex. Ben Urex. E assim atingindo a juventude é eterna e atenção! Não tem nada a ver com adrenocromo, viu? Vem! Assina, vem com a gente. Vem pro bem Rex. É jovem para sempre. Jovem para sempre? Jovem para sempre. Jovem pra sempre. Sem adrenocromo. Shabala, Entre em harmonia com você e com Deus Moloch.